Boa noite, mitológicos e mitológicas do Brasil e do mundo. Sejam bem-vindos a mais um episódio do Como Podcast, seu podcast de esporte eletrônico. Estamos de volta aqui após esta final maravilhosa lá no Rio de Janeiro. A Caju também estava no Rio de Janeiro e já que é. falei o nome dela aqui, nós temos hoje nesta noite maravilhosa. Essa semana tá muito foda, moleque, porque temos duas perfeitas mitológicas aqui. Tem hoje ela, a Caju, amanhã nive, Mas boa noite, Caju. Ai, boa noite, senhores. Salve todo mundo aí de casa. Tamo aí. Vamos dar essa resenhada aqui com a senhorita Caju, ela que estreou aqui um programa há pouco tempo, mas já tá regaçando aço. Aí já tamo regaçava como. antes, né? Porra, tão como. Por, é que quando eu comecei, era outra coisa, era outra coisa né? É que não tinha nada coisa. na internet assim, igualzinho. Ainda Sim. mais ninguém. Porra, pois nada, era. Porra, Agora mesmo. Tá aí, tô, pss, estourando <laughs> o formato, mas a menina já voltou regaçando e. Pô. Boa noite, senhor Felipe Preto. Boa noite, boa noite, Caju. Vale, tá boa noite, chefe. Estourou. Você mandou muito nessa final, cara. Obrigado, eu achei que você tava com saudade do rolê. Pra caralho, pra caralho. Caralho, nossa. todo mundo, acho que todo mundo falou. E, ó, só falar aqui, vocês que assistem, assistiram a gente aqui, quando eu tava nessa posição, a gente acertou o, o resultado final, tá? Beijo. Também acertei. O dos castes, gabaritei. Acho que só eu gabaritei, não teve mais um. Gabaritou também. 3-1, a gente cravou aqui os três juntos. Eu, John. Vocês fazem alguma aposta, assim? Não, é que semana passada a gente fez um warm-up pra final. Eu tava lá no Rio e eles Como... fizeram um warm-up. O Shepão não ia estar, eu falei, não, eu assumo, eu apresento. Aí tem o Joe que eu chamo um Joe Ray. Uhum. Fala, vamos falar, tipo, o que, que as pessoas podem esperar, qual é que é. E demos tipo assim, se, ah, você é torcedor da Penha, você é torcedor do Flamengo. Por que, que você tem que assistir? Pra quem você pode torcer os motivos? Isso é bem louco. E de final pra dar uma palpitada, né? Dá aquela uhum. canelada e deu certo. Vocês acham que era muito óbvio essa final? Cara, não. Pra mim, tava muito aberta. Muito, uhum. para mim, assim, tava muito, muito, muito aberta. Mas, cara, eu apostei na Red, por, basicamente por causa de cabeça. Tá ligado? Eu tinha dúvidas uhum. se o pessoal da Rensga ia conseguir performar o que eles performam no stage. E não deu outra, pô. Pra mim, a final foi só cabeça. Você a primeira vez que eles foram no presencial, né? Sim. Ah, tem isso aí, viu? Só o Titã tinha jogado no final presencial. Os de outros todo mundo? de todo mundo. O Jojo tinha jogado na final, só que foi online. Uhum. Foi o Flamengo 2020, o uhum. primeiro split. Online é outra pegada. Online é outra né? coisa. Hum. Né? Ainda, era ao vivo, naquele cenáriozão foda, tá é. ligado? Ou, porra, vaga pra mundial, pressão do caralho. Aí mesmo, eu falei, acho que vai dar uma pegada. Hum. Mas assim, tu não te dá tá um pouquinho do que tem no BRTT, hum. de, de dar uma liderada assim? Sim. Eu, assim, é, eu acho que se fosse é. só ele no time, eu acho que ele já, tipo assim, com é a maioria geral. Ele Por e o, o apesar de parecer, não, mas o Greve, que é o menino que entrou nas quartas de finais agora, o próprio Titan falou que o Greve liderava muito junto com a Aegis. E uhum. né, que ninguém esperava isso, que os moleques são os mais novinhos de todos, os mais. Tem que lá. Acho que tem 18, 19, cara. Ah, babies! Be ah. E a história dos dois são muito louca, eles são melhores é. amigos, assim, eles jogam desde ser, sempre, hein? pois é. E o, a, e o Greve era banco, da é. Red, entrou nas quartas, macetou. Semi, macetou. Final, macetou. O menino tá, tipo, chegou. Estourado! regaçando, Não. regaçando. Bravo, bravo E quando eles ganharam, os dois se abraçaram e começaram a chorar. E tipo, a gente conseguiu, pô, imagine, a gente conseguiu. Junta ainda. Sim, porra. Imagina, pô, ia ser igual o meu gilete se fosse contra. <laughs> tipo, era o que aconteceu, porque eles tinham um grande amigo do outro lado, que era o trigo. Oh, Os três jogavam juntos, no. sempre jogaram juntos. Só que dozinho, Eles mas... jogaram na Red Academy, uhum. subiram a Red Academy pro circuitão. E aí depois o Trigo separou. separou. E eles três são Ai, muito amigos. Ai, que dó. Dá daquela bad, né? Tipo, ah, quero comemorar. Tadinho dele ali. Eles, a gente fez um VT com os três antes. Uhum. E aí os três falaram, porra, a gente nunca imaginou que ia chegar na final juntos. E a gente vai ficar muito feliz de ganhar. Mas também muito feliz se o outro ganhar. Foi mó uhum. fofo LOL. Ah, que fofo. A nova geração do LOL, né? <laughs> pois eu tô é, por fora, velho. Eu, eu sumi... Tem dois anos, né? Do sim, cenário assim. Sim. Dois anos. Tô por foraça, Sem nada. Não, de jogo, Sim, é aquilo. Realmente. Agora a sua, sua vibe é comunicação, é outra pegada. É, não, mas assim, influenciadores de LoL por fora. É eu... mesmo? Pô, o próprio Muka do LoL, foi lá no Sim. meu... Muka do LoL, Ele foi no meu programa, essa Última Sexta, assim, eu falei, eu falei, é true, mano, não... Não manjava nada do Muca? Não, eu tinha noção que o shot dele era tóxico, assim, de <laughs> Sim, deslodar... Pênis, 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 pênis. Né? Aí, quando eu falei, vai ter que ser ele, todo mundo falou, tenho certeza, vai dar merda, não sei o quê, todo mundo com medo. Só que eu, alguém... eu achei bold o movimento seu. Então, mano, assim, o que chegou pra mim é que eu tenho contatos. Eu uhum. tinha um contato que falou, ou oh, já dei rolê com ele, ele é muito suave, velho. Ele não é aquilo, é personagem. eu hum. boto muita fé em personagem, porque eu também fazia o personagem. Tá ligado? E aí eu falei, tipo, é isso, eu vou botar fé do que me falaram, eu chamei, ele super topou. E aí, na hora, eu fiquei um pouquinho com medo, assim... Que ao vivo é aquilo, Come né? Começaram a falar, ele é tímido. Eu falei, fudeu. Ih, ou fudeu. vai dar alguma merda, ou, ou o chat dele vai se virar tudo contra mim, não sei. Aí eu falei... É, foi suave. Foi muito suave. Sim. Ele é muito suave, muito tranquilo. Até o Greninja, que eu fiquei sabendo antes que ele ia... Aí eu fiquei meio, tipo... Será que ele também fala muito, né? Fala muito também. Mas é mais suave ainda, mano. É mesmo? Pô, a galera é muito suave. Chocadaça que café Personagens em vida real, Personagem, né? Personagem em vida real, mano. Muito. Depois levei eles pra gente não, não parecer comer né? Tipo, pô, uh -huh. alimentar os crianças. <laughs> muito tranquilinhos assim. Porque vai que ficaram tranquilinhos na frente da câmera. Sim. No rolê também tranquilinhos, tudo tranquilo. Caralho, que Todo loucura sabe. isso. Pô, né? galera, sabia. Vocês que estão olhando aí, falaram: ah, já começou o papo aqui, aquilo? A gente se conhece muito tempo aí, vai dando Ai, aquela resenhada. Queira, é. gente. Mas vou fazer aqui o nosso procedimento padrão de sempre. Você aí, como já sabe que tem canal de corte, embargo de 36. 6 horas, então faça os cálculos aí. Antes disso, você vai ser strikeado se postar. Além disso, agradecer também aqui os nossos queridos patrocinadores, pois é. Começar aqui com o pessoal da Moto Speed, marca de equipamentos gamer, aí meus amigos, que vocês podem encontrar de altíssima qualidade, não só equipamentos, mas também, como vocês podem ver, cadeiras por aqui. Então, periféricos, cadeiras, tudo e sempre de altíssima qualidade e muito custo-benefício. Vocês encontram mouse, teclado, headset, cadeira, mouse mousepad. Para qualquer tipo de gosto que você queira, desde o 60%, que é esse tecladinho menor, até o 100%, que é o que eu gosto, aquele bitelão que tem o um alfanumérico do lado. Você pode encontrar com fio, sem fio, no switcher que você quiser, meus amigos. O que você tiver atrás, a Motospeed tem para você. Tem um microfone topíssimo também que você pode pegar. É USB, é o único motivo, inclusive, que a gente já tá reclamando com ele de a gente não usar aqui, porque a gente usa XLR. Mas faz o um XLRzinho aí, na equipe da Motospeed, para vocês verem se a gente não usa. Mas vai lá então. Tem um site da Speed para você conhecer os produtos, mas se você quiser adquirir, você pode encontrar eles nos maiores e commerces do Brasil e também nas lojas físicas. Escolha o seu periférico, escolha a sua cadeira, escolha o seu equipamento, equipe-se e deixe-se surpreender por Moto Speed, porque meu amigo, o equipamento é top. Além disso, fala também da galera da NoPing, meus amigos. Pois é, caso você não conheça, NoPing é serviço que você assina para baixar o seu ping em mais de 800 jogos cadastrados. Você faz o seu FPS subir e o seu ping vai lá para baixo, inclusive você dribla IP block. Se você quiser jogar aquele MMOzinho lá da Coreia, do Japão, que você não pode jogar por aqui, com o NoPing você pode, vai lá, dribla, dá aquela jogada, aumenta o seu desempenho, seja no LoLzinho, seja em FPS, seja no Valorant. Assina aí o NoPing, você tem 7 dias de graça se você entrar aí no hot site do Com Podcast. O pessoal do, do Moderação vai colocar aí no site para vocês. Vocês acessam lá, testam o No ping por 7 dias e depois assina. Porque depois que você começa a jogar com o No ping, não tem como jogar sem. Porque aquilo você vai jogar lagado. E aí, meu amigo, um abraço, sua gameplay vai pro saco. Então assina o No Ping e já vai aí aumentando o nível de sua gameplay. Beleza? Além disso, se inscreve aqui no canal, se inscreve no canal de cortes também, porque a gente solta um bilhão de cortes por lá. Então vai ficando ligado. É, é corte e, a valer. Nossa, é muito, muito corte. Tem shorts saindo agora a também. Shorts, olha. Shorts, é. é, que é o microcorte agora, é menos de um minuto. Quer ver naquele negócio de story do e... YouTube, né? E... É. Obrigada. É. E além disso, também tem o nosso Discord como podcast. Você pode entrar aí no Discord, tem uns papos rolando, pode, tem sugestão de convidado, tem interatividade, então. Cola por lá. Além disso, claro, já ia esquecendo, você pode mandar sua pergunta pra Cajuzinho aqui. A gente faz de um a dois blocos de perguntas, dependendo da quantidade que vocês mandarem. É só vocês mandarem aqui no super chat do YouTube, manda aquele vintão aí que a gente vai fazer a leitura aqui. E também tem o PicPay, que está o QR Code aí na tela. Então, super chat, caso você esteja na Twitch e não tenha. Ou a opção de dar superchat no YouTube, você tem o QR Code do PicPay e é isso. Agora Bravo, sim. Brabo, manda umas perguntinhas é top. Eu respondo favor. tudo. Que é sem, sem censura. Vai lá atrás, ai mal. Qual que é o link mesmo que eu vou colocar no stories? Vou te mandar o link aqui. youtube.com barra Vou te mandar o link do episódio já, é melhor. Ah, braba, eu já vou direto. Pô, aqui é outro nível, né? Aqui pô. já é outro rolê, ó. Não, tá, outro tá, tá colar, cachorro. Mandei Uh, brabo. Enquanto isso, aproveita e já falou com a mãe do aí. Peraí. para pa, pa, ter amanhã te passa. Enquanto né? os meninos é, é, é. trabalham aqui, deixa eu falar com vocês, estão nos, já nos assistindo. Responde, dona Adriana. Mandaram umas mensagens aí pra gente. Falou, pô, que você colocou o combo da Caju bem na hora do, do podcast com o baiano. Eu falei, gente, Caju. Pau no cu do baiano. <laughs> <que> te... <laughs> Não era bem isso que eu ia pedir pra Caju. Eu falei, eu ia falar, desde quando tá marcado isso? Mano, tá então, muito tempo antes de eu fazer a minha estreia... Pois é... Que aí o Chap veio falar... É, aí Eu então. falei... Pô, eu acho que agora... Não tem tanta coisa pra falar... Depois... Vamos dar um é, pra... Então mas... é isso... A gente não concorre com ninguém... A gente, vê, na verdade, se inspira no, no, nos outros podcasts também... Então... Parem de criar fanfic maluca... Sim. E além disso... Menos baiano, seu meme... <laughs> e além disso também, galera... Como a Caju falou... Eu, quem faz a agenda do Combo sou eu... E assim... A gente fecha a agenda com o mês de antecedência. Por exemplo, Mais de setembro, mês. setembro inteiro já tá fechado. Já estou fechando a agenda de outubro. Então justamente. assim. Então, quando. Assim, tem vezes que a galera meio que se mobiliza a pedir um nome. A gente anota todos. Todos. Tem uma lista gigante de nome. E o que acontece? O chefe fica falando com a galera, porque tem que ser interessante pra pessoa também. Sim. Que nem a Caju. Às vezes você fala assim, pô, você quer ir. Cê... Mês que vem o cara fala, pô, tem como dar uma segurada? A Caju eu... e Nive foram esse exemplo. Eu... As duas eu... pediram pra depois. É, eu tô com um projetinho aí na mão, eu quero ir depois do projeto porque eu quero contar, falar sobre ele. Então é isso. A gente pega todo. continua indicando. É muito legal ver a participação de vocês. Tibia, eu sei que vocês querem Tibia. Eu sei que vocês querem card game. Tá tudo lá. A gente vai tentando encaixar tudo. A gente é, gosta de todos os jogos, a gente quer todos os cenários aqui. Continue combando com a gente, manda no nominho, é nós. Inclusive, o Baiano vai me ligar amanhã para marcar, o dia que ele vai voltar aqui, né? Já cobrei ele no Twitter, ele falou que ia me ligar amanhã pra, pra dar esse, <laughs> esse comeback. Tem o pessoal da Red, que eu já tô tentando agendar pra volta do Mundial, mas. Talvez role alguma coisinha aí, surpresinhas antes. Sur spoiler. surpresinhas né Já tem uma galera que, por exemplo, ó, que tá marcada muito mais para frente, a Taiga. A Taiga tá para novembro, porque a Taiga vai lançar uma parada, que eu não posso falar o que é, e ela só vem em novembro, quando ela lançar a parada. Então, assim, tem uma galera que já é tá música, agendada... que ela já falou que vai lançar então, Tem uma outra parada. Tem mais coisa. Hum, gente, olha aí a fofoca. É. Tá, tá assim, o povo tá trabalhando Sim, a valer. Gente. Então, tem uma galera que tá marcada para tipo, o Kami, O Kami vem. Mas o Came ele vem em final de outubro. Nem eu sabia dessa. É, o Came vem é. já, Kami. Quase, quase, engasguei aqui. Aquilo, como eu encontrei com o Kami lá no Rio de Janeiro, hum. eu já dei aquela cobrada, né? Aí Nossa. ele falou, Outubro eu vou. Eu não teve nem vergonha de falar, não respondi 55 mensagens. Eu falei, eu falei, você não me responde, mas agora você não tem como não me responder. Você não vai dar as costas pra mim e sair andando. Ele falou, não, foi por, por causa de vacina. Ele tomou essas que, acho que foi faz, que demora um bilhão de anos pra tomar a segunda dose. AstraZika, tipo a minha. É. Ainda mais agora que a gente tá sem dose, então é um caralho. Mas é. tem uma galera que já tá marcada pra meses à frente. Então, galera, relaxa. É isso. Tamo não junto. Não é treta, talvez seja. É. É. Pode entrar, Baiana. Agora, É, é. Trago, Imagina. Vou... Imagina. Mas vamos lá, Cajuzita Você, ah. como você falou aí você. Vamos começar por o um assunto mais recente wow. Mais recente de todos recente. Que é o mega, ultra, hiper shot da Caju ah. Para quem, é quem não conhece Você tinha o shot da Caju o Shot da Caju Que ainda o... tem, é é que eu sou meio assim, do marketing assim? mesmo, é meio como se fosse é eventos, assim. Por exemplo, o Shot da Caju é o programa editado no YouTube. Ah, ah tá. É, que eu faço aquela ediçãozinha e tudo e tal, assim, que é um pouquinho infantil, mas é engraçada <laughs> Ah, tudo bem. Aí ah, o Mega Shot é o evento ao vivo. Então, quando é ao vivo, é um Mega Shot. Quando eu passo pra edição no YouTube, eu já chamo de Shot da Caju. Então, quando ele vai pro YouTube, ele não é na íntegra, ele tem outro, ele é mais cortado, ele tem menos tempo? Como é que funciona ah, isso? a gente tira, tipo, os erros de. de ah, o microfone hum. tá quebrado, entendeu? A gente Entendi. tira essas coisinhas, a gente tira quando, sei lá, a gente. Ao vivo é difícil controlar o que fala. Sim. E ainda mais com bebida, então às vezes <laughs> solta um negocinho que assim, não, não que é errado ou que a gente não queria falar, mas é desnecessário. Uh -huh. <laughs> entendeu? Sim, tô ligado. Aí ah, a gente aproveita e corta tipo assim, ah, edifica a vida de alguém falar isso. Entendeu? Entendi. É, Você dá uma polida no negócio. isso, a gente dá uma polidinha, a gente às vezes, sei lá, que, infelizmente, a gente tem, eu tenho que pegar o celular e ver para onde eu estou indo no meu roteiro, entendeu? Tipo assim, não, não é. Igual um podcast que a gente vai conversando Sim. e é mais leve. É um programa em, em blocos, em jogos e tal. Tem os então, quadros, tudo é, certinho. É... Então tem que ter um roteiro. E aí, meio que assim, no ao vivo, eu vou lá, pego, como a ler, procurar. E aí a gente tira também, entendeu? Então, assim, a gente corta. A <laughs> gente dá uma polidinha, ia Vai Deixando mais vai mais é. fechadinho. Uhum. Ele fica com quantos por cento de tempo, mais ou menos assim? Se o shot teve, sei lá, duas horas. Eu tento sempre fazer duas horas de programa ao vivo, uhum. no máximo, assim. Eu acho que mais que isso, com bebida, no nível <laughs> que eu Do olho, e é Com tipo... o Magal? Entendeu? Mas uma Cara, o garota... Magal viu aqui ele não conseguia formular uma frase no final da apresentação. Mentira. Presença. Foi louco. Então, ele também bebe bastante. Mas todo mundo ali acaba bebendo tanto. E eu já tenho uma dicção ruim. Quando eu começo a beber, eu começo a enrolar demais. E aí fica ruim no ao vivo, tipo, não tem o que fazer. Se fosse gravado, até pô, demais. Porque aí não tem ninguém julgando o tempo todo. Mas no ao vivo é tanto julgamento ali. É foda. E a produção, e a equipe, aí, porra, duas horinhas já deu. Ninguém passou mal, porque meio que assim, para patrocinador, que ainda não tenho meio patrocínio... mas assim, para patrocinador é horrível se acontecer alguma coisa com bebida ao vivo, Sim. assim, entendeu? Sim. Se fosse gravado, até tipo dá para fazer na edição uma coisa que ficou engraçada, mas ao vivo fica muito pesado. pesada. Então, assim, o limite é duas horinhas. Duas horinhas, aí a gente edita, fica 40 minutos. Ah, então dá uma cortada bastante, boa. Bastante, bastante. Mas eu tô, assim, obedecendo o chat. A gente tá, eu moldo todo o programa. Uhum. Então o chat sempre reclama, tipo, ah, eu gostaria de um pouquinho mais bastidores. O primeiro episódio que foi editado foi muito cortado. Foi, tipo, realmente só pergunta do roteiro. Aí ah, eu já começo a falar pro meu editor, né? Que é o Pedrinho, dali, Pedro. É, o Pedrinho, bora botar um pouquinho mais de batidora, engraçadinho e tal. A gente botava antes, segue. Aí ah, hum. o chat fala: ah, a gente quer mais ainda. Aí o Pedrinho, próximo, mais ainda. Então ainda tô moldando, porque Sim. é muito novo. Daqui né? a pouco entra tá na íntegra. É. É, aí daqui a pouco tem duas horas de editado, <laughs> duas horas e daqui meia, a pouco, tá ligado? Vários, só, entendeu? Mas tá mais a câmera de segurança da rua. É. Como foi a entrada do convidado? Mas tá tranquilinho. Assim, eu gosto, eu, eu tenho um apego muito grande pelo, pelo que era o chat da Caju. Aham. Uhum. E eu não consigo abrir mão. que uh, Já me deram várias opções de, ah, faz de nesse formato, nesse esquema, divide em tal jeito. Hum. Só que eu acho que O uh, meu programa deu muito certo, porque era tipo editado desse jeito que está sendo. Tipo, Você seguiu o mesmo molde. É, eu falei, mano, eu não vou mexer no que deu bom. Isso deu bom, continua, entendeu? É, a única diferença é que agora vai ser ao vivo. Então, meio que o desafio foi o ao vivo e os cortes, que eu tô meio que sambando ali para descobrir como é que vão fazer os depois cortes. Bate um papo com o pessoal da. É, o presidente é. já que falou que vocês vão uns cortes é, aqui. Eu falei, nossa, é bom tô precisando. Aqui. Cara, meu, você vai ver, tipo, acaba o, o episódio, ah. eles montam uma sala de guerra e vira a madrugada já cortando tudo. Mentira. Amanhã já amanhece é assim, com 20 hum. cortes. Mas depois o ar... programa já fica ao vivo. Já, o conteúdo? já. Agora ah, já. já. A gente começou com não na verdade a gente começou com sim aí a gente parou para não voltava só no outro dia aí agora a gente tá deixando Cara, deixa. a gente fez muito teste a gente é, o Diogo intermediou a nossa produtora com o pessoal do, do Flow Podcast conversaram pegaram uma pá de, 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 dica de dica e tal como que funciona formato e tal e a gente testa muitas coisas também uhum. eles testam muito meu a, a produtora aqui faz um trabalho tipo lógico porque assim não é tem vezes que a gente fala assim, ah, a gente escuta o chat também bastante, oh. a gente gosta de, de, de dar, é, entender o que, no, que o público quer, porque é para eles, né? A gente, a gente faz, lógico, de uma maneira que a gente gosta, uhum. só que é muito teste, vê o resultado, testa de outro jeito, vê o resultado, é. e vai indo, e vai moldando. Uh, no final das contas, é uma união do que o, o chat está pedindo e, e o, o que, que é a nossa é... vontade, é. né? Sim. porque também não. E a e gente serve, não pode né? é, A gente não pode entregar o que a gente não acredita. E a gente também não pode acreditar, fazer algo que o povo não, não quer ver. E é. né? a gente ainda tem que lutar com o algoritmo, né? Porque tem essas brincadeiras ainda, algoritmo, né? O algoritmo quebra-cabeça demais. É. E aí é. o chat que é um negócio que, tipo assim, não que dá. é pra nós, meu filho. Isso né? é. não me dá, viu? Você vai adorar, mas assim, e o resto, galera? E o lucro? E o lucro? Onde é que eu vou botar um AD aí? As é. coisas vão pagar? Como é que é, vai pagar essas coisas? Queriam né? que eu liberasse o void do meu programa e o editado. Eu lembro aí. disso. Como é que eu vou ganhar dinheiro? Como é que eu vou pagar o editor? <laughs> sim, Quem é que vai sim. ver o editado, gente? Tipo, vai, se sai o Void inteiro, realmente, vai pegar muito mais view do que o meu editado de segunda-feira. Uhum. Só que aí eu perco o meu conteúdo do jeitinho que eu quero, que é um chamego meu, sim. entendeu? É a sua visão do negócio. Ah, e se eu liberar os dois também, não, eu, É importante. Eu, perco view, eu acho não que não as pessoas uh, dão valor para isso, né? Pra, pra assinatura do que a gente tá fazendo. Porque... Aqui tem muito disso. Uh, no combo, por exemplo, a gente tem essa brisa de. A gente queria fazer conteúdo do bem. Né? Tipo, abordar a, é, o cenário, o, mostrar os personagens de, de, que permeiam nosso cenário de uma maneira bacana. Uhum. Que, e que eles falassem o que eles querem falar. Porque a gente achou que tava num, num, num ritmo que quase tudo que era produzido era meio que no, no foco do. Do caos, da farpa e tudo mais. E no fim das contas deu certo pra caramba. Não, mas aí. Você mais ou <laughs> menos. Você tipo. Você era muito eu, mais o antigo. Eu, resol... eu, e mesmo eu resolvia Eu assim, Você tretas. levantava umas bandeiras de treta. Mas o, o shot sempre uma parada mais... Não, não, não. não, não. O shot... Até a Caju era treteira, antigamente. Pelo amor de Deus. Não, mas a maioria mas eu resolvia no, treta. Mas Sim, no shot não. Assim. não. No Não, no shot, realmente. O true é. A gente resolvia muita treta. Mas eu lançava os clickbaits... Pra caralho. É, pra caralho. Você aí, dava mais uns flame do que realmente o tacar fogo no na parada. Se você vê o teaser de um vídeo, o teaser pro, pro vídeo, caralho, era full farpa, assim, mas aí você ia ver o vídeo, era farpa seguido de um anão, O é, episódio mas do Lep. Eu fiquei... Caralho, mano, eu não acredito que vai ter esse episódio. Imagina. É que eu sou muito tranquila. Tipo, sério, alguém cuspiu na minha cara e então, tal, eu vou socar no dia, tudo bem. No dia seguinte, eu tô de boa. Se a pessoa quiser falar comigo, eu não vou. Não vou levar pro pessoal, entendeu? Tipo, ah, o, mesmo, o, o Smurf do Mu caiu, o Greninja e tal. Já falaram de mim na internet, tipo, de zoar. Não, não na maldade, né? Mas tipo, uhum. ah, zoar e tal. Zoei, cara é quadrado. <laughs> mas assim eu não lavo pro coração. Em um momento não com tipo e tem, tem gente que chega e oh, mas falou mal de você. Olha esse clipe aqui. Ou oh, olha esse clipe aqui. Mandam muito pra tipo te desmotivar, Tentar... de gravar com a pessoa ou para você chamar pra tretar. Não sei a cabeça, mas pra mim é muito tranquilo. Tipo, mano, tá suave, não me matou, não matou minha família, não, não, discurso, não teve discurso de ódio, pode brincar. Eu acho que brincadeira existe, sabe? Uhum. Tem que aprender a brincar. Do mesmo jeito que no meu programa eu quero que as pessoas brinquem farpando os outros, de forma que, tipo, não é tóxica, mas é engraçadinha. E eu espero que ninguém leve pro pessoal, entendeu? Então, assim, eu tenho que entrar na brincadeira também, então eu sou muito tranquila. Uhum. Assim, você lançou o Mega Shot agora, mas você tinha um shot há um tempão atrás e ele parou. Por que foi que você interrompeu o shot naquela época? Então, o meu, quando eu lancei o shot da Caju, eu lancei porque uhum. eu queria. Eu tinha acabado de me formar em publicidade, tentei fazer um mês de stream. Uhum. E deu bom o Peguei 100 mil seguidores no primeiro mês. Minha média era, tipo, vai, mil viewzinhos e tal. Só que aí deu 100 dólares. <laughs> Aí, porra, eu falei, ah, sacanagem, né, gente? 100 dólares aí, sei lá qual que é a luta, não sei, fiquei triste. E os números já estavam altos. Eu falei, tipo, não sei qual que é a brisa. Já comecei a verificado, então, tipo assim, uhum. não tava ali o Hernando. Fiquei triste demais. Aí eu pensei, tá, vou, vou tentar o YouTube, senão eu vou focar no que eu fazia já antes, que era marketing e tal, os bastidores. Aí eu pensei, o que eu sou boa? Eu sou boa em trocar ideia. Bebê, eu sou boa. Resenha. E eu sou conhecida por brigar com todo mundo. Aí eu falei, vou juntar meu marketing. Que na época do Shot da Caju, hoje em dia tem uma galera que me odeia e tal. não vai com a minha cara. Mas quando eu lancei o Shot da Caju, eu era a mina odiada do UOL. Sim. Eu era a odiada. Não tinha, tipo, nem tanto pela galera do cenário, mas eu era a odiada do público. E tudo bem, porque, tipo assim, a partir do momento que você é uma pessoa pública, mas você nunca mostra o teu lado da história. Só vão comprar o lado dos outros. Exatamente. E o lado dos outros eu era sempre a filha da puta. E eu não tinha, tipo, paciência pra ter voz e, tipo, me explicar porque eu não me considerava alguém pública. Até porque eu não era, eu não fazia porra nenhuma. Como assim, Caju? Pelo amor de Deus, como é é. você era pública, mulher? Mas eu, eu acho que eu fui enfiada como uma pessoa pública ao mesmo tempo que eu não era. Tipo assim, eu ficava de boinha ali no Twitter, eu mal usava o Instagram. Então, tipo assim, eu não me considerava alguém realmente. Pública, assim, no cenário. Porque eu não trabalhava, assim, publicamente no cenário, eu trabalhava pelos bastidores, eu sempre trabalhei. Desde 2013 eu trabalho nos bastidores. Então, assim, nos bastidores, no cenário, eu fui sim, muito relevante. Mas, assim, publicamente eu realmente não mostrava nada. E que nem ah, assim, não... você não produzia é é, isso? É, não produzia conteúdo pro, pro público. Então, assim, até hoje tem muita gente que fala: vai, vocês a me anunciaram, tipo, ai, o que, que essa garota fez de relevante no cenário? Só namorado de alguém. Tudo bem, meu trabalho foi muito bem feito, pelas pessoas não terem noção do que eu fiz. Uhum. E tá tudo bem. E a vida inteira, quando você trabalha com os bastidores, você aceita isso. Você não vai ter brilho. O teu brilho vai ser na galera do cenário, que tá ali, que vê o que você tá fazendo, uhum. que, que se liga. Mas pro público, não. Pro público. Eles não podem saber que foi você que fez, senão você fez errado. <laughs> tipo. Verdade. É, tipo, uai, BRTT texto. Até a gente contar que era eu fazendo. Demoramos muito, acho que foi só depois que eu parei de trabalhar com ele que a gente contou que era eu. Não, acho que lá por 2016, a gente. Ah, não sei se é porque a gente sabia, é, é, não sei. então, quem é do cenário sabe, é, mas assim, é. o público. Tipo, imagina se o público soubesse antes que era eu nas redes sociais do BRDT. Tipo, tudo que ele falasse, eu falava, ai tá bom, Caju. Verdade. <laughs> tipo, o textão, tipo, ai tá bom, Caju. <laughs> tipo, era. Ele tá, agora pede pra ele postar alguma é, coisa aí. É, entendeu? Tipo, ai, ah, tá, Caju. E nunca foi. Ninguém nunca sabia que era eu o tempo todo. E era literalmente eu o tempo todo, entendeu? Então, tipo, querendo ou não, a gente tem que ser a sombra da pessoa. Sim. E enquanto me chamam de sombra, eu tô falando, graças a Deus, que eu saí Isso nunca te incomodou? Não, porque realmente o meu trabalho era ser sombra. Eu tinha que ficar atrás dele de, tipo, pô, minha carreira era trabalhar pra ele, fazer a imagem dele ser gigante, incrível ver algum meme para fazer, ver alguma piadinha que ele vai soltar, estudar tipo, via stream dele, toda stream que ele fazia, eu assistia inteira. Achava um bordãozinho, eu já falava para ele, ó, oh, lança isso. Ele ser o pai, eu que falei, do nada cheguei para ele e falei, agora você vai começar a falar que você é o pai. E aí ele, por quê? Eu falei, por porque quê? você tem, você é o mais maduro do cenário, você chegou antes de todo mundo, gostaria que tipo, a galera te visse como essa pessoa assim, de respeito mesmo, e não mais esse garotinho marrento. Foi quando eu mudei a figura dele. Porque no começo, assim, a figura dele era tipo do... Bad boy. Bad boy, galã, marrento, que brigava com todo mundo e tal. E era meio ácido. E aí eu falei, não, tá na hora de mudar, você tem que ser mais maduro. Tipo, já foi essa fase. Como foi que você chegou nisso, assim? Porque pra construir uma persona não é do hum. nada. Né? Ah, acho que é estudo de público, estudo é? do que tá dando certo, estudo do que conversa mais com a imagem dele, até da personalidade dele. Você estuda o teu cliente, você vê, tipo até os 23 anos, 24, ele gritava na live e gostava de xingar e tudo bem. Depois de uns 25, 26, ele tá quieto, gente, ele não gosta mais. Ele ele não gosta mais de ficar gritando, o que que houve? Respeita, ele tá quieto, na dele. Por isso foi um case brutalíssimo de sucesso, porque então, isso é a coisa mais rep... jogador fala isso, não é? Fala. Não então... é só fã. Ó, a... oh, é o pai. É, mas a partir de um momento, tipo assim, esse respeito que, que houve, ele parou de falar. Uhum. E ele falava assim, meio que se forçando, porque era um bordão, mas não fazia mais parte dele. Sim. Ele já tava mais um homem posturado. Tanto que, tipo, teve uma época. Pô, pô o BRTT foi um dos primeiros maiores streamers, né? Eu lembro Sim. que ele direto pagava 30 mil views, 20 mil views. Tipo, um dia bobo e tal. Os com Kami, bobinho, 50 mil views. Pô, mas com Kami, BRTT também, isso aqui é o quê, cara? Ah, carai? mas naquela época <laughs> não era tão assim. De... Uau! Eles sim, ainda. Sim, sim, sim. E Mesmo assim, é. já era gigantesco. Então, pô, meio que o público também achou estranho quando ele parou de ser essa pessoa dos bordões e tal, e começou a falar, ah, tá desanimado, tá triste. E isso chutava muito ele. Então é um momento que você entra e fala: Tipo, tá, o público tá querendo uma figura que não existe mais. Ele não é, essa não é essa figura mais. Vamos Dá mudar forçar, isso. Né? É, vamos mudar isso. Tipo, o Tu é o pai. Tu tem que falar que tu é o pai e a galera vai te respeitar, não achar que é teu irmãozinho, entendeu? É o pai. Aí muda o respeito, tipo, muda a forma que tratam ele. Tipo, enquanto ele era o irmão mais velho, que ele era esse de sim, irmão mais sim. velho. Eu vendia muito esse de irmão, tipo, a galera do jogo Came Alguma coisa assim, sempre falava irmão, irmão, irmão. Então eu vendia muita imagem dele como o irmão mais velho. E aí, depois que a gente passou pra imagem do pai, eu acho que mudou muito. Foi tipo. Foi confortável para ele. Uhum. Tipo, poder ser mais maduro nas lives, não ter que se forçar muito. E o público começou a conversar melhor com ele ainda, entendeu? E você esperava, em algum momento, que quando você pensou essa parada do pai, ia que cá para você que você de certa forma virou a mãe a mãe não eu nunca pensei em, em mim não tipo assim surpreendeu não eu acho que é mais meme mas eu acho que em não qualquer cena ser... todo mundo te chamava assim e, não até hoje até a galera hoje fala chama. mãe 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 mas é um negócio que eu acho que eu vejo em todo cenário tipo uma mina que é relevante no cenário tem várias que a galera começa a chamar de mãe assim não sei. Você acha? Ela era meio carente, né? Querendo arrumar ah, umas família sei. na internet. Não sei. Eu nunca gostei muito de mãe, não. Me sinto velha. Tá... <laughs> ah, adoro ser mãe. Pô, chama de. Ô, prima. Chama de prima. Prima. Prima tá um negócio tipo, de gostosa. É mais... é, entendeu? Pô, <laughs> ô, mãe. Mãe, é, é aí eu, aí, eu, Hoje em dia eu sou muito mais madura também. No Insta eu boto uns negócios mais. Pô, mais sensualzinho, mais bonitinho e tal. Antigamente eu era fofa, né? Antigamente eu era fofinha. Ah, minhas fotinhas era fofas. Ah, tá. Não. Minha personalidade sempre foi bem. Mas... Não, mas você... isso você mudou pra caralho também. Mudei a Cajú de muito. antigamente pra hoje. Mas é. Eu acho que é. Vai, maturidade, a é experiência, é você estudar, é fazer terapia, né? Porque é uns um negócios que. E até conversar com as pessoas de. Pra quê você vai fazer isso? Sim. Por exemplo, vai, eu posso entrar, tá rolando uma briga no Twitter. Antigamente, eu, tanto que eu entendo a galera da internet hoje em dia, porque eu já fui assim um dia, antigamente eu gostava de entrar mesmo pra farmar like, pra ganhar um hypezinho em cima, pra, pô, estar na zoeira do momento. A gente tá ali na zoeira do momento e você faz parte da comunidade ali no momento. Uhum. Você faz parte de alguma coisa. Então, hoje em dia, quando eu vejo a galera, sei lá, pegando pra retear um negócio frisão e, tipo, os flashando, não sei o quê, eu entendo, tipo, a intenção deles. Eles querem participar da zoeira, querem ganhar um likezinho ali, querem sentir que estão fazendo parte daquela comunidade. E tá tudo bem. Mas aí o negócio é tipo, você. Ainda precisa fazer isso? Você, tipo, já não foi a época. Pois de errar. é, sabe? A gente Mas, cresce, né? É, não dá na hora de adulto, sabe? Isso é atitude é, de criança. Pô, naquela época, 18 até 20 anos, eu era infantil. Eu acho que tem quem tem menos de 18 anos é menor de idade, ah. vocês não têm noção da vida, vocês têm que aprender muito ainda. E, e, mano, vocês vão apanhar muito ainda, e vocês vão ter que, tipo, aprender a se levantar de novo. Então eu desconsidero menores de 20 anos Como assim, opinião adulta Tipo, ah, não é, querida, tu vai aprender é, muito é. Eu com 18 anos eu falava, eu sou muito adulta Eu muito sei adulto. de tudo Eu sei de tudo, eu não sabia Com 15 já tem uma galera que acha que já tá Então, e não sabe, tipo, não é na maldade É que, pô, você infelizmente tá numa bolha social Que você só vai quebrar Depois que você pagar um boleto, Exatamente. Você não quer, velho Exatamente Falou isso. de boleto, já tem gente que é cringe aí agora. É... Ai, cringe, Ai boleta, falou boleto boleta. Ai, obrigada graças a Deus, chegamos aqui mas eu acho que é, faz parte. Tipo, eu fui. Infelizmente, eu amadureci na internet e não querendo aceitar, aceitar que era pública. Eu acho que as boas coisas foram foda pra mim. Você não queria aceitar? Eu não queria aceitar que era pública. Na minha cabeça, eu lembro. Mano, claramente. Era alguma coisa assim. Eu dava minha opinião sobre alguém. E aí alguém me cobrava, tipo. Ai, ah, não pode falar isso. Eu, eu, eu Não sou pública? mas se fui Ele fala porra que quiser que. Alguém me cobrar, tipo. Ai, como você é grossa. Eu. Mano, vai se fuder na minha. Mano, minha zona pessoal, eu não sou pública. Eu sou tipo assim, na minha cabeça, um fã me cobrar a mesma coisa que cobrar outro fã. E pra mim era tipo assim. Mas mano, isso é doideira, hein? Era doideira na época, mas pô, 18 anos. O cenário de lá nem era tão grande assim. Era pequenininho, né? Foi, foi com 18 que você começou. 2013. Isso foi antes lá era do estúdio lá. 2013? Não tinha é. nem cenário. É, não tinha cenário. Era, era é, uma coisinha tinha, rolando ali. Nem CBLO tinha, acho que. Tinha o X5 O lá. primeiro campeonato de CBLO foi no fim de 2013. Não era nada. Como é que eu ia achar que era alguma coisa também? Assim? Ainda mais na minha cabecinha, porra. E, e, e nessa época a galera já, já ficava colando o seu pé, no seu saco. Sim, porque o BRTT, mesmo assim, sem trabalhar a imagem dele, ele era já um. Não, não lembro exatamente. Acho que é porque rolou uma polêmica aí que eu não quero comentar, né? Antigamente, naquela época, que fez a imagem dele, tipo, estar no nome do. do caralho, vo... Porra, o nome dele estar na boca do povo já. Tá. Uhum. Que foi. Que é, ele, tipo, tinha se envolvido uma polêmica e tal, muito pessoal. Não lembro a época, mas quando eu cheguei, meio que ainda tava nessa polêmicazinha e tal. Então a galera, tipo, queria ver quem era namorado dele, ponto. Entendi. Porque é o um Marrentinho do LOL que paga de pá, como que é a namorada dele? E aí, quando eu apareci como namorada dele, eu não era o que esperavam ver do cara que, tipo, pô, ele é bonito pra caralho, ele tem o shape, ele. Marrento, é, ele não cara, tinha ele, shape? Tinha. 2013? Quando eu conheci ele, ele era. Ele era grande já. Depois de 2013 que ele ficou comigo, é que ele ficou realmente, pô, se fudeu mesmo. <laughs> é, <mas> tudo bem. <laughs> Acontece, né? Você namora. Depois, depois retomou, depois retomou. Depois agora retomou. Mas assim, quando eu conheci ele, ele, pô, tinha 21 anos, ele eu tinha 18. E ele já era, tipo assim, pô. Pro LOL? porra, Era uma é. Arnold Schwarzenegger, né? Pro LOL. E eu, não, emoções de criança sempre foi namorar alguém que jogaria comigo. Porque, tipo assim, eu cresci com o meu irmão mais velho jogando. E. Então eu sempre fui muito competitiva. Eu, eu queria ter alguém para jogar comigo. Nossa, e foi uma frase dessa que eu lembro do. Que me cancelaram também. Isso, do, ah, o, do, do, do doczinho do LoL. Não teve essa fita? Já me cancelaram, porque eu, eu falei. No, acho que numa entrevista. É, cê, não, acho que naquele, naquele documentário tipo Road to the Wo to ah, Worlds Legends, do Legends Rising. Que, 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 que o primeiro documentário que Foi, foi da RTT. Falei, e aí aparece você falando falei, isso, do eu sonho de. Continuo com o mesmo opinião. <laughs> eu falei, eu gostaria de namorar alguém que jogasse tão bem quanto eu. <laughs> porque assim, eu ia jogar com os Kree, todo mundo muito ruim, ah, tipo agora? assim. Achou lá naquela época, pô. Naquela porra. época. Aí, pô, eu falei, pô, gostaria de jogar alguém que joga bem jogos. E aí a galera falou: ah, oh, ela queria alguém famoso nos games, para player. Eu, eu, Meu filho, eu, eu, naquela eu, época nem tinha pro player, nem tinha, ganhava nem tinha. um centavo. Pô, o cara era mais pô, mais fudido que eu. Eu ia querer o que com ele. Ele só era bonito e jogava bem. Ali não eu tinha me apaixonei. Nem, não, não tinha nem a loja de boné ainda, que na época era só boné, nem tinha. Não, nossa, eu lembro que foi no final. 2014? Daquele, não, foi no final de 2013, naquele CBLOL. O irmão dele tava na porta do campeonato entregando, tipo, vendendo umas camisas primeiro. Ah, pode criar umas camisas vermelhas com os é, verde, estranhão. e tal, eu lembro. Mas, pô, não tinha nada. A galera viaja demais. Viaja tipo, mano, chega viaja. Chega hoje. Aí acho que hoje foi sempre. Ah, hoje o que BRTT é hoje, ele era lá em 2013. Sim, sim. Tinha 20 mil seguidores, eu acho. Ele não era porra nenhuma, não, velho. Então, ninguém tipo, era porra nenhuma naquela ninguém. época. Ninguém? Como é que eu ia levar a sério o cenário? Ou, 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 entendeu? Tipo assim, ai, olha aí, o Neymar do gay Agora me <laughs> ah, dei bem, hein? Agora eu não vamos ser trabalhar. Tipo, pô, peraí, entendeu? Mas a galera pira, né, mano? Eu não sei onde é que. Por que as pessoas ficam com essa de. Ah, a mulher é interesseira o tempo inteiro. A mulher é interesseira em algo. Pô, a mulher tem interesse é. em alguma coisa. Ah, porque o cara é famosinho, ou porque o cara tem dinheiro, ou porque o cara tem um carro, tipo. Nada, mas pensar, aí que assim. tá, né? A relação entre duas pessoas parte de, de algum tipo de interesse. Sim. Tipo, Pode ser beleza. Pe... É, olha beleza. Você olha a pessoa e fala, hum, um nada, quero. Não é assim. Mas não é uma troca de interesse? Lógico assim. que é. Por exemplo, vai, um casal, que a menina ela... é gostosa, o, carro tem... o cara tem um carrão. Talvez sim a menina esteja com ele, porque ele tem um carrão e ele tá com ela porque ela é gostosa. Exatamente. Então, porque suaves o pessoal o só fala da mina, que, por exemplo, lá, que é alguém famoso, mas sei lá, você tá lá no Instagram e você olha aquelas. Instagram é absurdamente gostosona. Tipo você ah. quer ficar com ela porque você é, é apaixonado <laughs> a por ela? personalidade porque dela. Por não? É porque ela é uma baita <laughs> de uma gostosa. Então é interesse igual. Se ela chegasse e disser vem para cá, Mas, você não ia? Bem. Ia, porra. É, é justamente Mas eu isso. Acho, eu e o Gonçalves, eu acho que foi um interesse mútuo porque os dois jogavam. Tipo assim, os dois entendiam de, de games, os dois sabiam conversar. Tipo, a primeira vez que eu fui dar cole com ele. Ah, sentar num bar de amigo mesmo, tomando uma cerveja e, pô, trocar maior ideia sobre games. Mó ideia hum. sobre tipo o que a gente tinha em comum. E aí vai, pô, Sim. a gente teve interesse, ele teve interesse Sim. que eu era tipo, não era uma leiga em jogos, entendeu? E eu tive interesse que tipo, pô, ele manjava de jogo também, então, pô, meu. casava. Porque meu primeiro namoradinho jogava RuneScape, eu, eu tinha muito ódio. Por <laughs> quê? Ah, eu acho RuneScape horrível. Eu ah, eu assim falo. Não. Pô, é que assim, para quem joga Ragnarok, pô, é nóis, é, é caralho. joguei Ragnarok aí eu vejo o criar lá jogando RuneScape não dá cara não dá ah por que, que não jogar Ragnarok entendeu e foi bem na hora eu terminei com meu namoradinho porque ele jogava RuneScape caralho <laughs> tipo não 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 você não. não Azura me me brochou muito é realmente a galera caralho, ach... true story ah me brochou muito porque pô namoradinho de colégio já não tem muito motivo assim para estar junto é só Sim, porque ah... só porque você é todo dia É, você vê todo dia e tal aí pô ainda joga RuneScape <laughs> É, eu, eu me formei no, no colégio, no Iatas. Aí eu, a gente começou a se afastar muito, assim. Eu tava jogando Ragnarok, inclusive, na época. E aí a galera do Ragnarok tava começando a jogar LOL. E eu tava muito puta com LOL, porque ninguém jogava. Tipo assim, você entrava em Prontera. E não tinha ninguém. Não tinha ninguém. Aí tava, talvez, um, uma lojinha jogando LOL. Aí eu, que porra que é LOL, gente? que isso? Aí eu fui porra, jogar a primeira é vez. LOL na raiva. Tipo, ah, tá todo mundo jogando LOL. E você abriu o Facebook, só aparecia LOL, do nada lol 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 eu que que é lol aí eu fui jogar eu joguei eu lembro tinha elise na, na capa da de abertura foi a primeira vez que eu joguei tinha lançado elise aí eu me baseio nisso Horrível, eu não sabia ver mapa pensei que era uma floresta infinita. <laughs> só vou passear no jogo. Morri pra uma torre do nada, gente, só que Quem me matou odiei, aqui, gente? Odiei, odiei, odiei. Aí depois de um tempão, eu fiquei na luta sem, sem LOL, tipo assim, odiei, desinstalei. Mas a galera teve, passou por isso, até pro Nossa. player teve essa impressão também. LOL a galera. É muito chato no começo, eu só gosta de LOL quando, sei lá, você vê alguém jogando. E... Pra entender, porque o é. LOL é muito chato pra é, você tem, ver. Alguém precisa te, te é. dar a mão, né? Acho que na maior parte dos casos, né? Alguém fala pra vem cá, seu Deixa idiota, né é assim que joga. É, é que, pô, é uma temática. Ou eu Se você faço... não jogava Dota antes, é muito difícil é. de você pegar. Eu tenho que é. explicar pra lei que o LOL é um pique-bandeira. Com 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 porrada no porrada meio. Com porrada no meio, não sei, tá ligado? Mas, pô, CS é muito mais fácil da galera acompanhar. <laughs> Sim, esse, lógico hoje, que é. Clica, você mata o cara. É, é acabou. Isso. Não tem mistério, gente, entendeu? Até Free Fire, pô, Sim. facinho, entender Como é que o Spivetti vai jogar LoL? O não... que, que é isso, tá ligado? Que mundo do nada, gigantesco. É... Eu vou ficar uma hora nesse mundo gigantesco aí. Tá Sim, eu eu lembro correr. que na, na agência que eu tinha, é, foi quando eu descobri LoL, tinha um moleque que jogava lá na agência. Eu colava atrás do PC dele, assim, ficava olhando cara, não faz sentido esse jogo, mano. Tem uma mina que vira dragão, tem um anãozinho com um treco aqui. Aí eu, eu ficava puto, falava, oh, não, não é justo. Por que, que tem esse anãozinho aqui, pequenininho, e, e, e ele sai é na é porrada... Contra eu, né? É, aí ele... Não, mas esse aqui é muito forte, <laughs> sacanagem. E é muito personagem muito. pra você aprender e assusta. Hum, e aí a galera sim, sim, vira monohiro e ainda julgam. Pô, mas vou ter que aprender 200 jogos, pois pô. É. Calma aí, tá ligado? A gente, pra quem streama hum. o LoL, tudo bem entender tudo. Pra quem, assim, sei lá, trabalha em casa, talvez é mais suave, mas, pô, a galera tem visão e tal. Não tem tempo pra estudar 200, 300 personagens. Sei lá como hoje no LoL. Tenho nem ideia dos novos, Nossa. esses os, dos últimos dois anos. Nem ideia. hackshan foi Impaio. o último que saiu, esse nem eu olhei ainda, Impaio. porque não é da hora é. ele, mano. Esse não, não é, é o bonequinho é. da hora. Vai é. estar não... no mundial aí eu comecei a dar uma olhada, é. né? Ah, liberado pro mundial? Não sei, tô só eu chutando. Acho que não, não, não. Não. Não vai, não vai estar liberado não. não. Na verdade ele... eu acho que não vai estar. Não, ele é muito roubado. É. Ele ressuscita os amiguinhos. Mas tipo, se tiver muito tempo morto? É assim. Tem se... tem um tempo bom, alguns segundos. É a passiva dele É, a passiva. Mas é tipo Tipo, começou a team fight, se o... ele matar quem te matou, é, você não volta. Vida. A Kali matou, alguém do teu time. Você matou ela, ou só deu assist. O cara que ela matou volta. Só que você volta na base. Sem é. ult, Vo... sem nada? Sem nada. nada. É a passiva dele. Volta... Que che... roubado, che... gente. É. Pra que é isso? É. Dá pra voltar o time inteiro. Sei e lá, o cara vai forte, nada carry. É, pode jogar mid. Mas pode é jogar AD. tudo, ele é, é Ah, AD. mas como é. passiva, foda-se. Sim. Man. Que roubado. É. Ah, vai tomar um nerf. <laughs> <sabe. risos> não, ele tomou buff. Não, Isso, é, é, lanç... não, é por causa dessa passiva. É pra vender skin. Lá... É, <laughs> é, mas é, lançaram mas é a ele super fraco, <laughs> super fraco super fraco. Não dá dano. Hum. Pá. Até vi uma galera aí, tipo, talkers, tá, cash jogando infinitamente com ele, falando que dá pra fazer dá dano. Não, mas é. agora ele tá muito forte. Ah, é? Agora ele tá muito forte. Agora ele tá idiota. Aí. Ou virar Agora... suporte, igual os AD aqui não deu certo. É, tipo é. isso. É, Velho, falando. a gente deu tanta volta e você não falou porque você parou com o shot da Caju antigamente. Eu sou muito fofoqueira, gente. <laughs> Se vocês estão pegando, Sim. eu vou indo, tá? Shot da Caju, então. Aí eu, a única coisa que eu sabia fazer na minha vida mesmo, assim, legal, pra mostrar era, tipo, me trocar ideia com os outros ah. e ir hypar no minha, na minha fama de barraqueira, que eu era muito, né? Ah. E aí eu falei, é isso, eu vou fazer um programa que eu vou, tipo. Mini agenciar a imagem da galera ao vivo. Tipo, ao vivo não, né? No, no programa. Porque uhum. eu fazia isso já com o BRTT. Tinha vários jogadores que, tipo assim, <coughs> entrava em polêmica, me procurava pra fazer texto e tal. É mesmo? Ah, agenciei vários, assim. Tipo, só de toque. Entendeu? Nem comprava nada. Porque eu já ganhava bem, eu já tava... Na tentando. brodagem. É, na broderagem, assim. A galera na resenha. Então, eu já tinha muito costume. E, querendo ou não, na, antes de eu fazer a chat da Caju eu acho que só tinha, tipo, Yoda, Jux, BRTT, Raquin Eu conto na, na mão quantas pessoas tinham... Grandona era isso aí mesmo. Não, nem grandona, que tinha um mínimo de público. O, o Hobbs <laughs> não tinha público nenhum naquela não época. Não existia, né? não existia. Não, e depois, foi depois no meu programa que saiu o apelido dele de Hobbs. E a galera começou a acompanhar ele mais. Que foi até um meme. Ah, como é? a galera me chama de Hobbs. Eu falei, ninguém te chama Sim, assim. É, agora é Hobbs. Agora é Hobbs. Ma mano, muita gente... Todo mundo que foi no meu programa de LOL saiu falando que, tipo, aumentou muito o engajamento. A galera começou a seguir, tipo... Criou história um público, estourava. porque eu apresentava essa galera que não tinha, pô, senso nenhum de, de social media e tal, pra galera, e a galera gostava do que Sim. conhecia uhum. e começava porque a fal Sempre faltou disso, né? Uhum. Uh, tirando o TT, a, a galera não trabalha, a imagem não mostra quem é o cara, sem ser a hora que ele tá jogando. Não, massa, é. eles não se preocupavam. Eu não sei se hoje em dia a galera tá mais preocupada. Tá, tá mas naquela é, época alguns, era tudo pão, né? velho. Sim, sim, mas pelo é. menos tem assim, tem, sei lá, temos 10. Tem tem, né? Não, e quem, assim, e quem não faz sabe que não tá fazendo. Ele sim, tem sim. noção de que deveria estar. Tá. Ah, são vocês, louseiros Antigamente era só vou jogar. Hoje vai. a galera, tem uma galera boa fazendo, uhum. boa. É. E quem não tá fazendo, não tá fazendo. Ou porque não quer, uhum. ou porque, sei lá, não tem uma oportunidade. Mas sabe que tá vacilando. De sabe? Deveria fazer. Então, é. mas aí meu programa foi esse. Meio que eu peguei para tipo, esclarecer tretas. Eu queria resolver as tretas. Era muito. Pô, tinha babaca. assim assim, tipo, troca ideia, tu resolve. Uhum. Faço. Aproveitava também que, tipo, alguém vinha, aceitava, vai, tu brigou com o Pedro. Aí tu vinha e aceitava ir no meu programa. Tu dava a tua versão da história. E ainda tentava, tipo, pô, a maioria falava, tipo, ah, desculpa, eu não quero levar para frente. Tá? Mas a maioria sossegava, tá ligado? Aí eu já abria a janela pra ele vir no meu programa, falar a versão dele e talvez pedir desculpa também, mas tomar no cu aí. <laughs> mas a maioria da galera só ficou suave, mano. Sim, sim, não... sim. E eu não lembro nenhum shot da Caju que, tipo, eu comecei uma treta. Tirando o que dizer. Mas é. aí não foi minha culpa. Foi... Não, não foi. Não foi a culpa, gente. Eu só não conhecia. Foi um erro de estratégia. Estratégia. É, estratégia. Porque a minha estratégia é: eu continuei com, eu quero apresentar para o meu público. Uhum. E meu público tava gigantesco. Eu tava, pô, só pegava meio milhão de views todo Cara, programa sim, e tal. Era muito tudo. E eu, pô, eu comemorava. Eu postava, eu falava, ô, oh, uma hora, 200 mil views. O que é isso? Meu eu po, lembro. Sim. Mano, era gigantesco antigamente e aí quando eu peguei o Godzeiro para entrevistar era a mesma coisa tipo eu pensei ah eu vou apresentar ele igual eu tô fazendo com, com todo mundo só que aí eu não pensei em, tipo pô fazer tudo sozinha não teve alguém para me falar ou oh. mas o público dele já vai assistir tipo assim estuda e eu pensei, ah, não vou estudar, não, cara. Leigona pra aprender ali. Freestyle, sim. É, porque eu, na minha ideia, ideia, o programa era pro meu público. Uhum. E acabou sendo o programa pro público do CS. Entendeu? Então, uhum. meio que assim, eu fui uma leigona falando ali. Eu não entendia nada e foi proposital não entender nada. Sim. Porque eu queria aprender. E meio que, tipo assim, eu tava tão acostumado a ouvir farpa. Que aí, sei lá, eu, pô, eu, tinha, eu tenho um joguinho da Discord que eu falo, tipo, ah, com quem você não jogaria? Precisa falar, o Clayton. O caralho falou que o Clayton é um merda. Mas, tipo, a galera do LoL via isso sabia que era meme eu Sim, falando. O pessoal do CS não te conhecia. A galera do CS não me conhecia. Então, eu chegava, tipo, ele, ah, FNX eu não jogaria. O caralho falou que o FNX é um cuzão de merda, mano. Nossa, é horrível. eu pesava. E a galera do CS ficou putassa, achando que era, tipo. Tá que, criando treta. Que não, tá. A galera não percebeu o sarcasmo, a piada. Tá. Tipo assim. Porra, é sério que ela tá falando isso. Ficaram putos também. Sim. E também era tipo assim: ele falando, ah, o Cleiton é ruim, o Josefino, não sei o quê. Eu não conhecia Cleiton nem Josefino. Então ele vai falando, eu não sei. Tipo. Você o só ia Nilo. entrando na, na, na é, dele. eu não ah, sei vai. se ele tá falando mal de um ioda da vida que vai dar uma puta polêmica ou se ele tá falando mal de. Zezinho. <laughs> Se de Zé É, entendeu? Tipo, não tenho noção. E, e, e no LOL, eu sempre tinha noção. Mesmo que eu. eu no LOL, ainda eu fazia o mesmo esquema. Eu não queria estudar sobre a vida da galera pra aprender ao vivo, pra galera conhecer junto comigo. Só que assim, o básico dos nomes das farpas eu sabia, sim. Então, meio que, sei lá. BRTT vinha no meu programa e farpava o Yoda? Aí eu, opa, vamos falar bem agora do Jux. Aí, pô, falou mal de alguém, mas falou bem de alguém. Aí, ah, pô, talvez foi muito pesado quando ele falou mal do Yoda. Bora falar bem do Hakim junto também. Vamos falar bem de várias pessoas, Vamos né? Mas um equilibrado aqui, é, né? Eu equilibrado. Meu Yang ali, né? Tipo, é, tava ali. No dizer, eu não tinha noção, velho. Eu pensei que tava levinho. Tanto que todo mundo do LoL assistiu e falou, mano, tá muito leve. Porque ninguém do LoL também entendeu muito, não. Só que aí depois, mesmo, é bordosa. Nossa, então, velho, ninguém entendeu nada. Assim, da galera do LoL, todo mundo tava do meu lado. Tipo, mano, muito suave. O teu programa com o um Dinquedo foi 20 mil vezes pior. E aí, não deu nada. Tipo, o programa com o Diego, ele xingou o Titã, que não sei o quê, Sim. as caralho, quatro. Não lembro. deu nada. Acho que o Titã tá entrou na zoeira. Aí, com o é tipo assim, sabe? um jornal gringo. Que psicose não é grande. Eu a mão total e eu ainda cheguei pra ele: Quer que eu apague o vídeo? O que que tá acontecendo? <laughs> ele não é assim mesmo. Eu, então, é assim mesmo. Então, Que eu a pegada, cara. Eu, eu, eu tinha zero questão daquele vídeo ficar no ar assim. Eu, eu, é que a galera pensa que, eu oh, ganhou muito dinheiro. Gente, se eu ganhava 3 mil reais por mês, pegando meio milhão de views, era muito. Naquela época o YouTube não dava dinheiro, não. É mesmo? Porra, não tinha cortes, não, que hoje em dia paga a mesma cortes, né? E tal, tipo assim, eu não ganhava dinheiro no chat da Caju. Caralho. Eu ganhava, tipo assim, meu máximo era 3 mil por mês e eu pagava o editor. Reais? Reais. Não era dólares? Não. E olha que eu fazia vídeo de, pô, até 40 minutos, que você pode jogar uns 20 AD. Sim. E no, mas era um por semana, talvez, o um modelo e tal. Ah, é isso também, pouco é, frequente. O dinheiro que eu ganhava, eu gastava tudo na edição, porque eu sempre paguei muito caro a edição. Eu sempre, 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 sempre. E eu fazia questão. Eu não tinha um puto no, no, no bolso. Eu falava, eu vou fazer a edição, ficar incrível, porque é o meu trabalho. Então eu sempre tive muito carinho por causa da edição. Tipo, desde lá de trás, que eu já era pobre, <laughs> eu pagava a edição cara. Então hoje em dia, tipo assim, ai, ah, eu tenho que ter edição. E aí, foi por causa dessa polêmica, até com o Cordezeira, né? Porque foi um dos motivos de eu terminar. Porque Caralho, foi mesmo. Programa foi um dos motivos, porque entrou, acho que. Eu não lembro agora a ordem, não lembro mesmo. Mas eu lembro que foi a polêmica do Cordezeira que para mim foi pesado, porque eu, eu senti que eu. Todo mundo que era no meu programa saía muito feliz de ter participado, queria voltar de novo. Ah, você me prejudicou, agradecia. isso. É, porque eu sempre ajudei na imagem de todo Sim. mundo. E o que eu dizer foi a primeira pessoa que eu senti que eu prejudiquei. E aí eu, pô, nunca foi minha. Nunca, tipo Sim, assim, minha meta é eu ser um ser humano bom. Eu nunca queria prejudicar alguém. foda que você não vai chamar alguém no seu programa pra foder a pessoa, pra fuder não, a não tem sentido. nunca faria isso. E, pô, o cara é um humilde aceitou no meu programa assim que Sim. saiu do time. Pô, era um hype, velho. Nunca ia fazer isso. Eu realmente perdi a mão, não tive isso tudo. Assim, foi totalmente erro meu, culpa minha, entendeu? Mas não foi o um negócio proposital. Mas não, foi na maldade. É, é o que eu falo. Tipo, a galera tem que entender que, tipo assim, existem atitudes que são maldosas e existem atitudes que, tipo, mano, a pessoa não pensou em todos os ângulos. É, existe maldade existe é. erro. Erro, ignorância. Pô, eu já, fui, eu já fui muito ignorante na minha vida. Tipo, esse caso do cordezeiro. eu fui ignorante. Eu errei a estratégia, eu errei a mão, eu errei tudo. E acho que foi estratégia mesmo. A estratégia. Se eu tivesse decidido, pô, fazer pro público dele, não ia ter dado nada, porque eu ia estudar muito. Mas era o seu molde, cara, assim, sinceramente. Ah. Eu não, não, não foi ah, sua culpa. Mas, mas, assim, não ele foi sua sa culpa. ele sabia o que tava dizendo também, né? Sabia. Não, mas ele é muito suave. Ele nunca brigou comigo, ele nunca ficou triste comigo. Cody é pô. Muito, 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 muito gente fina. Muito. Cody é muito é. gente fina, cara. Tanto que depois que a polêmica teve o prêmio Esportes, a gente se cumprimentou, ele é mal querido. Ele deve vir pro, pra, pro Mega Shot também e tal. A gente só tá porra. conferindo a agenda mesmo. Tipo, mano, o Cold Zera, pra mim, é um ser humano foda. Acho que, tipo, as farpinhas que ele deu ali, porra, eu acho que o cenário de CS também pegou pesado demais. Acho que faz parte do cenário você botar uma lenha na fogueira até pra atrair mais público, para ter, tipo, uma história, uma narrativa. Eu acho, pô, que ele é talentoso demais. Eu tenho uma maior carinho pouco dizer Acho que todo mundo que vai no eu meu acho programa. Acho que Ele ontem, né? Que vai jogar o Major aí. Vai, ele acabou de ser anunciado em outro time, se certo. não me engano. Ele não, vai... acho que não amanhã, não é? Nossa, eu já ia falar. <laughs> então, é, beleza. Porque tu sabe já? É, é, eu não sei. É. Eu não sei. E... Conta aí pra nós depois. Sim, não, às vezes, é, a, não, é às vezes saiu já, não sei. É, eu vi só falando que ele não tinha dito ainda né, se ia é ser um time 100% BR ou misto, mas sei lá o ele que. Ele tá mas. no time é A é. né? Não, não, o mais é. importante é a gente ver ele jogando de novo no campeonato, uhum. porque, pô, o cara joga demais. Não eu queria chutar um time no meme, mas vai que eu acerto <laughs> e eu entrei em outra polêmica. Aí eu não consigo disfarçar aí, porque não. o cara, tipo. Entendeu? Eu, eu vou evitar o um meme, que eu sou da piadinhas. Eu vou evitar piadinhas. Mas aí, realmente, eu fiquei muito mal, porque, assim, eu senti que eu, eu prejudiquei mais do que fui no, no meu programa. E fora que eu me, eu me prejudiquei no cenário inteiro. Porque no CS, realmente, ficou a figura de que eu forcei treta. Ainda mais por causa das minhas piadinhas e tal, entendeu? Uhum. Então, assim, meio que eu fechei uma porta ali no momento pro CS. Que era um cenário que eu ia entrar, eu, era LOL, e essa é a primeira vez que eu ia entrar no CS. Já tinha marcado que é X logo depois... Pô, eu Putz. ia entrar no bonde. O Fini estava na gravação com dizer inclusive. Tipo assim, eu, a gente falou, pô, depois daqui é você, já vamos entrar no grau. Eu ia estourar muito. Eu, eu, eu ia entrar de vez no CS. E aí foi tipo aquela facada no coraçãozinho, né? Foi um erro mesmo e tal. Ah, mas acontece. Sim, sim, sim. Mas assim, foi uma coisa que me deu um baque, fiquei muito mal. Depois, eu não sei se foi antes ou depois, mas na mesma época veio aquele negócio dessa de Selbit também. E eu fiquei muito mal porque eu também assim, não foi na maldade, foi tipo assim, falta de informação o suficiente para eu me basear no que eu tava fazendo. Eu nem lembro que essa é parada que eu falei, ah, mas deixa, era, então. é, mas era um negócio meio que tipo foi depois de um ano que eu, eu fiz o vídeo com Selbit que saiu uma notícia que, tipo, ela ficou mal que eu fiz E ah, aí começou lembrei. a vazar o exposed lembrei, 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 lembrei É, lembrei. só que eu não tinha, assim, a, a noção da dimensão uhum. Absoluta e, e aí eu fui meio que Eu sempre falo, tipo assim Eu descobri nesse caso que o inferno É, é lotado de boas intenções Porque assim, na minha cabeça, nossa, eu tava sendo assim, uma heroína Um anjo da guarda uhum. Je Nossa, Jesus me botou na terra para eu ser um anjo para resolver as todo coisas mundo. Nossa, eu, eu, eu me senti um anjo <laughs> E aí, eu vi que, tipo, eu fui uma filha de uma puta. Tá ligado? Acabei sendo uma filha de uma só puta. Só que você não tinha a menor ideia, cara. Então, não tinha, velho. Eu vou falar um tudo que eu não tinha. Não tem assim, como ter? Não eu, tinha como ter. A, a, a ideia que eu tinha, ainda acho que, tipo, eu poderia ter só respeitado também. Eu, uhum. eu acho que eu fui errado em qualquer jeito, mesmo tendo, tendo 100% de ideia ou tendo a ideia que eu tive, eu podia ter só respeitado e, tipo, assim, não colocado na edição. Parte que falava dela. Era sim. só fazer isso. E aí me culpei também pra caralho, porque aí foi o meu de novo. Tipo, porra. Foi completamente assim, desnecessário. Tipo assim, era só não colocar e tava resolvido. Uhum. Só, tá ligado? Mesmo se, sei lá, existe aquele negócio da gente, ao vivo nem tanto, mas assim, quando você grava, de. Ali na hora a pessoa tá falando uma coisa, você até corda e, e depois você fala, ah, depois Isso eu aqui eu vou tirar, é. É, mas você deixa falar, entendeu? E meio que foi um caso. E aí talvez fosse tipo. Eu pegar o feeling da edição e falar, tipo, ah, não, tira. E eu não tirei. Então tudo bem, tipo, também foi um negócio que assim, eu entendo que foi erro meu. E eu tive que aprender a lidar com isso. Então, tipo assim, foi uma sequ... já foi duas sequências de duas coisas muito grandes, que também deu muita polêmica esse negócio. Foi na mesma época duas coisas muito grandes no meu trabalho, que, porra, eu não queria errar, tá ligado? E eu sabia que era erro meu. Tipo, a culpa era totalmente minha. Me pesou muito. E aí, logo depois. Mano, eu não lembro. Teve mais alguma polêmicazinha nessa época, e depois disso ainda teve o negócio do Forlan E aí, pra mim, foi tipo assim, eu me esgotei, velho. Eu sempre tomei muito hate. Eu sempre, sempre tanquei é. muito tranquilo. Pô, fala na minha cara, me zoar sempre fui muito tranquila. Mano, falavam que, pô. Negócios pesadíssimos. Desde, pô, foi a primeira mina que falaram que era um depósito de porra. Desses negócios pesados aí, eu fui a primeira. Eu lembro que você entrava na Ilha da Macacada lá, quando eu, tipo, pô, tinha mais de meio milhão de usuários. Como que fala? Tipo. Membros, ativos. membros É... Membros ativos. ativos. Mano, você não ia baixar aquela fila sem ler uns três posts meus. Cada vez que você abaixava aquele grupo, tipo assim. Era o auge. Me dá hate naquela época, tá ligado? O auge é demais. Por que você acha que, você, que as pessoas te odiavam tanto assim? Porque realmente teve aquele negócio de. Eu era. Eu apareci como a namoradinha do ídolo da galera dos games. O maior ídolo aqui naquela época era realmente ele, ah. entendeu? Naquela época era muito mais, a gente não aceita mulheres do que hoje. Sim. Porque era uma coisa meio de. Só que, Ai, gente, a gente... você não fazia nada, porque você era sua namorada. Eles odiavam você porque você era namorada dele? Eu não tinha odi... então, sabe? Não, odiavam muito por essa namoradinha do ídolo deles não ser um padrão de beleza. Porque eu nunca fui um padrão de beleza, principalmente naquela época. É, eles esperavam que, tipo, o ídolo lá, gatinho deles e tal, se envolvesse com uma mina extremamente linda, do padrão, gostosa, não sei. Já, tipo, começaram a pentelhar comigo por causa disso, porque, tipo, queriam zoar ele que não tava ficando com uma mina tão bonita. O começo da zoeira foi essa. Aí depois começaram a pentelhar porque eu comecei a me envolver em treta. <laughs> aí, aí tudo bem, realmente faz sentido. Mas assim, eu, eu, era falta de maturidade também na minha parte de pensar, tipo, pô, sou. Hum, sou mulher do cara que é colega de trabalho de outras pessoas do cenário. Pra que, que eu tô comentando <laughs> também? Então, porque na minha, tá ligado? Podia ficar na minha, mas também não tinha. Eu era meio, tipo assim, eu queria brincar de falar. Mas queria a galera, dar minha opinião. É, a galera deu um overreact da porra também, né? Não, Porque de se mãe. fosse um cara fazendo isso, não ia ter essa, ah, né? Não, mas sempre tem o um peso de, pô, sou a mina, que é só a namorada de alguém, se me... não fosse tão pesado assim, tá ligado? Mas, porra, é o combo, tipo assim, eu não era o padrão perfeito para essa galera, eu já era, tipo, de se meter nas coisas. Mas, assim, eu me metia nas brigas, e eu já falei, a galera finge que não... Ele metia muito em briga pra, tipo assim, todo mundo pentelhava com o BRTT. Uhum. Todo mundo pentelhava. Ele era, tipo assim, o que a galera mais farpava era ele, tipo, de colega de time, de colegas de profissão. Então, meio que assim, quando pentelhavam com ele, eu, eu já trabalhava com a imagem dele. Eu tinha noção que ele não podia se envolver em, em polêmica. Mas eu podia defender o cara que eu amo, entendeu? Uhum. E eu sabia que a minha relevância por ser namorada dele, o comentário ia, tipo... Fazer se destacar, entendeu? Então, muitas vezes, alguma, alguém falava alguma merda dele e tal. Eu sou, mano, eu sou a pessoa que mais defende no mundo. Tipo assim, quem eu amo, eu vou matar pela pessoa. Tipo, não fala da pessoa que eu amo. Fala de mim, mas, pô, não fala da pessoa que eu amo. Já me machucava muito. E ainda mais na visão de marketing da imagem dele, eu gostaria de... Eu tenho uma defesa para dar em nome dele. Tenho um, um argumento Eu tenho aqui. um bom argumento para defender ele. Mas eu não quero que ele se envolva <coughs> nisso. Uhum. E eu já trabalhava com a imagem dele. Então, eu pegava o quê? Eu vou aproveitar que a galera me acompanha por ser namorada dele. Eu vou usar o argumento como namorada dele. O buzz vai cair tudo em mim. O hate que, obviamente, vai ter vai cair em mim. E, e, e mesmo assim, eu apresento uma argumentação boa em defesa dele. Que a galera vai ler, vai começar a replicar esse argumento... E, e pronto, eu dei a desculpa pros fãs dele, entendeu? Caralho, sabe aquele meme do cara que tá dormindo e é. fica um brother assim? Ó, aí onde é a Caju, era um meme antes dele existir, eu Você absorvia a merda pra não passar para ele? Demais, o quê? Ele, acho que, depois que eu parei de trabalhar com ele, ficou mais pesado para ele. Principalmente porque eu parei de limpa, filtrar a rede social dele. Ele não... Mano, os hates que ele tomava não chegavam nele tanto assim, não. Chegavam uns 20%. O resto eu bloqueava tudo, silenciava tudo... Desativava a notificação de tudo, não chegava nele. Ele só tinha que se preocupar em jogar. jogar. É. E então eu tancava muito, tipo assim, pô, você lê tanto comentário maldoso e tóxico para alguém que você ama tanto, que você, porra, tem um amor gigantesco assim, é te machuca já. Sabe? Então, muitas vezes, depois que ele perdia algum campeonato e tal, mano, eu ficava muito pior que ele, porque eu que recebia todo o hate, tipo, porque eu que limpava tudo. É, eu que tinha que pensar em como, mano, fazer um testão que vai tipo, representar o que ele pensa e vai fazer os fãs entenderem o que está acontecendo sem, assim, tipo, só ser tóxicos. E ainda tinha que cuidar dele. Então, tipo, era muita carga negativa. Muita, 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 muita que eu, eu recebi por muito tempo. E uma hora tilta também, né, velho? Tipo, caralho, lógico. Né? E mesmo assim, apesar disso tudo, cara, essas três polêmicas que eu passei no meu canal foram pesadas demais pra mim. A ponto de eu entrar em depressão, tá ligado? Porra, isso deu esse gatilho, então, emocional deu, pra você? Deu Tão pesado. Forte? Tanto que eu lembro, tipo, eu tava com pânico de fazer meu programa. Não era ah. tipo, ah, tô com depressão, não tenho vontade de fazer. Eu tinha muita vontade de fazer, mas eu tinha, eu comecei a ter crise de pânico toda, toda vez que eu ia gravar. Eu lembro, quando eu percebi que eu, eu não conseguia mais, foi no programa com a Rebeca. E... Foi um chazinho da tarde que eu fiz com ela. Ah, e aí? Qual o seu nome? Quantos anos você <laughs> tem? Ah, que lindo! Essa cabelo você fez onde? Tipo assim, um negócio muito genérico. Foi na Maria Braga. na Maria Braga, com a com a minha convidada... E aí eu percebi que eu tava sendo uma bosta, mano, que eu não tinha capacidade mental, saúde mental, para fazer meu programa. Porque eu tava com medo de abordar ela em algum tema que ia dar uma farpinha. E nessa, nessa época, como que. Qual era a equipe do short da Caju? Eu. Caju. <laughs> isso, pode, isso fode um pouco também, né? Não, eu. Literalmente assim, quando eu comecei, eu tinha 3 mil reais na minha conta, que eu tinha. Foi o que eu economizei trabalhando com o Gonçalves a vida inteira. Me formei, eu falei, tal o que eu Caraca, vou fazer? pagava mal, hein? Não, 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 A mina gastava muito, né? <laughs> eu gastava muito. Não, mas ele, ele sempre foi muito assim. O que era meu era dele. Uhum. A gente, dinheiro nunca foi problema mesmo, não. Mas aí. E ele foi a primeira pessoa, acho que, que realmente pagava bem um social media, assim, que trabalhava com imagem. Ele uhum. sempre. Mano, era um negócio de, Ele falava, quanto que você quer receber? Aí eu falei, eu não tenho coragem de falar, vamos pesquisar. Aí, tipo, jogar na internet. Naquela época eu não tinha social media. Eu fui a primeira social media, sinceramente, acho que de LoL. Eu realmente de não LOL? tinha. De LoL? Certeza. De LoL, acho que certeza. Dos outros games eu não tenho. Eu nunca pesquisei, eu não vou falar que só, entendeu? Mas de LoL, com certeza fui eu. Então, meio que assim, a gente não sabia quanto, quanto pagava. E, pô, um par que você vai trabalhar com alguém que pô, você tem um relacionamento, como é que você vai chegar nesse valor, sem assim? Ficar constrangedor. Sim. E aí ele tava constrangido de me valor, eu tava constrangido de não valor. A gente pesquisou <laughs> no Google quanto ganhou social media. Naquela época não era nem normal de ter, acho qualquer cenário. Nem... Sim, não, não era, essa não profissão não, não era normal. É, é. não era normal cuidar. não acho que não tinha nem social. Social media, eu tinha agência de publicidade, né? Quando começou essa. Meio que você dava meio que de bônus, tá ligado? Você era a agência da, do cliente, uhum. tá? O cara quer campanha, quer não sei o quê. Aí social media você dava de bônus. Bônus, que eu cuido das redes sociais também, que por mais não, 200 tem, reais. É, porque tem, tinha a rede social do cara, devia ter 200 hum, pessoas e um, é, um 112 é, na outra. É, é, era isso. Não era, não era. Fazia um orcutezinho pro cara. Uh -huh. Não era nenhuma profissão naquela época. Sim, era um, pô, uma metação de louco demais. Então meio que quando a gente decidiu que eu ia trabalhar com isso, porque eu já estava trabalhando. E então meio que a gente pesquisou no Google. Quanto que ganha alguém que trabalha com redes sociais? E aí tinha um valor. Tipo, vai, tinha o valor entre X, vai, acho que na época era 900 até 1500. Aí eu pensei. Ai. É, naquela época era assim. Sim. Aí eu, eu pensando assim comigo mesma, pô, me dá metade, né? Tipo, no meio assim, para todo mundo ficar bem. E ele, não, vou pagar o máximo que tá aí. E aí dava 1.500. É, mas aí com os anos ele foi aumentando, tipo assim. Da hora. ele A gente via que, ah, sei lá, eu, eu criei o canal dele no YouTube, toda a temática, eu cuidava de, tipo, de decidir quem era o editor dele, eu que falava para resolver tudo na edição e tal, eu que dava bronca. É, eu lembro que quando você foi criar, você veio perguntar para mim de abertura, uhum. eu tinha que o Gaveta na época, só que Gaveta cobrava uhum. um tiro na cara, e você foi ver é, outra pessoa, é, eu é. lembro disso. Mano, fazia tudo. Aí quando eu comecei a fazer, tipo, vai, primeiro eu fazia só a mídia social, era tal valor. Depois eu comecei a fazer mídia social, YouTube, outro valor. Depois, ah, tô fazendo foto, já tô fazendo tudo, ele manda só bunda. Outro valor. <risos> <risos> a gente fazia assim, mas ele, porra, sempre que dava, e tipo, ele via que realmente eu tava, tipo, me dedicando ainda mais, ele ele fazia a questão de aumentar. Então, dinheiro com ele nunca foi problema. Uhum. Sempre me valorizou na medida que deveria. Sempre. Tanto. Pô, todo discurso que ele fazia, ele fazia a questão Botar de... você no meio. É, eu sempre fui muito grata a ele por isso. Porque, pô, por, querendo ou não, você pode receber seu prêmio gigantesco pela dedicação que você tem como profissional. E ele tem uma puta dedicação, um puta talento. Querendo ou não, o BRTT é ele, é a imagem dele. Eu não conseguiria pegar o Zezinho e fazer virar o BRTT. Sim, sim, sim. Ele também teve que me ajudar muito nisso. Ele podia pegar só pra ele, mas, mano, ele fazia a questão todo fodido, prêmio que ele ganhava, ele tinha que falar sobre mim. Sim, isso é verdade. Sempre, sempre, sempre. Então, tipo assim, eu sempre fui muito grata a ele, porque assim, ele sempre virou o LoFati em mim. Tipo, oh, olha ali a minha sombra. Ó o brilhinho. Da, hora. É, da ele... hora. Sim, então, acho que até por isso que, tipo, hoje em dia a gente é muito amigo, tem muito respeito. Até por isso, hoje em dia, eu ainda trato o BRTT como um produto meu. Às vezes ele faz uma merda, eu. Não, carcada. É filha da puta. Não estraga meu produto não, filha da puta. O que Mano, acho que a última vez que eu me meti na carreira dele, uma vez ele tio, tava tiltando no Twitter hum. por causa de hater e tal eu eu consagrado. Vou te lembrar, você é o pai. O pai não dá chilique. O pai tá suave, o pai tá cagando. Vamos <laughs> se recompor. <laughs> a última vez que eu dou um, o um, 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 um puxão de orelha, assim, tipo, ó, oh, teu personagem é esse, você tá saindo, entendeu? Mas assim, muito tranquilo, a gente sempre se deu muito bem. Muito difícil dar puxão de orelha. A única coisa que ele me deu trabalho, assim, trabalhando com ele, foi que ele é horrível atuando. Ah, é. Ele é horrível atuando. Nossa. Mas quando ele teve que atuar? Em 2000. Ah. Ó, a primeira vez que eu lembro foi em 2014, hum. naquele desafio lá da BGS, que ele precisava encarar o, o Mana e fazer uma cara ah, de é briga assim. Foi é duas horas só que fazer uma foto, né? eles não conseguiam, eles ficavam indo. Mano, qualquer coisinha, tipo, vai, anúncio de time, anúncio de alguma coisa, publicidade, você tem que fazer um roteirinho ali, você tem que atuar, mano. E, tipo, já ficava igual um robô, <laughs> entendeu? Aí era um negócio, nossa... Aí, por exemplo, o anúncio dele na PEN, eu que fiz o roteiro, tal, entendeu? Aí, pô, aí eu tava lá, que ainda ia participar, né? Ele fazia os negócios meio de pão. Aí eu, <laughs> aí eu... tava carteirada. Eu, meu filho, pelo amor de Deus, essa só falar, tipo assim, ó, esse é o um texto, mas assim, incorpora... Entendeu? Olá, suas eu voltei. <laughs> Dica para todo mundo aí que é influencer e tals, você tem que fazer um negócio talvez vão te dar um texto. Você não tem que ler o. Exatamente. Olá, meu nome é Lucas. Você fala, Dali, salve, sabe que é o Lucas, tem entendeu? Tem que criar tipo... seu, seu vocativo, é... né? Sua paradinha. Sua persona, é... o texto é tipo, eu é caminho, irmão. Se você quiser de skate, de bicicleta, pulando, tu, tu que faz. Só tem que seguir o caminho, entendeu? Sim, exatamente. É, mas o único problema. Trabalhando com ele, foi esse mesmo. É, foi esse. Foi bem tranquilo. Eu, eu não sei se o, qual que é o, o roteiro do chefe. Eu vi uma pergunta aqui. Que não, vai lá, que eu ia voltar pro show de novo, mas. Ah, não, <laughs> eu ia falar tipo de perrengue, perrengue com RTT. Hum. Eu tenho na cabeça muita dúvida de como foi morar numa gaming house. Caralho, você morou na não é A Leque. maior metação de louco da minha vida, gente. Porque não, não tinha nem sentido <laughs> não isso cara. Não tinha sentido, gente. Não de tinha louco. nenhum sentido. Co Co gente, como é que era louco? isso? Gente, eu quero, Eu meto louco na minha vida, gente. Eu, ah, eu quero tipo, meter louco hoje. Eu vou. Você chegou, você chegou pra, pra dona Kate e falou: tô indo morar com o TT Meus tete. pais são. Não, meus pais são. Assim, muito suaves. Então muito sempre eu falo, é, sempre que eu falo. Mano, as pais são liberais demais comigo, porque eu sempre fui muito solta. Eles sempre estão andando comigo do meu lado, mas assim, eu faço o que eu quiser, eles não enchem o saco tá tudo bem. Então, assim, pô, eu acho que eu tinha 19 anos quando eu fui morar na Cade. Eu tinha. Eu me louco, velho. Eu me louco. Tipo, por mãe. quê? Por quê que você decidiu Sei isso? Sei lá, eu tava apaixonado demais. Eu queria... Não quero ficar longe dele. Foi isso. É, eu queria. Mas vocês tinham um quarto só pra vocês dois? Não, a gente morava. O quê? A gente morava. Tá, morava eu, o, primeira, o primeiro apartamento. Eu morava os dois coreanos, aí eles tinham um quarto pra eles. Aí morava aí. Eu, o Renan, o o Lupe, o Mylon, o BRTT. Num quarto só. No outro quarto, que era tudo beliche. Eu não dormia com ele também, não. Cada um, <laughs> é, cada um tinha o seu beliche. Metessão de louco. Mas assim, não tem motivo. foi met... Eu meti o um louco e compraram a metessão de louco. Foi tipo uma metessão de louco em cima da outra. Não tem porque é muita loucura. Assim, <laughs> tipo, você querer a Kate topar. Porque <laughs> na época, foda-se. Na época, foda-se. É que... né? foda não, não pô. Mas é que naquela época. Re... Não que tinha é sabeló, porra. Foi 2014, leque. Foi uma época. Não era do jeito que era hoje. Hoje, Não, é. eu hoje, sei. hoje nunca. Mas assim, tipo, pensa, você tem uma org. Você tem, sei lá, independente do. do... Eu acho que eles tipo, queriam muito o fazer... BRTT Sim. e o BRTT queria muito eu. Então, é, era isso, era isso. <laughs> foi um clube. Porque, tipo, é uma responsa. É. Você tem uma mulher dormindo mas... num quarto com mais quatro homens. É questão é muito isso. suavinha também. Mas assim, o rolê é, tipo assim, acho que todos os times entenderam logo de começo que pra ter BRTT tinha que me conquistar. Tanto que assim, a última vez que o BRTT entrou na PEN não foi com o BRTT que a PEN negociou, não. <laughs> eles negociam comigo. Todos os times, o que é todos os times? Ô, todos os times. Caju, será que idade? Não sei. Sei, Mano, tô pensando. O que? Os times do cenário ignoram. Foi você que não acreditou no projeto? Não confiei, não. Se eu tiver que falar, ah. eu vou falar. confiei nem um pouco, não. Não. Eu falo, vamos chegar aí. Mas assim, não, qualquer time que o BRTT decidiu ir é, tipo, os times me convenceram. Fizeram questão de me convencer. Se não me convenceu, ele não foi. Caralho! Era comigo, mas assim, eu fazia um estudo de possibilidade. Tipo assim, pô, esse time tá. Ficando, como posso falar? Tá ficando preguiçoso, não tão querendo fazer as mudanças que o time tá propondo ou tá retrocedendo. Tô vendo uma baixa queda, assim, de, de hype, assim, na carreira dele e tal. Já falava, pô, deu, né? Fora aí, né? Vamos mudar? Deu? Você quer continuar? <laughs> quer, quer... Como que tá a vida? Qual que é o próximo objetivo nesse time? <laughs> Colocava você mentindo mal que tá acontecendo? Você tá é meio difícil. fraco o negócio, Tem né? Tem futuro. Aí ele desabafava. Eu tenho, eu tenho um negócio. Eu, é um dom, eu acho. Eu sei ler o que a pessoa tá sentindo. Eu troco uma ideia com você sobre um assunto meia hora. Uhum. Eu vou fazer um texto e você vai falar: caralho, olha eu aí, aí. Incrível. Aí, Tanto que foi assim que eu trabalhei por muito tempo. Então eu conversava com ele, aí eu já via que ele não tava satisfeito com alguma coisa, desabafava e tal, não sei o que. Aí eu já tentava achar uma solução, tipo, pô, tá insatisfeito com esse time. Vamos, vamos, vamos ver outro. Vamos pensar numa solução. Qual que são as possibilidades para, assim que acabar o contrato dele, para onde ele vai? Entendeu? O, o que ele pode pensar em fazer no futuro? Aí ah, eu já chegava com um PDF: ó. Todas as possibilidades da sua vida daqui para frente. Eu preferiria essa. <laughs> então vai ser essa. Escolher as outras, foda-se. Eu iria nessa aqui. Mas sempre que. Eu, uma coisa que, assim, eu nunca consegui, mas também eu acho que, tipo. Pelo relacionamento, sempre quis que ele fosse para fora. Mas assim, era fato. Se ele fosse para fora, a gente ia acabar terminando. Gente, não tem relacionamento de. A distância, né? M morando com ele já é a distância. Já era, né? Imagina fora. Então era. Não, mas não tinha. Você não poderia ir junto? Não dava fazer a faculdade naquela é, Tinha faculdade e o esquema é. lá fora não é que nem hoje, não. É. Era mais pegado. E ainda era game house lá fora. E é isso. Ela nunca iria pra game house nunca. dos caras lá fora. Porra, nunca. Não, muito corre. Ia ser muito corre. Não, era uma realidade que a gente conversava muito. Porque, assim, a, o sonho da vida dele era, tipo, realmente ir pra fora. Só que, então... Mas, realmente, tipo, não só isso, pelo amor de Deus. Não foi ocupado <laughs> pra ir pra fora, não, tá? Ele mesmo já falou foram foi Porque é. as oportunidades que ele recebeu era pra não, time é. de baixo tabela, isso, lá... Entendeu? É. Mas assim, na minha opinião, eu sempre falei para ele, mano, eu gostaria que você começasse Um time baixo e fizesse tua carreira lá fora até você crescer. Entendeu? Mas aí é mais tempo ainda. Obviamente, devia pesar para ele, sim, tipo, nossa relação. E a gente conversava muito sobre isso. Mas assim, meu sonho era ele no time gringo. Ainda dá tempo. Ainda dá tempo, quem é, sabe? não sei. Assim, vai lá. Assim, uma ideia. Daliês, é ele odeia aquela. Daliês. É <laughs> Por mim, ele fazia um ano assim na gringa. Se tivesse começando a fluir assim no finalzinho, mantém mais um. Aí se não, aí volta pro BR e se aposenta no BR. Pois é. É. Aí se deu muito bom, vai, meu filho. Pois é, vai experimenta. Capiculada. Vai, tá ligado? Pô, tem um aqui, aqui? Já fez tudo. Ganhou seis títulos, pô. Pelo eu amor fala, de Deus. Eu já falei com ele assim: é isso. Qual que é o teu objetivo agora? Já ganhou tudo. Bora pra fora. <laughs> Dá o próximo passo. Ah, lá. Abandona o BR, ah, aproveita a vibe. Ah, vai ganhar em dólar, vai ganhar seis vezes o dinheiro daqui. Sim, gente, no Brasil não tem mais o que ele fazer, velho. Tô... Assim, eu, eu sou muito sincera, eu não vejo um time no Brasil vencendo o Mundial. Tem tipo, mais desculpa. uma coisa só que ele pode fazer, por exemplo, aqui no Brasil, pelo Brasil, se ele quiser fazer pelo Brasil e não por ele, que hum. é ir lá e fazer uma campanha da hora no Mundial. Então, mas o que eu falo é, eu realmente acho que. Aí seria de... pelo Brasil, não por ele. Então, mas depois de oito anos, eu acho difícil. Eu que, assim, que eu realmente estou vivendo o um cenário de logo você também, há muito tempo, eu tenho poucas esperanças no ainda Brasil. Tenho, ainda tenho, ainda é, tenho. então, eu já sou a pessoa que, tipo assim, cansou, tipo, ai, ah, gente, já <laughs> zero esperança que assim. Se passar da primeira fase, já estamos felizes demais, mas imagina ganhar. Não, ganhar é <laughs> assim, ganha treta, né? Ganhar, então, quem sabe, quando tiver mais velho, né, daqui ontem. um tempo. Lá para frente. Então, assim, meu sonho era, tipo, ele representar, sim, o Brasil, que é o sonho dele, representar o Brasil, tipo assim... E pra ele, nunca pra ele, é pro Brasil, é pro público, pros filhos, assim, ele uhum. sempre foi assim. Eu acho que é mais fácil ele alcançar isso no time gringo. Sim. Tipo, ele vai estar com a bandeira do Brasil, querendo ou não. Sim, sim, vai estar. Tá. Isso, é. sem dúvida. Então, pra mim seria o melhor cenário, assim, realmente. Era tipo, ou qualquer outro jogador, gente, bom alguém aí pra fora. acho que vai gente já esse ano, quem sabe? Vamos. Ah, eu tenho uma é. fofoquinha aqui, então. Opa, larga pra gente, então. Não, eu pensei que tu tinha Ah, tá, vou depois Mas eu falo. Não. Eu vou soltar no meu stories. <laughs> vou colocar a tela toda preta, Não, mas, pô, alguma coisa então, assim. Tem coisa que dá pra. Não é bom a gente falar aqui em público coisas assim, mas tem umas conjecturas fáceis de fazer. Tem uma galera comentando, que todo mundo que vem aqui, inclusive, fala. de Que tá se esquematizando para pelo menos. Tá no bootcamp durante o Mundial. Ah, bootcamp foi é uma galera. Ah, galera. bootcamp, eu acho que vai uma galerinha. Que é um momento bom de você levar um papo oh. com os coaches, né? Levar um papo com uma galera. Quem sabe? Agora não é um bom momento de levar papo porque não vai conseguir papo muito, né? Porque... Será que não vai, não? Lá. Ah. Tá uma, uma pandemia, né? Mas lá na gringa não tá mais, geral, muito mais vacinado e tal? Mas a questão é que a gente não tá, né? Aí brasileiro tem que ir fazer quarentena de um bilhão de dias. É. Lá, lá, lá. Minha... Não, não. É, se você tá vacinado, são quatro dias. E, ó. Depende do país também, né? Ah, ah mas, eu, não, mas eu acho que, que dá. Se a galera for. Porque o bootcamp agora... você pode escolher. Você não precisa ir pro país do Sim, mundial, né? Você justamente. pode ir pro país que você quiser. Mano, se eu fosse os cria que tá agora de bobeira aí, perdeu, tá na merda e tal. Mano, vai pra, pra onde vai ser o mundialzinho. Tenta achar, porra. Pelo menos se entrosa nas resenhas. Cara, na Europa é muito fácil, por exemplo. Vai network. pra Espanha. Porque a Espanha... A Espanha tá recebendo BR à é? vontade. A vontade. Então é. vai pra Espanha, é. e aí... E, né? e faz network, gente. É. Conhece alguém ali que tem um... Pô, vai poder te indicar pra outro time. Porque, pô, aqui no Brasil que vocês não conhecem ninguém e nunca vai... Pô, vocês não vão conseguir ser... Sei lá, sou o dono de um time. Sou o um dono da Fanatic. Ô, oh, tô a fim de contratar um estrangeiro aí. Como é que vão chegar no Brasil se não tem a... Pode contato. Pois é. Puxa assunto no Twitter, gente. Vamos é... ter amizade. Pô, meu programa funciona porque eu tenho contato. Exatamente. O de vocês também, vocês têm contatos. Tipo assim, eu acho que tá na hora deles verem que, pô, vocês precisam de contato. Justamente. Pela saco, gente. Contato é vida, cara. Contato é vidinha aí, tipo assim, eles têm que chegar em vocês. Vocês podem, pô, tá estouradaço, jogando muito, com seguidor, uma porra. Dá um like nos comentários de alguém, tá ligado? Puxa uma entrosada. solta um English ali, tá ligado? Faz um meme. O que os gringos não têm e querem muito do Brasil é o nosso engajamento, que a gente pois tem é. muito. muito aproveita, usem do nosso engajamento pra comprar a vaga de vocês. Tanto que toda vez Tudo que bem. rola no Twitter aquele negócio de algum time gringo entrosar com o brasileiro, o pessoal fica, ah, não marca treino, mas quer não se entrosa. Claro que eles Nem querem entrosar. <laughs> <laughs> claro agora, por exemplo, com, com a Red, né? O RNG entrosou com a Red, hum. tá ligado? Aí rolou isso de novo, a galera ficou, ah, não marca treino, mas, tipo, é óbvio que os caras querem entrosar, porque é isso, nosso engajamento é grotesco, pô. Eu acho que grotesco. pode ser uma moeda de troca muito justa, Sim. mas. Assim, de, não faz a moeda de troca só para ganhar like também tipo assim, usa e já puxa para puxa um whats é. puxa uma dm do instagram é assim, eu acho que cresce demais o cenário era que foram uns dois três moleque para lá aí Precisa vai faz é o aí passo aí é o porque passo. esse povo vai continuar conversando com o que falou oh, daqui começa acontece desse jeito deu bom É. Aí volta, e traz um puta bagarra. É. E esse cara que tá lá indica, esse é, moleque lá, ó, porque, tá, pô, tá querendo, pega lá, esse moleque é bom. É, e pô, ainda mais, vai alguém do BR pra qualquer time, o que aconteceu com o Jukes mesmo? Mano, um engajamento Porra, gigantesco. Véio. Imagina se vai alguém que vai dar muito engajamento, qualquer brasileiro Não, que foi na gringa vai ter muito as engajamento. As transmissões véio. dos jogos do Academy deles lá, tava absurdo. Só porque tinha um BR. É. Então, obviamente o Jukes pô, puta cara é carismático que todo mundo ama. E ter, ainda jogou ainda bem, mais. Mas imagina, tipo, alguém que em alto nível, sabe, um Robs da vida que, tipo, é bom pra caralho. Vai Sim, lá na imagina. gringa. Pô, vai trazer todo o engajamento do Brasil pros caras e ainda vai jogar bem. Isso vai fazer o os caras olhar pro Brasil bem mais. Com porque, certeza. Pô, um tá dando qualidade de jogo e engajamento. É, é o <laughs> sonho, é, é o drin daí. É. a pena que eles vão entrar, tá ligado? <laughs> então, é incrível. Eu acho que falta malícia. Do... Sim, pra caralho. Maliciazinha, entendeu? Maliciazinha. É que é foda que sai de uma zona de conforto do caralho, né? Sim. Só porque é. aqui, tipo. Por mais que tenha os conflitos de rede social, blá blá blá, o cara tá num conforto. Tipo, um hobby, todos os times querem ele. Não, e outra todos. coisa, você tá no seu país, já é uma zona de conforto. É, você tá um com a sua mãe, com seu pai por perto. Falar ou... português é, já tá, tá tranquilaço, assim, né? Imagina, vai pra lá, para Tem que seja, falar inglês, seja, seja, pra, seja pra onde for, sei lá. Ah, mas tem jogadores que já se comunicam na inglês, tipo, a galera da Penha mesmo. Sim. Já tá tudo em inglês. Se é... comunicar que mais? é diferente ah, de mas... falar no dia a dia, né? Sei lá, você sim. vai pedir uma água, assim, tudo, é, dá tudo pra aprender, você vai. muito rápido. É né? eu não também acha. Mas também acho que a galera que é pro player é muito antissocial, Toma, Exato, é, é, muito tchonga, é muito chonga, velho. galera muito não é. tá afim de. que Acho que eles não estão. Sei lá, é um misto de não tá afim de querer aprender, medo e hum. quer ficar em casa. Não sei, hum. não sei. Cara, sabe o que eu acho? Nesse lance que é, essas carreiras públicas, tem todo o lance, tipo assim, qualquer novo passo, lance que você vai empreender uma parada nova, vai ficar todo mundo querendo te julgar. Será que ele vai performar? Será que o ah, Hobbes do Brasil vai ser o hobbies na China, seja o que for? Aí não consegue. Ah, lá vai voltar ele uhum. com o rabo entre as pernas pro Brasil. Sim, pá. Sim. É difícil, isso, tá tem ligado? Tem a pegada essa, que é que o primeiro ele, ele tem um peso, uma obrigação, uhum. uma expectativa sim. muito grande em cima. Uhum. Né? Aproveitando que o Preto falou dessa época da Cade, tem um outra parada da Cade interessantíssima, que é a treta do, do pato. <laughs> Fiquei putasco com o Maylin, né? O é tipo meu irmão adotivo, né? Meus pais adotaram, nem é eu, Pá, eu adotei Você Marlin. Não, o pa... um Milon veio pra São Paulo pra comer com meus pais. Um o meu... Sério? O é, meu... um Milon ama meus pais. Meus é. pais amam o Milon. Acho Ado... que o Milon vê mais meus pais do que eu vejo meus Adote pais. Adote um o caissara. É. Você ficou puta mesmo com aquilo, não foi meme? É, mistura de meme. É que eu, eu brinco de ser grossa. Ah, eu brincava tá. muito mais antes, mas eu brinco. Meu meme é, assim. tipo assim, o meme que, é, que é ser grossa. Que, que treta que é essa, Não, é que eu tinha. Com... É que assim, eu fiquei mais triste porque eu ia dar o pato pra minha mãe mesmo. Eu perdi. <laughs> Era o dia das mães, né? Eu sou a pior filha do mundo. Eu sempre esqueço de dar presente. Foi mal. Mas assim, eu gosto muito. Minha meta é dar uma casa própria na Bahia pra minha mãe. Um ah, carro Ferrari meu pai meu sonho É, mas fora isso, eu sou horrível dando presente. Mas a meta é alta. Né? <laughs> aí era dia das mães. Aí eu esqueci do presente. Aí eu fui no restaurante e tava dando um patinho de borracha. De, de balão, É, ah. Aí eu fiz um patinho pra minha mãe, né? Aí, pô, na correria de ir pra casa da minha mãe, eu esqueci. Mas eu pensei, relaxa, mãe. Quando eu chegar em casa, você vai me levar lá? Tu pega. Aí vai eu abrindo o <laughs> um Instagram, meu... o Twitter, não lembro. Mas eu tacando meu pato pela janela Tacou e voando. pela janela. Fizeram um vídeo. É. <laughs> Mas assim, eu normalmente ia só que meme, tá tudo bem. Mas, porra, eu tava devendo o presente da minha mãe, né? Sim, era isso, era o presente me dela. É que me pesou meio que, tipo, caralho, eu perdi o presente da minha mãe, né, mano? Que droga! Eu sou uma filha horrível. Eu, já, eu fui o primeiro ano que eu saí de casa ainda, né? Eu tava porra. E deu tretão, velho. Deu tretão, né? Não, deu tretão. Não, não. É que o Marlon, hoje em dia, o Marlon tá igual eu. Hoje em dia o Marlon tá maduro, sim, tá? Sim, sim. Mas naquela época ele era mais imbecil que eu ainda, ah, velho. Caralho. Porra, ele. Ele brigava feio com todo mundo, ele era chile quento querendo ou não, eu tava me metendo louco na naquele pra sim, caralho, sim. mas a gente metia o louco pra, com aquela coisa ah, cuida da, rede, da mídia social da, da galera e tal, e o objetivo era cuidar da mídia social deles, fazer stories e tal, eles não deixavam não, não tinham perraço, porque assim, dois eram coreanos então não tinha o que fazer <laughs> entendeu, o outro já cuidava e o Marlon era pirracento de não, não vai cuidar não não, não quero fazer isso, não. Não, não vou postar, não. Então, tipo, tudo que eu tentava fazer, ele não guia. E o loop ia na onda dele. Uhum. E então era uma pirraça com os dois. O loop não. O Lupe era mais tranquilo. Mas era uma pirraça com o Milo. Ele pegava no meu pé. Mas, assim, a gente era... Cão e gato. Milo era full doente, A gente cara. era cão e gato. Mas, tipo assim, a gente se adorava muito e se odiava muito. Então era muito extremo, era tipo assim, duas e aí, personalidades. E quando ele jogou o pato pela janela. Então, era duas personalidades muito fortes, se <laughs> Quando a gente tava muito de boa, era muito de boa. Mas se alguém falasse um A invertido pro outro, os dois já saíam, <laughs> tipo assim. Rabo. Nossa, a gente já se xingava feião. Mas era personalidade. Hoje em dia, tipo, pô, amo ele de paixão, velho. Naquela época eu já amava de paixão. Só que naquela época a gente era dois imbecis. É, ele mudou muito, ele mudou. É, muito. e hoje em dia somos dois adultos. Tá muito tranquilo. É tudo época. Tudo. Tem muita coisa que eu fazia antigamente que hoje em dia era tipo, nossa, que imbecil. <laughs> né? Mas a gente amadurece. Mas meme, mas não, nem foi tão sério, <laughs> Depois ele voltou com o pato. Voltou com o pato? Ele pegou outro pato no restaurante. Nossa, eu nem lembrava disso. É, pegou, mas foi no dia seguinte. É que, tipo assim, é, é, bri... minhas brigas duram, tipo, muito pouco. 24 horas. É, mas ninguém vê quando eu me resolvo Assunção, com a pessoa Era só, né? só lembra a treta, é, né? Eu me resolvo com todo mundo. Pô, o lepe falou que era uma vadinha, interesseira a cabeça quadrada do caralho. Eu chamei ele pro meu programa e muito suave. Tipo. Cara, você tem um sangue que eu não tenho. Eu teria, sou muito véio. tranquila. Assim, o Gonçalves comprava mais minha treta do que eu mesmo. Tipo, ele, ele não perdoava, não perdoava. Tipo, eu chamei o Leb ele ficava puta, mais esse garoto aqui, não sei o quê. Aí eu falava, mano, relaxa, ninguém é malvado, filha da puta. Só tem um parafuso a menos ali, tipo assim. Só tá na, na onda dele, no meme dele, mas não deve ser uma pessoa. E realmente, o Lev foi no meu programa e ele mostrou, <coughs> tipo, não é uma pessoa, é o jeitinho dele. <laughs> Tá ah, tudo bem. Cheitinho. Igual o Ranger também. Pô, eu não acho que o um Ranger não é uma pessoa. Não, eu... O Ranger, cara, ele é uma persona. Aqui no, ele, no combo ele foi um doce, cara. Então, eu acho que é o jeitinho dele. Não, e era muito engraçado porque o Ranger, tipo, trocando ideia assim, super de boa, hum. moleque mó da hora. Aí quando eu ia falar, tipo, do Shrimp. Não, porque aí depois eu vou amassar ele, não sei <laughs> o que, não <você> sei o <laughs> que mais. Tipo, aí voltava. Aí subia, virava o Ranger. Ele parece muito tranquilinho. Ele é, ele é. Ele, tem... ele tem... Eu olho a força o... do Ranger e penso, mano, ele tem a, a, a cara daquele carinha que fala, calma, voz doce, O ele feedback que a gente teve do episódio com ele aqui foi muito legal. Foi Sim. muito legal. Então, Sim. É bom quando a gente mostra é, essa... É, a galera, a galera tá. tipo, hum. falou, cara, eu odiava ele. Eu acho que não é pessoa normal agora, eu acho ele é da ah, hora. Mas assim, eu acho que no mundo inteiro, qual, mano, serve pra qualquer pessoa. E eu levo isso na minha vida, eu acho que não existe uma pessoa que amarra. Eu acho que existe uma pessoa que talvez não concordou com a tua opinião, ou você não concordou com a opinião não, dela? Até a galera que é ruim mesmo. É, eu acho não, que, galera que Será? É ruim. Eu, eu não ah, boto fé. Eu, tô, eu, tô, eu acho eu tô, eu tô velho já, eu já começo Será? a. Tava... Ninguém, ninguém Meu tá, coração você tá ninguém. peludo você. Eu tenho fé que é, tipo, é algum motivo, tipo assim, ou a infância foi difícil, eu passou algum abuso, um trauma, eu, ou tá numa bolha e não teve alguém que, tipo, estourasse. Eu, quando eu tinha 18 anos, antes de entrar na internet, que 18... quando eu tinha 18 anos faz muito tempo, tá? Assim, eu sei que tem cara de novinha, gente, faz muito tempo. Faz uns nove anos agora. Aí, quando eu entrei na internet em 2013, não tinha... Não era a internet que é hoje, que tem muita informação. A gente tem influenciadores que comunicam, que informam. A gente usava a internet pra ver o mortadelo. <laughs> Caraca, tá dela, morta, a gente não pesquisava informação. A gente nada, não nada, usava a internet para o que é hoje. Hoje em dia é um, um meio de comunicação foda do caralho. Hoje tu pesquisa, tu acha. E se tu não pesquisar, tu acha. Sim. Hoje você aprende por inércia na internet. Naquela época, não. Você entrava na internet para jogar rabu, para fazer uns negocinhos bobo, para fazer o teu bolo no joguinho, tá ligado? Você não não tinha informação. Então eu, com 18 anos, eu era uma ignorante do caralho, entendeu? Eu acho que tipo assim, eu era uma Juliana que estava numa bolha. Naquela bolha construíram um, um, uma cidade inteira naquela bolha que eu tava, eu via a cidade do jeito que era. Então assim, eu cresci sim, eu era tipo eu estudava em, em um colégio que era classe média alta objetivo, né? Tipo uhum. cara para caralho. E minha família não tinha, tipo, condição financeira de pagar de boa, não. Mas meu pai fazia questão de pagar colégio bom para que, tipo, fosse alguém sim, na vida. Sim, sim, sim. Então, eu tava lá com uma galerinha é, que, pô, era, tipo, a galeria mais riquinha que tinha no bairro. Juntava todos os riquinhos juntos. E, tipo, criança não tem opinião formada, não. Criança só repete só o que vai falam pra eles. É. Então, tipo assim, eu... Cresci numa bolha social onde eu aprendi muito, tipo, fui criada com muitos preconceitos ali naquela zona de amiguinhos, porque eles foram criados, então tipo assim, naqu naqueles amiguinhos lá que não tinha informação, era muito suave fazer tal piada, era muito engraçadinho fazer outra piada, era suave você fazer bullying, era tipo assim, era tudo muito aceitável, era tipo a cidade tá montada ali, você tá vendo que tá certo, porque naquela Sim. bolha tá certo. E aí, quando você tá na internet e, tipo, você finalmente descobre que não, tipo, ô, oh, olha a cidade demolindo. E aí, você começa, tipo, uhum. a lembrar o que você pensava no passado, tipo, antes. Uhum. Mas é a partir do momento que, tipo, começam a resgatar tweets antigos, que aí você Nossa. toma um choque de realidade. Mano, eu tomei muito choque de realidade. Muito, achei... Eu, eu acho isso muito injusto, sabia? É muito injusto. Uma vez que me cancelaram falando que era racista. Tipo, era um tweet de 2011. Caralho! 200 com... mil anos atrás, né? 2011, velho. tinha 15 aninhos. Aí ah, era eu brincando com a minha melhor amiga de, de colégio, que. Eva. Tamo junto, Evinha, essa maravilhosa. E a Eva é preta, realmente, tá ligado? E tipo assim, ela. Eu lembro, no colégio, ela, ela, acho que ela era. Ela e mais um só, que realmente era preta no colégio. Uhum. Então, tipo assim, naquela nossa bolha social, a gente não tinha noção do que era racismo, do que é sofrer racismo. E tipo, oh, ela tá passando por isso, que é pesado, vou ajudar. Então, tipo assim, era uma coisa. Ela me chamava de Branca Ela Palmito, e eu, ah, preta. E tipo assim, naquela época, fazia sentido ali. Eu sabia que, tipo, não tinha maldade. Mas a partir do momento que eu. Cresço, desconstruo, tipo, história a bolha e aprendo. Mano, olha que racismo, olha só, tipo, realmente que passaram, olha o que ela passa. Acho que teve uma época na minha vida que, tipo, todo Natal a gente juntava as amigas e fazia carta secreta. A gente escrevia uma carta para uma amiga. Uhum. Mano, todo ano eu tirava a Eva. Aí teve um ano que realmente foi. Eu até agradeço por terem resgatado esse tweet, que eu lembrava, tipo, como foi a época no colégio, porque depois de um tempo você esquece. Uhum e eu lembrava tipo realmente tipo assim mesmo sem maldade mas nunca ela passou tipo porque todo mundo achava que era normal e aceitável e tipo talvez para ela já não entendeu talvez para ela naquela época já machucava e aí eu fiz uma carta pedindo perdão tipo assim mano eu não sei o que, que eu era naquela época o que tava na minha cabeça tá ligado mas assim eu não tenho noção do que você passava com as outras crianças do colégio também porque eu era muito eu sempre fui muito tranquila nunca falei maldade mas assim eu lembro que tinha crianças que falavam na maldade sim tá ligado e aí eu pedi perdão, porque, mano, que eu queria ter tido consciência naquela época de ter, tipo, sido a amiga que defendia. Uhum. E eu queria que tivesse informação naquela época para tipo, a gente entender e, tipo, ser alguém melhor, entendeu? E eu gosto muito da geração de hoje, porque a geração de hoje tem esse privilégio de ter informação. Mesmo que, tipo, a bolha social da geração de hoje não não seja mais desconstruída no mundo. Pode ser a mesma a mesma bolha social que tipo é tóxica, que tem ideias preconceituosas e tal Mas hoje em dia a criançada pode pesquisar na internet, e, tipo sair da bolha que estão nascendo e tendo convívio com os outros, sabe? Gosto muito. E tanto que eu fico tipo muito puta da vida quando eu vejo alguma criança, não criança, tipo adolescente assim, tendo algum discurso tão tóxico, tão Porra. feio. Porque eu penso assim, mano, na nossa época, eu passo pano pra gente porque a gente não tinha informação. Mas, mano, hoje em Exato, dia, cara. velho. Toda informação tá ali no, no, do lado. E eu acho que isso acaba sendo também uma parada ruim, às vezes. Uhum. Porque essa geração de adolescentes hoje. Assim como todas as gerações de adolescentes, a gente foi assim, nossos pais foram assim, a gente sempre acha que sabe de tudo. Só que hoje eles têm certeza que eles sabem de tudo justamente porque a informação não tá informação, lá. Né? né? Então eles dizem assim: ah, não, a gente já sabe de tudo, a gente. Hum. Mas é aquilo, sabe? A informação tá lá, cara. Hoje em dia as pessoas só não se informam se elas não quiserem não ou não preguiça. puderem. Assim, sei lá, uma pessoa que é pobre tem isso também. e aí não tem acesso. Essa galera, dá para entender. Mas a pessoa que tem recurso e ela não se informa. Eu fico é, triste, velho. É véio. culpa dela, ela tá fazendo merda. Eu fico triste, é. velho. Até participando pra quem é mais novinho, assim, mais menos de 15 anos, assim, tipo. Okay. Só realmente repete sabe, o sim. que o ídolo tá fazendo na internet. Tanto hum. que, tipo assim, os influenciadores hoje em dia têm que ter cuidado sim. Tipo, mano... Não é, que, que não, não é pelo cancelamento. Mas, mano, olha o que você tá colocando na, na cabeça daquela Exatamente. criança, tá ligado? Tipo, não é engraçado mais que dessa piada. Não é engraçado Exatamente. você ouvir e, tipo, fingir que não ouviu. Não. Tipo assim, dá um toque. Não precisa ser um militante chato, tá ligado? Tipo assim, eu evito ser militante chato o tempo todo. Uhum. Porque eu quero conscientizar, tipo, a galera que não quer ouvir. Por exemplo, eu vejo que foi uma piada meio machista. Eu não falo, tipo, ah, isso é machista, filha da puta. Não, eu tento falar, tipo, mano, você vê que, tipo, ah, sei lá, talvez se fosse um homem na situação, você não falaria isso. Sim. Tipo, só vamos evitar. E segue o jogo. Tipo, não ficou uma taxação chata que vai ficar, tipo, ruim pra ele, que ele vai ficar com raiva da pessoa, tipo, tomar esse toque. E ao mesmo tempo você não deixou passar também. É, porque eu, nesse ponto, eu acho muito louco. Assim, eu entendo a galera que tipo minorias que já estão de saco cheio de querer educar ou quem né faz merda mas por exemplo eu digo por mim eu tenho 38 anos eu cresci eu fui educado uhum. completamente diferente do que é hoje aceitável total tipo a gente assiste atrapalhões se você assistir atrapalhões hoje cara, é crime <laughs> é crime aquele programa que tinha mina pelada que as crianças via também? tinha e tudo vários. todos é. vários. cara ó tipo de quarta... Não é aquele programa Não, é, tipo aquele qua quarta acho que era quarta-feira 10 da noite no SBT tinha um programa chamado Coquetel que eram mulheres de biquíni e aí as pessoas ligavam um homem mulher seja o que for aí o Miele que era o apresentador grande Miele é, ficava assim aí que, que foi? é com quem está a estrela dourada <laughs> Aí ele falava assim, com uma morango? Aí tinha uma mulher que tinha um biquíni de morango. Aí ela abria. Mentira. Eu juro, ela mostrava os peitos. Ai. Aí, ou tinha um morango desenhado, ou a tal da estrela dourada. Mano, a gente aí, era muito imbecil. Mano, e assisti, tipo assim, tava passando na sala. E era normal. Normal. Caramba. Cara, Gugu tinha a brincadeira da, da camiseta molhada. Não, a camiseta molhada. A concurso a camiseta molhada. As minas de camiseta branca molhavam os peitos. Não, é. mano, a a normal, vida era. É normal, cara. A, a, a realidade. Dez anos atrás já era muito bizarro. Tanto né? que, assim, pra mim, é, eu me educo, assim, tipo, me fico reforçando uma série de conceitos. Por exemplo, uh, amigos pretos que cresceram comigo, até hoje, assim, a gente debate. Porque tem um, especificamente, que não gosta do termo preto. Ele fala, só negro, preto é meu cu. Ele fala isso. Uhum. E acho muito louco, porque eu sempre, toda vez que eu vou escrever preto, eu... Al sim eu, me, eu, eu fico... Será que eu tenho que falar? Eu, eu, tô, eu falo hoje em dia, mas me... eu fico é, assim, dá um, porque Porque é, me ensinaram um que a maneira respeitosa... Era, era negro. Negro. Eu aprendi com e o Babu. E preto era ofensa. Então, eu aprendi com o Babu, que não era. Que o Babu falou no BBJ. Just, até. Justamente. É, então. Foi, foi aí que e, eu parei assim, de e, falar e negro. E muitos anos atrás... Tem um vídeo que rola até hoje. Que é um, acho, se eu não me engano, um angolano. Explicando, hum. falando assim... brad é, ah, no, é no Brasil, tipo... Tudo que. Quando as conotações. As, as né? conotações de negro sempre é ruim e usam isso para falar pra, pro, pro, com as pessoas pretas. E eu vi aquilo e, e assim, sabe quando você é, não tem liberdade ou você fica com pé atrás de mostrar isso pra um preto fala assim, cara, me, me explica isso aqui. Porque você não tem muito, tipo, como falar a palavra? Não tem local de fala. Justamente. Uhum. E, e, e é uma coisa que, que demais. Festa na sua casa. Uhum. É. Com um uhum. Eu super, tipo assim, é. Não saber como vai justamente falar, ela ou ele. Justamente. Uhum. É... Ou cumprimentar, às vezes, tipo, porque, sei lá, o Léo tava um dia na casa do Raquim ele tava sem tá, estar sem uhum. tá trajado. Mas tava... Eu acho que o Léo hoje em dia se assumiu o É, não era tem um Na pau. época não era. Tanto que foi isso. Um dia eu joguei. Jogamos o Werewolf. dele. Calça... Na casa do Raquinho. Ele, ele calçadinhos, uhum. camiseta, pá, não sei o que. Se apresentou como ele, Léo. Naquela época, sim. sim. É, e aí, eu cheguei isso. no prêmio CBLOL. Tava ela, de vestido vermelho. Maravilhosa, uhum. pat... é. né? Aí, assim... Tipo, na hora que... Eu, eu falei, vou esperar ela, ela me eu cumprimentar. Sigo, eu uhum. sigo a, a, a é... vestimenta. Tipo assim, tá de vestido, vou dar dois beijinhos. Foda-se. É tá de calçadinhos, vou... Porque e aí, brother? é isso. É Justamente, como... Assim, eu sempre fui muito educado a... Porque, assim, meus avós são... Vieram da Espanha, fugidos da Guerra Civil. Então, uhum. imagina, tudo de pior que uma pessoa pode ter passado no planeta. Passaram. Eles passaram, uhum. né? Tipo, é, pensa, meu avô veio primeiro na Guerra Civil, deixou minha avó lá. Uhum. Aí veio trampar, uhum. tipo de marceneiro, que nem era o trampo dele. Juntou um dinheiro, mandou pra Espanha. Vai saber como chega o dinheiro na Espanha durante, uhum. sei lá, naquela época. Aí minha avó pegou uhum. o dinheiro e veio pro Brasil e eles sempre me ensinaram que assim você tem que respeitar tipo absolutamente todo mundo né porque eles tinham um restaurante. quando eu nasci eles já tinham um restaurante e sabe eles não eu sempre vi eles tratando o cozinheiro analfabeto que cortava batata exatamente igual que eles tratavam um cliente rico que ia lá comer uma paella de para seis pessoas uhum. então eu tenho muito disso para mim sabe tipo por ser velho e estar tá nessa geração nova que tem muita informação e as pessoas já estão sem paciência e dão no meio da canela da pessoa que dá uma, um deslize e <laughs> o principal eu tenho muito medo de magoar a pessoa uhum. que eu acho muito que eu acho que é uma preocupação que a molecada não tem não a tem gal a galera não gosta tem. de gosta não de cancelar tem. gosta de militar mas eles não pensam assim tipo pô é, como que eu trato essa pessoa ou uma pessoa errou será que ela errou porque não sabe porque uhum. simplesmente foi educada de maneira diferente. Vou uhum. dar no meio dela aqui. O, só... o, as pessoas hoje em dia, elas estão preocupadas só em estar tá apontando os dedos. É. Assim, elas querem, não sei se é se sentir bem dizendo que o outro é ruim e ela é virtuosa, ou se é só uma grande vontade de sair apontando erros. As pessoas até às vezes elas não estão dispostas a minimamente interpretar um texto, ah, justamente. sabe? Elas vão pegar alguma coisa, e tentar distorcer o que você fala. De um exemplo de hoje, mesmo por exemplo, ah. é, a Fefa, minha namorada, ela ia tomar a segunda dose hoje. Né? Aí a gente foi lá, eu acordei recebi o um e-mail, e recebi a mensagem de texto da prefeitura dizendo vá se vacinar hoje. Uhum. Ela, porque na época que ela veio morar aqui, ela não tinha celular de São Paulo, eu cadastrei no meu. Aí eu falei, oh, hoje é sua segunda dose, vamos lá. A gente foi lá, postou, uhum. estava fechado. Né? Aí eu fiz um storyzinho, né? Porra, plena pandemia, coisa e tal. E o posto de saúde tá fechado. Porra, governo de São Paulo, foda isso, coisa e tal. Postei no Twitter. Automaticamente veio uma galera. Você tá dizendo que os profissionais de saúde têm que ter se trabalhar escravo, não sei o que lá. Eu falei, em que momento eu falei profissional de saúde? Uhum. No vídeo eu falei governo de São Paulo. E o que eu propus. Era te aumentar a quantidade de verba que fosse para a saúde, contratar mais pessoas para fazer uma escala para poder deixar todo mundo descansar mais vezes, não uma vez por ano, que tinha mais de um ano que a gente estava é. folga, para ter mais gente, para ter mais dinheiro, para ter mais geração de emprego, para não parar a vacinação no momento de pandemia. E não tô dizendo bando de vagabundo que não quer trabalhar. Em nenhum momento falei isso. Eu falei do governo. Só que, meu irmão, a quantidade de gente que veio, tipo... Ah, porque você quer escravizar os... Eu falei, velho, tipo... Que, me... que cocô é que vocês estão comendo para tipo <laughs> não parar meio segundo eu, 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 e pensar? Eu, eu, eu quero que eu mande mensagem pro chefe também. Isso é que assim, como eu mandou para para qualquer pessoa, você tem que que pensar que a pessoa é seu amigo. Não. Quem eu escrevi o chefe falaram ontem no jornal que hoje não ia ter vacinação e tal. Ele falou, ah, é que eu tava tipo sei lá trampando, fazendo alguma coisa, não vi. Ela eu falei, ah, foi isso. Ah, mas me mandaram notificação no app. Eu falei, então o cara é. do, do app esqueceu ruim, né? de... Então, assim, sobre o termo, eu mesmo assim, sempre ou respeito a vestimenta ou eu pergunto. Tipo assim, não dói, tipo... Eu, Você eu... acha que é de boa perguntar? Muito. É que tem formas e formas. Tem jeito que, tipo, tem gente que chega perguntando meio que no deboche, é desrespeitoso. É, é ah, não, é e não, E tem não, gente né? que, tipo assim, singelamente pergunta, tipo, mano, eu quero te respeitar, como é que eu te chamo? Perfeito. E, tipo, assim, não tem problema. Eu tenho uhum. realmente muito amigo que eu já fiz essa pergunta também. Então, eles falaram, mano, tudo bem perguntar. No meu feed. Ah, mas o que é mais fácil. É bom fácil... saber. É, é um papo legal até pra galera de casa, porque tem muita gente. É só perguntar. É muito, é muito suave perguntar de forma respeitosa sem ter medo. Mas o que realmente falam, assim, é mais fácil ver o vestimenta mesmo. Pô, tô Justamente. de peruca, fiz uma maquiagem. Mesmo se. Ai, talvez seja chegou a Samira. A Samira usa barba, a barba mesmo. Mas, pô. Irmão, perdi meu tempo me maquiando, me chama de ela, <laughs> não vai doer, entendeu? Justamente. E não dói. E, e, tipo, o que a galera falou, vai, por exemplo, que a Xuxa não chama Xuxa e você chama de Xuxa. Então, tipo assim, respeita, tipo, a pessoa quer ser... Justamente, Pô, é perfeito, eu acho que é isso. Meu nome, quando eu estou montada, o meu nome agora, que eu me descobri e tal, é tal. Pô, respeita, não vai doer teu cu. Sim, justamente. Então, só respeita. E é, é muito tranquilo, muito suave. É, sobre a galera, realmente, da, da militância, eu acho que tem... Dois, eu acho que nenhum grupo na internet, nenhuma comunidade é 100% safe. Sim. Tipo, do mesmo jeito que tem a galera, tipo, hétero e tal, que tem uma parte que tenta sempre aprender e tem empatia e se informar, tem a parte que é tipo, foda-se, mimimi, pra é, porra, que fica zoando de formas pesadas as pessoas sendo que não tem necessidade, tipo, passa no limite. Ao mesmo tempo, nessa, nessa comunidade que é mais da militância e tal, tem a galera que, pô. Tem mais paciência, que... Quer ensinar... Quer trocar uma ideia, que tá mais suave. Tem a galera que realmente já perdeu a paciência, porque talvez seja, tipo, justamente. uma coisa... Como eu posso falar? É... De todo dia. Todo dia tem que brigar pela mesma parada. É, pô, uma situação recorrente. Uhum. Ainda mais quando é influenciador e talvez ele já fez de novo, é uhum. do mesmo núcleo. Então a galera acaba, tipo assim, perdendo a paciência mais rápido, entendeu? E, assim, eu tento sempre pensar, tipo, ok, eu, eu entendo a falta de paciência, porque, tipo, foi recorrente, uhum. tipo, tá no direito. Mas eu também vejo a, aquela galera que tem aquela síndrome de, de, de... Quero falar também, apontar erro só pra conseguir like. Também uhum. tem, igual tem no outro lado. Sim. Sempre vai ter o lado ruim e a galera sempre vai, tipo assim, ficar com trauma do lado ruim, <laughs> entendeu? Sim, sim. É, que, sempre, é, é que algumas sim. É, lutas e tudo mais, eu acho que quando a galera fica nessa hum. de conseguir like, acaba banalizando. Pelo menos é o que me parece, assim, sabe? Tipo. A ah, pô, o cara enxerga cara. tal coisa em tudo. Uhum. Ou tal mina enxerga tal coisa em uhum. tudo. E, sei lá, né? Eu acho que. A gente tá num momento que eu acho que é importantíssimo, tá ligado? Uhum. É, com a galera, tipo, eu tenho reuniões de trabalho com pessoas, ou da minha idade, um pouco mais velhas, que às vezes você escuta umas atrocidades e os, os caras vêm com aqueles memes, tipo, uhum. zoando porque que a Anitta agora tá no corpo diretivo do, uhum. do banco e tal. É... E eu acho que, até por, por estar nesse meio de, de jogos que sigo, muito gente mais nova, tenho muito acesso a essas informações, a essa nova visão. E aí, meu, gera debate, gera. É, uhum. Tudo mais. Só que. Eu nem sei porque eu comecei a falar disso de novo. <laughs> sei lá, me perdi. Deixa eu voltar para o assunto do shot uhum. que a gente saiu há um tempão Porra. aí. Então. Você encerrou por causa daquela parada lá, né? Você Porque tendo foi depressão. muita polêmica junto. É, quando eu fiz o shot com a Rebeca, eu realmente senti que eu tava com trauma, tava tendo pânico, eu tava. Mano, tremia pra ver os comentários, e tava com muito medo. Ah, mas aí não pode chegar no, no comentário do YouTube, né, Não, é. mas assim, eu tava tremendo. Até de falar, <laughs> se, se, eu, enfim, se eu estivesse no estado que eu tô hoje, que eu tô, tipo, cagando muito porque estão falando, eu, eu tava tancando, tá ligado? Mas assim, naquela época não tava cagando mesmo, eu tava muito mal, tava. Querendo ou não, eu cheguei numa época que eu tava num pedestal, que eu tava, caralho, eu tava com mais moral que o próprio BRDT, uma época, tipo assim, a galera tava, tipo assim, me não muito de todos os lados, eu tinha conquistado todos os públicos, então meio que ao mesmo tempo eu irritei todos os públicos de uma só vez. Então, tipo assim, foi uma a onda, porra, quando quebra teu cristalzinho, foge muito, dói muito. E aí foi minha primeira queda real, assim, grande, depois de ter alcançado um, um auge gigantesco. É, depois que eu fiz o chat continuoso Que já tava marcado Eu falei, tipo, não, agora pra mim já deu Tipo, não tô bem é, Acho que eu lembro até a época Que foi, tipo, quando eu parei o, o canal Assim, eu tinha dado como se fosse Uma pausa, eu, eu falei Sim. que eu tava meio mal Assim, mas não fui tão Intensa nisso O rolê era que o Gonçalves estava na Semifinal pro CBLOL com o Flamengo Foi 2019 foi, 18 É, foi naquela época que até, pô, naquele jogo contra Penha, eu já tava, já tava com depressão. Era rolê, tipo assim, quando ele tá em jogo, a rotina dele é tipo, jogo. Tipo, não tem convívio comigo. Então, foi fácil esconder dele. Eu escondia porque eu não queria. Pra mim, a nossa relação sempre foi, tipo assim, a carreira dele era a prioridade da nossa relação. Então, tipo assim, eu não queria que ele soubesse para que eu não tirasse a atenção dele do que realmente importava ali, que era a carreira dele. Tipo, pô. Eu consigo segurar um pouco sozinha. Então, nessa saideira toda, eu acho que eu passei. Eu, eu contei, acho que foi uns 40 dias ou mais que eu passei com depressão, tipo assim, sozinha. Sozinha, sozinha, sozinha. Sozinha. Não, Meu Deus. Eu não ia contar pros meus pais, porque, tipo, pros meus pais eu quero cuidar deles. Eu não, eu não sinto que, que eu quero que eles cuidem de mim, sabe? Eu gosto de cuidar dos meus é. pais. E o Gonçalves, que era a única pessoa que eu realmente ia abaixar a cabeça e aceitar que ele cuidasse de mim, eu não queria estragar a carreira dele. <laughs> tipo, pô. Colocar na cabeça dele que a mulher dele tá com depressão. Pô, uma moda do caralho, tá ligado? Tipo, logo na semifinal do, do jogo, que era contra a PEN. A In... Será que era contra a PEN? Não lembro. Nem lembro qual que foi aquela semifinal. Ah, nem lembro também. Foi 2018, eu lembro disso. A final foi contra Cabum, mas a semifinal eu não vou lembrar, não. Também não lembro, não. Que, é, mas não lembro. Ah, enfim, fiquei 40 dias, assim, com depressão sozinha. E, tipo, eu não tinha força pra pensar ou procurar uma terapia. Quando você tá na merda e tá sozinha, fudeu, irmão. Quem que vai te indicar alguma coisa? Eu só conseguia. Literalmente, do nada eu tava no PC, eu começava a chorar, de soluçar sozinha, Caralho, no escuro e tal. Acho que umas três vezes ele chegou em casa, viu eu chorando e tal. Só que eu acho que na cabeça dele ele já entendia que eu não ia falar. E ele não entendia. mal tá tudo. Eu acho que também hum. ele não entendia a gravidade das coisas, porque as vira, virava e mexia, eu ficava um pouco mal com a situação, tipo, sabe, todo mundo ri, tá ligado? Sim, sim. Ficava meio mal e tal, então eu acho que ele não entendia a intensidade ainda também, mas assim ele pegava, me abraçava e esperava chorar e tava tudo bem. Uhum. Mas assim, quando eu tive coragem de contar para ele, foi no dia que ele foi eliminado do, do mundial. Tipo, eu acho que ainda ele foi eliminado tinha mais jogo, mas tipo ele já tinha sido eliminado. Aham. Uhum. Aí eu cheguei não pra ir... ele. É. Né? Aí foi quando eu, cont... eu contei pra uma mensagem. Eu falei, mano, eu não sei o que te fazer, eu não sei como te contar isso, tá ligado? Faz um tempão já. Tô com depressão, eu não consigo mais sozinha, eu não tô me aguentando. É, me ajuda, tá ligado? Porque eu acho que no momento que você pensa assim, em realmente, no pesado lá, <laughs> eu pensei três vezes no pesado. Caralho, sério. É aí na última vez que eu pensei no pesado foi quando eu, tipo, não. infelizmente, uma graças a Deus, foi quando ele foi eliminado ali. <laughs> que aí porra, foi na, foi numa crise meio. Ele foi eliminado, eu tava bem no meio de uma crise. Aí foi quando eu finalmente falei para ele. Aí ele conseguiu, tipo, me acalmar mesmo por mensagem, falou: "Vou chegar aí, a gente vai resolver isso". Ele me deu uma força na época. Mas pô, passei 40 dias sozinha na depressão, foi pesado, velho. Pesadíssimo. Pesado demais. E aí foi porque, por causa disso que eu parei o canal. E mesmo assim depois, mesmo quando eu comecei a fazer terapia, mano, quando eu fui... Quando eu fazia a terapia, eu saía, o nosso chorava a terapia inteira, eu saía saltitante assim, tipo uhum. quero fazer de novo. A terapia é importante. É, demais, é incrível né? a terapia, eu, eu acho que todo mundo devia fazer. Eu gostaria de fazer mais ainda do que eu tô fazendo hoje em dia. Só que aí depois, pô, logo depois que eu parei o canal graças a Deus veio o Facebook com um contratinho pra mim. Eu pensei, uhum. pô. Querendo ou não, a galera tem que entender que existe você trabalhar como streamer e você cuidar da tua imagem pública. Você pode trabalhar como streamer e você não cuidar da tua imagem pública. Sim. Que foi o que eu fiz. Eu tava trabalhando como streamer, pô, pra ali 200 pessoas no, no máximo ali que tava gostando do meu conteúdo. Farmando uma graninha da hora. Mas eu não estou mexendo na minha imagem pública. Meu Insta tava parado, meu Twitter tava parado. Eu fiquei dois anos fora da rede social, com a galera, tipo, realmente, quem. Acompanhava, queria saber da minha vida. Eu não sabia o que eu tava fazendo na minha Você vida. Você ficou bem alto meu. Você sumiu total. Eu sumi total. E, eu, e foi muito necessário. Tipo uhum. assim... A partir do momento que eu me senti um pouco mais confiante de voltar... Eu acho que saiu a polêmica do Mitch. E aí já me deu um... Uma pegada de novo, tá ligado? Tipo, ai, não, não aguento. E, tipo, quando alguém quer é cancelado é muito próximo de você, cai tudo em tu. Sim. Até mais se tu é mulher, a galera cobra das minas, tipo assim: olha aí, teu amigo foi denunciado de assédio. Não vai falar nada, não. Não vai falar nada, não. Tipo, tudo bom, sou um ser humano. eu uhum. Me ofende também ter acontecido isso, me ofende ser com alguém que eu amo. Eu tô muito magoado com a situação. Eu posso sofrer em paz? Tipo, eu tenho que falar alguma coisa para você? Vai pedir dos homens, tipo, a opinião. Isso me fere muito mais do que um homem, tá ligado? Então, tipo, a galera não tem respeito. A galera parece que tu é um robô sem sentimentos. E, Na verdade, eles não querem a tua opinião. Eles querem entretenimento. Ah, não, eles querem. Eles querem ver você falar alguma parada para ficar mais caótico, uhum. para ir alguém vir e falar em Ai, cima. E virar tipo... um caos de merda. É, um furacão é Furacão de cocô também. É, né? é isso. A galera não quer posicionamento. Eu preciso mesmo falar que é errado. Porra. Não tá, óbvio que é errado. Igual teve o caso de racismo do, ra... do Rastad. Uhum. É. Acho que eu vi. Ah, esqueci o nome dela. É uma streamer de LOL. Ah. Sou que... péssimo com streamers. Ela é maravilhosa, maravilhosa. E ela falou a mesma coisa, tipo, gente, vocês estavam começando a cobrar ela pra ela se posicionar. Porque é, tipo, se eu não me engano, é a primeira streamer preta que realmente tá fazendo sucesso e tal, ainda uhum. mais mulher. E ela é incrível, mano, você vê os clipes dela, é engraçado demais. Tipo assim, uhum. ela é de. Daquele gatinho que fica colado no Other Yumi. Yumi? É. Ela fala, eu, eu amei esse clipe viralizou dela, ela falando tipo, vai, rato, vem aqui. <laughs> tipo, coloca o ward, ela agora faz isso aqui, tipo assim, é maravilhosa ela. Mas só estavam cobrando dela um posicionamento sobre aquilo e ela tipo, gente, vocês estão cobrando de mim um posicionamento? Quer que eu fale o quê? Eu que sofro com racismo, vocês querem que eu fale alguma é, coisa? Tá Porra, um... cobra, não é de mim que você vai cobrar. E aí eu entendi que, mano, faz muito sentido, tipo, eu sempre me magoei muito quando a galera cobrava de mim alguma Algum posicionamento a respeito de algum machismo, algum assédio contra uma mulher e tal. Tipo, mano, isso me fere também, ainda mais se alguém próximo a mim, ou se alguém do cenário, mano, isso me fere pra caralho. Tipo assim, a galera tem que respeitar que a gente é ser humano e a gente tem direito de sofrer, a gente tem direito de entender o que tá acontecendo. E a galera não espera, e é massacrante quando não espera. Tipo, porra, deixa eu respirar. Que é uma coisa que eu aprendi nesses dois anos fora. Agora, eu não, eu não vou pela cabeça de ninguém, tipo. Caralho, alguém foi cancelado e tal. Mano, eu vou me posicionar quando me sentir pronta pra me posicionar. E se você quiser se posicionar. Você pode, assim, a gente não se posicionar também, né? Porque pode estar me ferindo. E eu vou Sim. me respeitar antes de respeitar o público e tal. E tá muito tranquilo. Ah. E hoje em dia eu tenho uns, umas regras na minha vida que eu estabeleci pra, tipo, não, tipo... Passar mais por hum. isso de novo. Por exemplo, eu, eu tô evitando o máximo expor. Minha vida pessoal uhum. máximo sabe a decisão quem eu tô ficando não é da conta de ninguém quem são meus melhores amigos no máximo tô mostrando a Cherry ali porque ela também é pública Aí tudo bem mas o resto eu não mostro é ai onde é que eu tô o fim de semana não é da conta de ninguém tipo ninguém tem que saber nada tanto que assim meu relacionamento mesmo quando terminou eu demorei um, um, nove meses Nossa, pra pra falar. É. a galera não sabia não, a galera, não sabia. A galera não sabia demorei nove meses pra falar que terminei falei bem soltei no Twitter assim tipo respondendo alguém tô solteira <laughs> e vai até hoje a galera pô tanto que a gente não fez um anúncio não se duvidar muita gente muita tá assistindo gente, dizendo, é. agora vai dizer... o que você já tava falando de amor agora a pouco galera descobrindo por causa do meu programa que às vezes eu faço um meme de tá solteira e tal tipo como assim você está solteira então descobrindo agora e para mim tudo bem porque assim no começo eu não quis falar porque Galera, a primeira vez que eu fiquei solteira, a galera julgou muito, tipo, queria ver muito. Como pessoa pública, tá legal esse buzzinho, tipo, uhum. ai, ah, terminei e tal. Só que é muito chato, porque você meio que fica... Quando eu quis voltar com ele depois, eu fiquei com medo de voltar com ele publicamente. Tipo, mano, olha o buzz que a gente fez quando terminou. A galera vai falar marketing. É... é, tá ligado? Porque tinha uma parte de fanfic, é, é marketing, é marketing, não terminaram e nada. E quando a gente voltou... Foi isso? aí ah, foi marketing e tal. Não, é. tranquilo. E aí, quando eu terminei com ele de novo, eu pensei, tipo, mano, eu não quero ter medo de viver a minha vida. Terminei, terminei com ele. Está muito claro pra mim e pra ele. Estamos tranquilos, eu e ele. E, tipo, segue a vida. É a galera vida. fica vendo os stories do cachorro ainda, fala, ah, estão juntos. Ah, a gente só... Mano, a gente... Tá ali na casa e tal, ah, é. tão, tão, tão pra sair já também, mas, tipo, é muito suave, muito Modernos, suave. Modernos, né? São uma relação moderna. Ah, muito suave. É que quando a gente começou a ter nossa amizade, a gente era amigo, que eu pegava a galera, ele pegava alguém. Então, tipo assim, deve ser alguma memória ali atrás, que para mim é conf... não dói tanto, assim, a ideia. Não uhum. dói tanto, desculpa, tipo... Pra ele também não dói tanto. A gente precisa fazer isso na frente um do outro? Não, não mas não dói sim. tanto. E tá tudo bem. Eu acho que é tipo maturidade. Todo mundo é muito maturo. Eu tava falando do meu canal. Não. não, não. E maturidade pra mim tem tudo a ver. Porque você pegou esse tempo não só pra se curar, mas também pra amadurecer. Foi nesse Pô. tempo que você mudou muito. E aí a minha grande dúvida é o que te fez voltar hum. com a ideia então. pra ter o short da caixa? Foi um convite? Foi ideia sua? Como é que o, o então, shot da caju voltou à sua realidade? Quando eu me curei, assim, quando eu comecei a me curar da depressão, veio também o negócio do. Antes do negócio do Mit, veio o meu término, que eu não era público. Sim. E eu falei, pô, não tá na hora. Quando eu terminei, eu já tava meio pronta, assim, tipo, ah, tô forte de novo, não tava nem tão, tanto assim, mas tava me sentindo pronta. Mas aí veio o término, eu falei, não quero que o assunto seja o meu término, eu quero focar no meu negócio. Aí depois disso veio o negócio do Mit também. Aí eu fiquei mais bolado e tal, não sei o quê. Tanto que aí depois o negócio do Mitchell take com a internet. Porque, mano, eu cansei de tanto cancelamento por causa do LOL. Tipo, a galera do LOL, eu falei pras as meninas, tipo, tudo. Mano, alguém foi assediado por alguém do LOL? Me Violente manda. Que você falou isso. Eu recebi mais de 300 as denúncias, me afastei de muita gente. Caralho. Tanto que, assim, pô, eu não sou juíza. Eu não posso chegar e expor o que a galera me passou. Porque eu vi que, tipo, teve um. Como fala? Tipo. Uma tour. Tipo, ai ele é Cardiff Jules, -jup, as denúncias e não fez nada. Você acha que vai fazer o quê? Prender alguém? É, tipo, você é a nova promotora. É, é, é... A Caju. Eu fiz o que tava no meu alcance. Li o que tinha. Que se alguém, tipo, tinha várias PGR. várias sobre vida essa pessoa. Eu passei pro time da pessoa, tipo assim, olha, só fica de olho. Você fica de olho aí, fiz o meu papel. Eu, se eu vi alguém com muitas enúncias iguais assim, eu me afastei, não tenho mais contato. E assim, eu acho que já fiz bastante, tipo, no, na medida do possível, se eu fosse juíza, delegada, não sei o quê, Era é, coisa. É, eu até pensei em fazer tipo algum site especializado, que aí conseguisse fazer uma data de base assim com os dados e tudo. Só que, mano, é impossível, ia precisar de um investimento gigantesco, tipo, até eu vender essa ideia e tal. E querendo ou não, as marcas só se importa com isso quando tem Exposed, né, velho? Quando não tem, eles não dão nem aí. Eles não vão investir uma grana nisso, é. assim, pra. E eu tô sozinha, ah, tá. gente. Eu também não sou rica, não. Eu fiz o que tava no meu alcance. <laughs> sim, pra sim, mim sim. já tava... Pô, pra mim já foi alguma coisa, pelo menos. Tem gente que só tá reclamando de fazer em porra, nenhuma. Exatamente. A galera acha que você tem que ser embaixadora é. do rolê, tá ligado? Eu fiz... Pô, o mínimo que fazer, E, a, e assim, às vezes, sabe? também, se abriu ali, tipo... A pessoa às vezes, que te contou já teve... É um alívio porque nesses casos às vezes falar é, é importantíssimo conversei com muitas tipo elas mandavam eu trocava uma ideia tipo mano essa calma e tal várias tipo depois de falar comigo sentiram confortáveis de expor na internet porque finalmente liberaram aquilo uhum. depois que estourar ainda mais os exposes na internet porque aí elas sentiram confortáveis é, veio bem mais veio bem mais é, foi logo depois de mim e elas falaram caju tive coragem de falar e tal então assim minha parte eu fiz tô tranquila tá ligado então assim Pega pedra e fica no cu, é o que eu tô falando. Tipo assim. <laughs> eu odeio a galera com essas pedras, mano. Tipo, pô, fica suave. Tipo, pô, e é um negócio muito chato. Por exemplo, no meu programa. Levei é, o Mucalol. Aí começa a falar. Ah, porque ele já fez piada disso, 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 disso. Tipo, gente, eu estou conhecendo o cara no meu programa. Eu pesquisei, tipo assim, cancelamento. Todo mundo que vai no meu programa, eu procura procuro cancelamento da pessoa. Eu vejo lá. Mano, eu estudo tudo. Não teve nenhum cancelamento, assim, pesado e tal. Tá suave, gente. Tipo assim, no máximo o que eu vi do Mucaló é, o chat dele é tóxico na que ele usou uma cabeça quadrada. Pelo que eu vi, tava suave, tá ligado? Tava tranquilo. E tem uns casos também que as pessoas falam, ah, porque tem casos, sei lá, de, sei lá, levanta uma lebre, o um cancelamento, seja o que for. Aí a pessoa é investigada, pá, não sei o que, julgada, sei lá o que, É liberada. Tipo, uhum. não tem indício, sei lá o que. E as pessoas querem que. Tipo, se todo um âmbito de, da justiça. Não prendeu, não puniu hum. a pessoa, não mandou. Vou eu! Eu, pessoa física, tô aqui, à toa, tenho que agora bater nele? O que eu faço? Não, eu tento evitar. Tipo assim, quem realmente teve uns cancelamento pesado aí, eu, é Vitor, gente. Ah, não, opção. É por por exemplo, mais fácil, a não, a cada um falando, é cada um. A galera fala, eu brinquei outro dia, tipo, ah, quem vocês querem no canal? A galera começa a marcar o não como se fosse, tipo, um negócio terrorizante pra mim. Eu falo, mano. Eu chamaria o Forlan, mas assim, é muito delicado. Não tem outra coisa a falar com o Forlã, senão sobre um tema tão delicado assim. Uhum. E eu não quero isso pro meu programa, velho. Meu programa é pra gente rir, se divertir, pra galera Exatamente. gastar onda, bebê. Eu vou, eu vou me divertir como nessa situação. Eu vou ficar pois mal. É. Justamente. Pessoas vão ficar mal. Então, tipo assim, existe o meme, eu respeito o meme, mas tipo assim. Existe também a realidade, o bom senso. É aquilo que Meu a gente bom. estava falando, né? Assim, o programa ele tem que ser um misto do desejo do público com o que a gente acredita. É. Então não adianta nada, ah, vai trazer o Forlan. O pessoal que não como falar a mesma coisa, ah, leva o Forlan. Gente, aqui a gente não gosta de tocar nesse tipo de assunto, sabe? Quê? A gente não quer. Tocando esse cima tipo de assunto. Mas geral que não. não é pra isso que a gente tá trabalhando. Entendeu? Deve ter programas que são isso, pra isso. Exatamente. Vai nesses programas, então, gente. Justamente. O nosso, pô, o meu pra beber falar merda, brincar, que gastar onda. O que, que tem a ver? Vocês pra falar sobre, tipo, cenário gamer e tal, os caras agora. O que, que tem a ver falar sobre isso? Entendeu? Tipo, tem situações que não tem a ver. Uhum. E tá tudo bem. Tipo, a galera tem que respeitar. E tem situações que tem a ver e a galera também tem que respeitar. E tá tudo bem, entendeu? Tipo, deixa a gente trabalhar e tá todo mundo tranquilo. E nesse período aí que você foi internalizando essas paradas, estourando isso tudo, você foi se curando, se fortalecendo. Hum. O Mega Shot foi uma ideia sua? Alguém Não propôs você voltar? Como é que foi essa pegada? Então, aí começo do ano, eu vi muito numa pegada, quero voltar com o Shot da Caju, pensei em podcast. Aí eu tava começando a desenhar e tal, só que eu pensei, mano, quando for para lançar isso, até lá já vai ter saído, pô, tudo no mercado já vai ter saído muitos podcasts até no cenário gamer uhum. tanto que vocês logo depois divulgaram que vocês iam começar e tal então tipo assim foi uma visão que eu tive já antes eu falei tá não vou nesse formato porque já vai ter muitos e eu acho que não faz muito o meu estilo e aí eu fiquei pensando eu fiquei namorando a ideia de de ter o ao vivo namorei muito a ideia tipo a ideia do podcast eu já tinha falado com o Renan Renan é um dos sócios do meu é o Fio ele é gigantesco, ele é um dos meus sócios Tanto que ele acredita em mim, né Assim, quando eu falo do negócio da Cage Que eu meti o louco, graças a Deus que eu meti o louco Porque foi graças aquela época na Cage Que eu fiquei próxima do fio, Que ele descobriu meu talento e tal Tipo, ele teve acompanhamento com a minha carreira Graças à Cage também Eu tive muito mais experiência No cenário profissional de LOL Tipo assim, eu entendi como funcionava Como era a questão de treino, como era a saúde mental deles O que eles precisavam e eu entendi também, tipo, pô, conheci pessoas, tipo, Gaulês hoje, tá ligado? Insano. Naquela época, pô, ele era dono da XMA. Isso. Um só dos donos. Da G3X é. também, né? Não, era, não tinha noção, mas, pô, eu tive mó, pô, um carinho com ele, um respeito. Então, querendo ou não, foi uma época de imitação de louco para mim, mas, pô, me deu os frutos que hoje eu levo no meu coração pra caralho. Sim, sim. O Felipe só acreditou em mim, porque, pô, ele me conhecia, morou comigo e ele um projeto. Do nada eu falei pro Felipe. Mano, eu não sabia nem que o Felipe tava no Free Fire. Não sabia? Não sabia, do nada eu vi um post dele no, no fluxo. Aí tinha acabado de anunciar o fluxo. Aí não é qualquer Free Fire, né? O cara é, tá no fucking fluxo. Entendeu? <laughs> Aí eu falei, mano, eu sabia que tinha alguém muito inteligente por trás disso. Porque, tipo assim, o Felipe é um é gênio. Foda. Ele é gênio, ele é gênio. E aí, quando. Eu, aí eu pensei, tipo, e ele é um gênio que ele saiu do loft pro Free Fire, mano? Porque quem teve essa genialidade de pegar essa época, eu tava fora do mercado, Ele eu foi não... primeiro pra Liquid, uhum. e não era nem Free Fire, era outra parada. Acho que ele passou pra Gamers Club, talvez. E não aí, não depois, Fluxo, pá, estouradaço. Estouradaço. Eu acho que. Não, foi, no... É Corinthians antes, né? Corinthians, Corinthians. também, Corinthians. sim. Que ele já tava eu acho que, No bruno né? Sim. Acho que já, já É, tava. Não, o Felipe é, é insano. Até a Camilota, que saiu do LOL na hora certa pro Free Fire, achei ela insana também. Eu, eu achei, tipo, pô, a galera foi ligeira. É, eu fiquei triste que eu tava num momento off quando chegou o Free Fire. <laughs> tava total off. <laughs> Mas enfim, aí eu cheguei pra ele e falei, filho, é loucura, quero voltar com o meu programa e eu queria você pra me ajudar, porque eu não ia aguentar fazer tudo sozinha. Eu literalmente fazia tudo sozinha. Tudo. É pegada, tudo. É pegada. Não é impossível, cara. Tudo, tipo, não. Tá não, aqui... nada pra dizer que não é, não é impossível, mas. Não é impossível porque é teu, mas é minha saúde mental. é Mas pra esse formato que você quer fazer sozinha, você não, não. ia não, surtar. Imagina vocês aqui, aí vocês não têm noção de como tá saindo o áudio, vocês Sim. não tem noção não, se a não, câmera não, é tá impossível. filmando. Como é que vocês iam trocar de é, tela? Assim, é, tipo, o, o combo surgiu dessa maneira. Maneira, hum. o, o chefe tinha a vontade, né? Tipo, do... de evoluir o podcaster. Uh, aí a gente conversava, qual como seria tal, não sei o quê. E, e era sempre assim: tipo, ah, como faz? Hum. Vinha um, uma neblina assim: como faz? Como que a gente atravessa Como aí? faz é você é? pega a stream tradicional de casa, é bota é. uma bicana na. Justamente, a gente cogitava isso. Uhum. E aí que eu cheguei na mouse. Né? Pá. Falei, mal vamos sentar aqui, tem uma ideia. O que vocês acham? Eles gostam, vamos juntar todo mundo. Aí peguei o uhum. chefe de oco. Pá, vemos aqui, sentamos uma bela tarde, tomamos um café comemos um bolo. E nasceu o combo. E nasceu. E é isso, e é lindo, porque uhum. é. É a fome com a vontade de comer. Não, é louco, porque quando tem uma equipe e aí tá todo mundo com tesão tá de fazer mal. a parada que as coisas vão saindo, tipo e tem um é monte de bom. coisa que a gente não passou, nunca a gente ia pensar em fazer uhum. e as coisas acontecem e, e, um e funciona bem demais né? por causa uhum. disso. Eu... E você vai sentir isso cada vez mais com o mega Pô, eu... Tô tendo pela primeira vez uma produção incrível eu já comecei assim, gigantesca é. Mano, meu cenário coisa É a coisa linda. mais linda que eu já vi na minha vida Eu, eu pago pau mesmo, eu acho que eu nunca vi um cenário Assim, tão bonito como o meu Tipo, é lindo, é lindo, é perfeito E a ideia do Magal no Megashot me, Então, me elucide, sabe? o rolê era Tipo, quando eu falei, eu larguei a mão do podcast Eu ainda tava no Facebook Com o Facebook eu não conseguia Fazer um meu programa O porque... Magal tá no chat, por senão, si tá? Dá, Magalzinho, <laughs> seu cuzão quando eu tava no Facebook, o Magal vai me entender, não dá pra você ter vida social, qualquer outro projeto assim, no Facebook Sim. é muitas horas. E ainda mais eu que, pô, supregueção pra caralho, mano, pô, tem mais o que fazer. <laughs> é, não, não gostava de fazer stream, eu não, nunca. Foi meu, minha paixão fazer stream. É, e eu tava ali farmando mesmo, tava tudo bem Sim. sobre isso, é. Sempre foi muito Todo claro. Mundo fez é, isso. tava farmando, consegui farmar por dois anos ainda. Suavinha, mas o Facebook, pô, tem a FTW que é gigantesca, dá o maior suporte e tal. É da hora. Não me senti, tipo, jogado em um canto, não. Tive o maior suporte, foi da hora. Só que aí, do nada, eu tava mal enrolando. Sabe quando você tá enrolando para fazer uhum. o que você quer fazer? Eu queria fazer logo o, o meu canal, o meu programa de novo. Eu sempre tive muita fé de que ia voltar a dar certo. Tipo, todo mundo me empentelhava. Ô, oh, passou um ano, hein? Não Cadê? vai dar mais Cadê? tempo. Cadê? É, teve uma vez, o Yoda falou para mim, acho que no último Prêmio Esportes que teve. Ele virou, assim, todo uma renta. Se não voltar até janeiro, acabou, né, Caju? <laughs> Aí <Ai>, eu, vou fez Pentelho do caralho, ele é muito pentelho. <laughs> então, geralmente, pesava muito. Tipo, pô, volta logo. Pô, já faz tempo. Pô, vai vir outro no lugar e tal. Eu sempre fui muito tranquila. Eu volto quando eu quiser, vai Exatamente. dar certo quando eu quiser. Eu tô tranquila. Eu sei ler o público. Então, é, é muito insano, tipo... Essa confiança que eu tenho no meu projeto... Eu dou graças a Deus que eu tenho... Porque eu acho que me dá muito mais segurança pra encarar as coisas... Aí até o um momento que, tipo assim... Eu meio que fui empurrada para fazer mesmo... Que aí o Facebook chegou e falou... Ô, oh, o teu contrato vai acabar, bora renovar? E ia Queriam acabar... Renovar? Queriam renovar? Ah. queria renovar, mas ia, tipo, ser em uma semana... E aí eu falei... Caralho, se eu renovar essa porra, eu não vou conseguir fazer meu programa, mano... Mas, pô... Eu nem comecei a trazer meu programa... Entendeu? Caralho. Eu fiquei nessa, pô, eu não consigo me garantir mais um ano no Facebook, porque eu não vou fazer meu programa no próximo ano, só que eu não, eu não posso ficar desempregada. Aí eu fiquei nessa pira, aí eu falei, não, eu vou fazer acontecer. Aí eu cheguei no Facebook, eu falei, não vou renovar. Eu praticamente assinei o desemprego, né? Caramba. E falei, vou meter o louco, guardo uma greninha, graças a Deus. Eu sempre fui muito assim, vai, eu ganho 10, eu, eu guardo 5. Que coisa Pelo linda. menos eu guardo. Alguma coisa está guardando. Eu sempre guardava metade de tudo que eu ganhava. Então, bem, eu fiquei com assim, um bolsinho legal. Aí eu falei, ok, eu consigo me sustentar com uma vida muito boa por um ano. Vou ficar tranquila. Aí meti o louco e pedi pra sair. Nisso que eu pedi para sair, eu falei, ok, no meu programa, o que eu preciso? Eu preciso de um duo, porque, tipo assim, antigamente meu duo era Gonçalves. Uhum. Tipo assim, ele não fazia porra nenhuma, mas dava uma risada ali que fazia Isso. uma graça. Era o louro Josézão é, lá. Era o louro José. E também é o um negócio de. O meu convidado tem que estar confortável. Então, tipo assim, eu comigo mesma sozinha, ainda é uma mina, entendeu? Que pode causar um desconforto, ainda mais. Essa galera dos games, que é, é, é meio trans. <laughs> sim, não <laughs> sabe bem. falar. É, eles têm esse negócio com mulher muito forte, do chat pra entelhar, porque a é mulher e tal. Sim, sim, sim. Então tem uma figura masculina ali, é acaba sendo bom, mesmo que seja um loiro José. Uhum. então tá tudo bem. Mas não ia ser mais Gonçalves. Eu pensei, tá, eu de alguém que seja o que eu preciso. Eu preciso de alguém muito inconveniente, <laughs> alguém que vai falar só umas palhaçadinha, que tá ali para puxar um meme bobo, tá ligado? Sai, se tiver um negócio sério, vai falar uma piadoca. E aí, eu lembrei do Magal, porque o Magal sempre foi a pessoa inconveniente do rolê na minha casa. <risos> <risos> sempre me fazia sempre, rir. Sempre. Eu acho o Magal genial, ele cara. É genial. Eu acho ele genial. É, é personagem todo, é todos os conteúdos que ele, que ele desenvolve, eu é acho incrível. foda. É uma parada assim, tipo, que nem, sei lá, brochada Sinistra. Se você nunca ah. escutou Broxada Sinistra, vai no Spotify, e procura isso. Cara, é a, é a coletânea de todos os absurdos que você nunca imaginou que alguém ia falar. É de maneira pública. Hum. Ele é incrível. E é. ele sempre fala todo no meme. Sim. Obviamente eu pesquisei a personalidade. Tinha que ser é alguém que tenha as mesmas opiniões que eu. Sim, e, sim. Pelo menos a maioria. E a gente tem muito disso. Tipo, a maioria das opiniões é igual. Então, tipo, eu tenho fé que, pô, ele não vai falar nada que a gente vai, pô, ficar puta. Pô, que porra, de opinião, é essa é assim, falando. tudo é ao vivo. Tá maluco, ao vivo eu não posso te taxar. Vai parecer que eu. Nunca vai acontecer isso, eu espero, viu, Magal? Eu te cancelo. <laughs> eu já falei pra ele, Magal, se você for cancelado, meu filho, boa tá sorte. Tá na sua aí, não Boa sorte, no... já passei muito estresse com isso, não vou nem me irritar. Não vota na minha, não, não vou, pô, eu tô é... de boas. Te dou a benção pra fazer igual a mim, não compro minha briga, não. Cada um tua, tamo suave, pô, muito trauma de cancelamento pra mim. E aí eu lembro do Magal, mas assim, com muito carinho, tipo, todas as minhas festas, pô, sempre gastei muita onda com ele, de be virar bebida com ele ficar feliz. Ele é o bêbado que é o chato legal. É o, Sim. Não é o bêbado que fica morto, não é o bêbado que acaba com a resenha. Ele é um bêbado chato legal, que você dá risada com ele. Que e pula na piscina antes da festa começar. É, e eu precisava de um bêbado que ficava legal também. Uhum. E o Magal é essa pessoa, gente. É o bêbado legal. E aí eu cheguei no Magal... Mas, pô, Magal... Pô, querendo ou não, ex girador do dos Fundos, o Magal... Tem uma bagagem do caralho. Ah, caralho sim, a galera manja. que não conhece ele, leva ele muito no meme. Mas, mano, ele é brabo. Sim, manja muito. Brabo demais. É, ele já tava fazendo Camisa 21, os projetinhos dele e tal. Eu, mano, eu chamei assim, juliano que ele ia negar. Até porque era um programa com o meu nome, tá ligado? E aí, eu falei, mano, eu gostaria que. Eu quero começar meu programa, eu quero um formato ao vivo, vai ser assim, assim, assado. Eu quero que você, mano, participe comigo para fazer uma graça, velho, fazer tal tua coisa. E aí ele falou, mano, fazia tempo que eu não ouvia um pro... alguém falar de um projeto que eu ficasse tão pilhado. Ele pilhou na hora, tipo assim, eu vi o olho dele brilhando na hora. Que foda. Mano, brilhou. Casou muito, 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 muito. A gente, tipo assim, ficou muito feliz quando fechou. Depois que fechou. A gente realmente foi atrás do sócio, né, que é o Renan e tal, eu disse, pô, o ideia é essa, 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 bora fazer? Aí, bora. E o Renan, pô, é insano, quando eu fui voltar a falar com ele, ele já tinha separado a planilha inteira de valores e tudo, tipo, já fez um negócio profissional ali. Então, mano, eu tive um, todo sucesso, mano, toda sorte do mundo, o investimento que fizeram no meu canal é gigantesco, Tipo, a Sim. galera confiou em mim pra ter aquele cenário ali. Baita filho. cenáriozão. Aquele pá, cenário ali, câmera. três câmeras de TV, meu filho, você acha que é barato? Caro para um caralho, deve ser. Você sair, acha lá. que é barato? Tô, tô investindo pesadaço em mim. Salário da Caju, do maior do o do Jô Soares? Eu não tô ganhando salário não, gente. <laughs> eu, não tudo Assim, eu tenho que fazer o projeto dar certo pra tipo, eu pagar o projeto pra ir depois eu ganhar. Mas a gente tem que tem que pagar tem que o projeto, atrás, né? Inclusive, assim, ó, estão assistindo aqui, gente, ajuda dando like, compartilhando. Que eu preciso de patrocinador <laughs> para continuar o projeto, que não é na Vou graça aproveitar não. aqui esse papo que é importante. A gente também. está em busca de patrocinadores, patrocinadores por favor. É. Oh, Patrocina aqui. é A galera que, que gosta tanto do, do Mega Shot quanto aqui do combo, vai na marca que você gosta. Você acha que tem fit, pô, essa, minha, essa marca, essa marca de roupa, esse banco que eu uso. Uhum. Pô, vai lá falar, ô oh, galera. Vocês já viram o Mega Shot? Já viram o Combo? Faz esse povo perceber que eles podem conversar com vocês através da gente. Aqui, ó. Tamo junto. Porque aí eles veem nós. É. Exatamente. Uhum. E Mas a gente a... pode produzir é. mais. Porque a galera pensa assim, ah, pede like só para ter uma moral e tal. Mas, mano, não é, patrocinador cara. só vence se eu tô mostrando número, entendeu? Tipo, a gente não pede like de sacanagem, não, tipo. Pois é, parece que a galera acha que é ruê-soeira, é, pô. É, que se é meme? for, tipo, tudo no meme e tal, dizer, ah, não leva a sério, é suave, uma hora vai acabar, gente, porque. Uma hora o dinheiro acaba, né? As coisas tem que se pagar, pô. Ela, ela é legal, não. a gente gosta muito de fazer, gosta. Mas se não der lucro, pô, não, não é aquilo. É... Não dá jeito. Existe um dinheiro para fazer esse programa de hoje. Quem vai pagar, entendeu? Você tem que pensar em nós. Você teve alguma estreia logo, você falou que foi muito grandona, né? De cara, você já estreou com o Nobru. Cara foda. Vai estraguei tudo. Gigante. E é isso que eu queria falar, cara. eu estraguei tudo. Você acha que você estragou tudo porque teve essa polêmica ao redor não, de que assim, você bebeu eu, demais e teve? Explica pra, pra gente, vai. O rolê é, eu tenho. Quando eu tenho. Eu sou uma pessoa que tem ansiedade. Eu não sou magra porque eu faço dieta. Sou magra porque eu tenho crise de ansiedade todo dia na minha vida e eu não consigo comer, eu perco a fome. Eu, se eu tô trabalhando, eu não tenho fome. E é muito difícil para mim. Inclusive, hoje eu não vou comer tanto, não. Mas assim, a, a comida é incrível. Mas assim, <laughs> é que eu, quando eu tô trabalhando, eu não consigo ter foco de ter fome. Tipo de pessoa. No dia da estreia do no Nobru, mano, aconteceu uma sequência de merdas. Que o antigo dono da minha casa é, deu nossa cachorrinha, né? Pra gente. Ah, não vou entrar em detalhes assim, mas ela tava uma condição muito bosta quando a gente pegou ela, meio que ele falou ah, a. Como... Weiser. É a Weiser. Ah, pegar. É, Comprar a casa que ela é tua, tipo assim. Meu Deus. Entendeu? Então, meio que assim, eu sinto que eu salvei essa cachorra. Totalmente. Eu sinto que eu cuidei muito dela. Quando eu peguei ela, tinha sarana negra. Eu tive que castrar. Eu tive que, tipo, mano cuidar toda da pelugem dela. Ela vivia acorrentada, não tinha nem pelo no pescoço. Irmão, eu sei da situação da minha cachorra. Cuidei com muito amor. Depois de três anos, ele voltou falando que, tipo, quer de volta a cachorra. Oxi, mentira. Quer de volta a minha cachorra. Aí, tipo, assim, a primeira vez que ele veio, só tava alguns salvos na casa, no meio do treino. Gonçalves você falou, mano, agora não dá, tô no meio do treino, fechou a porta, você seguiu a vida. A segunda vez eu fui pegar. Mano, eu fui felizona na porta, peguei a minha comida, abri, tava o filho do cara. Eu já briguei feio com o filho desse cara. Me ameaçou de morte tudo. Mas assim, eu já briguei muito feio com o filho desse cara. Ele tava ali parado na porta da minha casa me olhando. Posso falar com você? Aí eu Fala... eu tava chapadona, tá ligado? Porque, pô, <laughs> quando eu, eu tenho crise de ansiedade, eu fumo maconha assim para ficar calma. Pra dar um é, pô, tratamento mesmo. Aí eu tava, pô, chapadona. Aí vindo aquele garoto ali, eu, nossa, mano, o que tá acontecendo, velho? O que vai acontecer? Será que tá lá mesmo? É... Tô alucinando aqui. Aí eu só olhei pra trás, assim, tipo assim, que o geral do escritório do Gonçalves tava bem ali. Eu só fiz uma carinha, tipo, nossa, vem me ajudar com o sagrado, que eu não vou conseguir aqui, não. Tô, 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 tô bem, não. Aí, mesma coisa. Ah, que meu pai quer o cachorro de volta, que não sei o quê, ele era muito feliz com o cachorro. Não Foi. consegui falar nada, só o só Gonçalves começou, o Gonçalves chegou, consigo falar, tipo, não, não... Não vai rolar. É nóis, consagrado, tô, tô, tamo ocupado, <laughs> Grande abraço baluiano, aqui, falou. Tamo suave. E aí, nesse dia do... Não, aí teve mais uma vez, que aí realmente tocaram campainha pra caralho, e tipo assim, quando tocam campainha, com certeza é food. Só pode ser não, isso. Não, era meu, eu não fui pegar. Aí começaram a tocar, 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 tocar. Eu, caralho, garoto, atende essa porra dessa porta, é teu iFood, não sei o que Fui atender, não, era o antigo dono da casa. E aí eu fui lá, tem... aí eu já, pô, fui pra porta, falei, olhei pro Gonçalves e falei, vem. Vem que hoje vai ser, vai ser hoje. Aí ele tava com, mano, com uma mala na mão e meio que saiu entrando em casa. Aí a gente, não, beleza, tudo bem. A gente foi lá, ele não entrou na casa, casa não, foi lá nos fundão que tem na casa. Sentou. E tipo assim... Também estava chapada. E, que eu, mano, eu até em casa tô muito na minha paz. Entendi. Ah, eu tava tinha ouvindo assim, tipo, ah, tô tranquilo, eu não sou mais barraqueira. Deixa ele falar o que ele quer falar. E para mim é muito tranquilo, tipo, ah, sei lá, tô com saudade do cachorro, não sei o quê. Pô, vem visitar, tô tranquilo. Não posso ser uma cozona. Tá muito de boa. Só que a. O papo do cara foi... Porque eu tenho os documentos de compra do cachorro. Se eu quiser, a gente, no processo, tá ganho. O cachorro é meu, entendeu? Vamos facilitar a vida, que não sei o quê. E veio com esse papo. Falando que tava com depressão e por isso que o cachorro ficou daquele jeito. Que não sei o quê, quer, quer, quer de volta e tal. Só que, tipo assim... Foi só o momento... Mano, acho que eu deixei ele falando 20 minutos assim com o Gonçalves. Salvos é poucas também tá ligado tipo não vai não vai não vai esquece não uhum. tem como esquece aí eu peguei eu falei meu anjo também tive depressão a cachorra continuou comigo não dei para ninguém para mim tá descartado esse, esse <laughs> argumento tá ligado é, se você entrasse na minha casa incomodasse a minha tarde com toda a educação do mundo eu ia falar para tu pô vem aqui dá uma volta com ela quando você quiser pô vê ela aí tá suave Somos seres humanos, temos carinho pelos animais. Mas, pô, tu vem na minha casa, invade, extra... Acho que era um sábado, pô, tá atrapalhando meu fim de semana. E já veio da carteirada de processo, meu filho? Eu falei, já fiz direito, já sei que não tem causa-ganha. Tu me fala que tem causa-ganha, já sei que o seu advogado é horrível, entendeu? E tô muito tranquila, segue a tua vida e tal. Aí ele falou, então vai ter processo. Eu falei, então não é nóis. Aí ele foi embora. No dia do rolê do Nobru, mano, eu tava, eu tava atrasadona pra ir no podcast do Chevy. Uhum. Quando eu tô entrando no carro, eu vejo um cara do outro lado da rua. E <laughs> eu sou Newp. Aí eu, o que isso? Aí eu entrei no carro, esperei o Uber passar. Olhei, era ele. Do outro lado da rua olhando pra minha casa. Meu Deus, que psicopata! Então, eu não sei o que ele tá fazendo da vida. Só consegui mandar uma mensagem assim pra minha mãe. Mãe, ele tá na casa. Ele tá na frente da minha casa. <laughs> Vai saber, eu, sei lá Eu doido, vou ter fé, né, vou ter fé. Mas assim, foi bem do dia ainda Eu não tinha conseguido comer porque eu tava muito ansiosa Pro programa, eu tava na correria pra ir no negócio do chefe Eu vi aquela cena Aí eu, pô Sabe quando você, vou beber pra não ficar mal? Eu comecei a beber pra não ficar mal Tipo assim, vou ficar Gastando onda e tal, eu sou muito forte para bebida Então pra mim tava tranquilo, só o único problema é que Eu não comi mesmo e em momento nenhum, eu lembrei de comer porque eu tava, tipo, piradona com isso na cabeça. Aí, quando eu fui pro meu programa, eu ainda tava sóbria. Tipo assim, bêbada, legal. Tanto que eu comecei o programa muito bem e tal. Só que aí, quando eu virei o primeiro shot, vixe, aí. Aí foi pra Disney. Aí foi pra Disney, velho. Aí, eu, minha dicação já é um pouco ruim, <laughs> entendeu? Aí, quando eu bebo, eu começo a embaralhar tudo, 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 tudo. Porque eu tenho que ter muita paciência pra falar devagar. Eu sou italiana, eu falo rápido, nasci né? na Itália, eu falo, irmão, rapidão. Eu já tenho que ter paciência para falar devagar. Bêbada, eu não tenho paciência, eu vou me atropelando. E eu tenho um vocabulário muito bom na minha cabeça, porque depois de você pedir um casamento ao vivo e não ter vocabulário para responder, <laughs> eu fiz igual o Emily, estudei o dicionário, gente. Eu tenho um vocabulário muito bom. Então, tipo assim, meus amigos falando pra mim, Taju, ah, você começava a repetir as palavras, sendo que o é, teu, teu vocabulário é mó grande, e tipo. Eu falava, ah, é incrível, realmente é incrível, viu? Incrível. Tipo assim, eu ficava repetindo porque eu uhum. não tinha outra outra palavra que vinha na minha cabeça. O, o shot da Caju com ele, naquela condição que ele não tá bebendo, teria sido bom se fosse gravado, daria para salvar o conteúdo pra caralho. Uhum. Mas como é ao vivo é estreia, os caralho a quatro, toda a produção fica com medo, tipo, eles, a produção ainda não me conhece, não sabe até onde é o meu nível. Ficaram com medo de eu dar PT. Entendeu? Tipo assim, pô, se eu desse na estreia, acabou o programa é pra sempre. Tipo, Sim. não tem condição, tá ligado? O investimento vai todo no cu. E aí, por isso começaram, tipo, depois de uma hora, começaram a falar: Caju, bora encerrar e tal. Tipo, estavam preocupados comigo. Eu, na minha cabeça, tava muito consciente, tava, tipo assim, eu já fui o shot da Caju pior do que daquele estado, mas não era ao vivo. Uhum. Então, e eu nunca fui, tipo assim, nunca tive alguém pra falar, tipo, para. Eu sempre Você fui. Você só ia. Ali. É, e tipo assim, no nosso piloto, a gente gravou um piloto uma semana antes com a Cherry. Piloto é um negócio que não vai no ar, pra quem não entende. É um programa zero, né? Pra ver como que é, como funciona. O, shot da, o Mega Shot era pra ser uma hora gravado, tipo, ao vivo, e uma hora gravado conteúdo exclusivo pro YouTube. E com a Cherry a gente descobriu que, tipo, mano, não dá, porque uma hora gravar no ao vivo, muito da hora. Você pega o gás, você vai. Mas quando você vai para o gravado, meio que tipo, pô, quando você acaba o ao vivo, faz o um encerramento, abraça, agradece. Pro ao vivo tem que se fazer isso porque é bonito. Acabou mesmo, Acabou. né? Acabou. Você brocha, velho. Tu brocha. Vai beber uma água, vai no banheiro. Brochou. Tipo, não dá pra voltar naquele ânimo. A energia baixa. Mas quer é mais uma hora de programa. Então era combinado fazer uma hora do ao vivo e uma hora gravado. Depois do piloto, a gente falou, mano, cancela o gravado. Vamos fazer só ao vivo, bora fazer para duas horas. Então eu, ali, bêbada, eu não tava entendendo o que tava acontecendo também. E tava falando, que ajudou uma hora, bora encerrar. E eu comecei a pensar, hum, confundiram. Esquecendo que eu falei que é duas horas ao vivo agora. E aí eu, não quer nada. Aí, é, eu não lembro o que aconteceu, eu realmente não lembro. Eu tenho, depois dos 25 anos, eu comecei a ter minhas alcoólica. Meu Deus. Amnésia. Não é que eu, eu faço coisas bêbada que eu não faria sobra. Não é isso. Você não esquece, não lembra Eu só não lembro o que eu faço, entendeu? Coisa, tipo, ah, tudo bem, eu faria, mas, tipo assim, eu não lembro o que eu fiz. E aí, por exemplo, tem várias coisas que falam desse programa que eu não lembro. Falaram que eu zoei que ele é gordo porque eu já quero <laughs> Nem lembro que eu fiz esse Louco. programa, gente. Mas assim, começa a falar muita coisa. E aí ali na hora eu só conseguia pensar: tipo, tss, falaram que eu tirei o ponto, que eu fiquei irritada quando começaram a falar, tipo, Caju, uma hora, para encerrar. Depois que eu falei, tipo, não, aí começaram a repetir, eu tss, tirei o ponto. Eu falei, foda-se. <laughs> Mó rebelde. Foda essa merda. Foi assim, foi muito caótico. Eu só descobri, eu só entendi que, tipo assim, estou bebendo demais, tá feio, quando o Magal se meteu e falou para parar. Aí eu falei, nossa. É, aí foi. Porque a pessoa, nossa, o, Magal, o Magal, tá Magal sendo racional. O Magal? O Magal, o Magal. O Magal tem coragem de falar pra parar, aí fodeu. Aí eu pensei, putz, aí eu brochei total, eu acho que eu nem consegui encerrar o programa, não é. lembro. Eu não lembro mesmo. É, acho, Esse acho programa que... teve VOD? Ou vocês não deixaram? Não teve, não Nenhum teve. tem VOD. Não, mas teve a versão editada pro YouTube? Não. não. É isso, é porque. É que eu não tenho coragem de ver que... até hoje. É, porque... é isso, é a porque tava... a gente tava aqui ao vivo, é, então assisti... eu não assisti. A gente assistiu os primeiros 15... 10 minutos vindo no carro, lembra? Sim, é verdade. O chefe viu segurando o, o celular e... Bom, e a gente não assistindo. Ensiname. Não, aí assim, aí beleza, não assisti nada. A hora que acabou, mandei mensagem pra você e pro Magal. Pô, parabéns, pá, não sei o é. que, não sei o é. que é mais. Aí o Magal. Pô, valeu. Aí eu completei. Eu só consegui ver os primeiros 15 minutos, mas, pô, tu tô... vê repercussão, acho que foi da hora e tal. Uhum. Ele só viu os 15 minutos, eu só. Por isso. <risos> <risos> tá, tipo do também, Aí eu falei, mas por que, mano? O que aconteceu? Não, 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 depois eu conto. Não, foi que osso, foi osso demais tudo, velho. Aí o rolê foi esse, tipo assim. Quando eu saí do programa. Assim, quando desligou a câmera. Eu acho que a gente ainda fez o jogo do TikTok e tal. Eu segurei, tipo assim, não deixei mostrar que tava feio, tá ligado? Eu segurei, tanquei, mesmo bêbado. Mano, quando apagou. Quando eu vim tirar o fone é porque, tipo, o microfone e tal. É porque tá fora do ar mesmo. Menina, eu só consegui. O, o Mada viu minha cara. Eu não, eu não, sou de chorar. Quem me conhece sabe. Eu não choro por nada no mundo. Eu sou a pessoa mais fria do mundo para chorar. Não, não consigo chorar. mano, ele só ele viu meu olho começar a cheio de lágrimas. O Mada me puxou, me levou pro pro, pro pro camarim assim. Fiquei chorando, fiquei chorando, fiquei chorando. Que você percebeu. É porque eu errei, eu odeio errar. Tipo assim, uhum. quando a galera erra comigo, foda-se, Mas quando eu erro, nossa, me cobro demais. Comecei a chorar, comecei a pensar, nossa, olha a grana que investiram em mim. Eu não tinha noção do que tava acontecendo ainda, pra mim tinha sido muito pior. É, fiquei triste pensando, nossa, a produção me odeia, não sei o quê, eu odeio decepcionar as pessoas que eu gosto. E aí, mas aí apareceu no Bru a Branca, que tava com ele também. Tipo, ah, relaxa, foi divertido e tal, vai dar tudo certo no seu programa. E eu lembro que mesmo. Eu já tava falando, gente, eu sei que isso aqui foi bom até, vai voltar como marketing. Tá, vai estar tá todo mundo falando do meu programa. Meu programa eu tô zero, tô zero. Fiquei zero em choque no meu programa. Tinha a noção que tipo aquilo ia ser um hype bom, tá ligado? Só que eu tava triste. Eu, tipo, gente, eu só quero chorar. Eu tô triste, gente. Eu tô bem, meu programa tá bem, mas eu tô triste, eu tô mal, eu errei. Eu vacilei no. Pô, tinha muita pergunta boa pro Nobru mas muita, mas muita, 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 muita. E eu não conseguia fazer nada, tá ligado? Meio que, tipo assim... Eu fiquei mal porque eu queimei a largada dele... Porque ele não tinha ido em nenhum programa... É, foi seu primeiro, né? É, eu queimei a largada dele... Fiquei mal... Assim, como uma pessoa que já trabalhou com alguém público... Eu tinha noção que, tipo assim... Pra ele também ia ser bom o primeiro programa, assim... Na internet... Uhum. Fiquei mal que eu vacilei com ele... Tipo assim, com essa, esse hype do primeiro programa... Fiquei mal que eu vacilei uhum. com a minha produção... E vida que sai... Tipo assim... Chorei o fim de semana inteiro chorei o fim de semana inteiro, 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 inteiro. E a galera ficou meio bravinha comigo, né? Tipo assim, ah, ninguém me esculachou, não. É isso que eu ia perguntar, a repercussão, como é que foi? De... Que não a... teve repercussão, porque meio que assim, real, tipo, quem viu só falou, tipo, como foi, tipo, ela ficou bêbada. Quem não viu não conseguiu ver. Então, tipo assim, não teve repercussão. Ah, não? Foi, não, muito tranquilo. A única coisa que fez é o que comentava, quis ver no, na semana seguinte, como foi. Aí, Então deu mais view ainda, sabe? Tipo. Foi bom, não foi ruim. No final das contas. Eu não, me... não, não me fudendo em nada, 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 nada. Só meu moralzinha quando o Nobru, que eu acho que foi no lixo, né? Ah, <laughs> que é isso. Ou no bruseiro, nós. Mas, pô, do caralho ele ter topado no meu canal dois anos paralisado. Eu acho que. Nossa, até que eu Acho que quando ele começou no cenário, eu nem tinha mais programa. Então, tipo assim, não tinha como ele ter noção de como Sim. era o tamanho do meu programa. Ele só topou de, pô, mó boa vontade, vim. Eu. Qualquer filha da puta que vem no meu programa tem um carinho gigantesco. Tipo assim, eu sou proibida na minha cabeça de brigar com esse ser humano pensar mal do ser humano. Eu pego um carinho gigantesco, porque, irmão, veio no meu programa sem ganhar um centavo. Pelo contrário, ele tá fazendo ele você tá me ganhar. Ele tá fazendo ganhar dinheiro. Assim, ah. ainda, não fez, ainda gostaria de ter patrocinadores. <risos> <risos> tô zero dinheiro ainda. Mas assim, porra. Do caralho, a pessoa me ajudar de graça, entendeu? Do caralho, e eu tenho maior um carinho. Por todo mundo que querendo no meu programa, tem esse carinho por ele, pô, não foi diferente. O programa dele, eu não botei o vídeo porque eu não tive coragem ainda. Eu pensei, tipo, mano, se eu ver o VOD, eu acho que eu vou me desestabilizar, sendo que, tipo, se eu não lembro, eu não fiz. É melhor, melhor. Eu não lembro o que eu fiz, eu não fiz. Eu não lembro até hoje o que eu fiz. Eu tô muito tranquila com e isso. E é isso, vai ficar assim, pô. Eu vou ficar assim, até, tipo, sei lá, se um dia ele topar voltar no meu programa, no episódio 100, tá ligado? A gente rever juntos o programa. aí vai ser louco Aí eu faço, aí eu faço conteúdo em cima da minha vergonha. Oh. Tudo bem. Até lá o Void vai ficar bem fechadinho, que eu não tenho coragem de ver ainda. 800, que é isso aí, Caju? Viu? Já Ai, manda eu. fazer a ponte aí, Branca, ah. Fio e, e Nobru, voltar pro episódio alguma coisa o aí. O bom é que o Fio trabalha com ele trabalha comigo. Então Exatamente. Daí, ah, não, Já assim. é a fonte, boa. Fio, paga... Só essa eu. parada do de, de seu trabalho de, da época que você, de, de social media, você hum. pensa em trabalhar de novo com algum jogador? Com alguma... Nunca. Nunca mais? Oh, nunca, cabeça dura pra caralho, eles. Parece umas crianças mimadas que não aceita. tipo, tá errado. <laughs> não tá errado não, é minha opinião. Tá errado, velho. <laughs> não é tua opinião, né? Exatamente. Você, você não... contratou né? Um, um... Você não é mais um ser humano, você é um, um, um item, você é tipo assim, um produto. Ah, já como um produto. Se tá falando que tá errado, tá errado. Não importa a opinião, cara. Tá errado, velho. Ah, mas eu quero falar isso. Não vai falar isso. Tá errado. Eu, não tenho, eu tenho preguiça de. Não, nunca. Então, zero, 000 zero, zero de voltar não, não, a aparecer. Eu prefiro relação. trabalhar com um time do que com. Eu trabalhei por um tempo na PEN, antes de eu voltar com o meu canal. Eu trabalhei como consultora de marketing. Ah. Mas eu pedi pra ninguém me anunciar e tal, porque. A galera penteira né? É, acho que é nem. É, eu... é. Perdeu porque a Cajou gostou demais. Né? Tipo, Esse eu... é. cara eu metei é, uma aleatória, meti, tá ligado? Eu falei, pô, não... mas foi por pouco tempo, porque eu realmente, mano, no Facebook eu não conseguia tempo. Foda. Mas eu me dei muito bem com a PEN, amei trabalhar, assim, num time. Putz, contei isso com a PEN, tá ligado? Foi por muito pouco tempo, foi três meses, acho só. Porque realmente, tipo assim, o Tominha chega em mim, Caju, a gente precisa de mais de você. Aí o Tominhas, é o Facebook aqui, Tominhas. 250 mil horas por mês, é, não dá, tô cara. Minhas. Pô, me paga mais que o Facebook, é <laughs> <laughs> Eu tenho que, pô, objetivos. Mas pouco que eu trabalhei com, pen, com a Penha já foi um puta pen, aprendizado. Eu tenho um maior carinho pela Penha, assim. De grátis, assim mesmo. Eu acho, tipo, que é um time que eu comecei, basicamente, no cenário, tendo contato com a Penha e tô até hoje tenho contato com a PEN, eu acho tipo, o time do caralho mesmo, e... eu acho que assim, se eu realmente parasse e pensasse, pô, ok, meu canal <laughs> flopou, não vou fazer isso na minha vida, eu acho que eu trabalharia como em time mesmo, em organização e tal. Não mais com pessoas individuais. Não, não consigo com pessoas individuais não. Eu gosto de ser tipo, <laughs> pelo menos eu tenho um pano do time, o okay? quê? Eu chegava na PEN, a, a, a galera da PEN... Ah, eles não querem fazer essa foto e tal. Aí eu. Vai fazer a foto sim, estão sendo pagos, vocês estão <laughs> igual criança, essas porra. Vai fazer sim. E ainda trabalhei na Pena época que eu terminei com o meu ex, ai, foi incrível, gente. Não dá nele. Eu Vai tirar <laughs> essa foto sim. Vai ser arrombado, tira essa porra de foto. <laughs> foi legalzinho, foi uma experiência legalzinha. Durou um pouco, mas foi legalzinho, foi legalzinho. Oh, tô precisando de um novo BRTT aí no cenário. Hum. Volto a trabalhar com, com um jogador individual, porra. Assim, no LOL ou no cenário de games. No cenário de games. Ah, eu acho que já Tem muita pra caralho no cenário de games. Ah, na verdade no cenário de games a gente é, tem o Nobru, por exemplo, no Free Fire. Nobru, Coringa. Coringa. Por isso mesmo que o Coringa não joga profissionalmente, né? o, Qual o nome que... do outro do Fluxo também? Serol? Serol? Serol. Eu não sei se o Serol joga profissionalmente também. não. Serol. Nobru eu sei que joga profissionalmente. Sim. O Nobru, que eu tenho essa ideia. É, o Free Fire tem uma galera giga, é. giga, giga. Uhum. No, no Rainbow Six tem alguns também, mas... É que eu sou é no muito... No LOL ruim. mesmo. A gente precisa de um novo no LOL. No LOL realmente <laughs> eu acho. Acho que titãozinho aí podia ser uma promessa, é velho. promessa, promessa, promessa. Pra realmente ficar assim... Mas ele precisa de alguém trabalhando com ele. Tipo, Sim. ficar nessa de, sabe... O básico que um time oferece para um jogador, eu acho pouco demais. É nada, basicamente. Pouco Porque o time demais. quer que ele vença, performance. É. O time não quer imagem, né? E quer imagem, tipo, pro time, tipo, coisas relacionadas ao time. Sim. Querendo ou não, todo jogador, mano, mora, vai ser do time, filho. Sim. Você precisa Sim. de alguém que cuida de você, que faz tua imagem ser tua e não do time. Não é tipo, igual. Ai, querendo ou não, a imagem do Kami foi muito construída pela PEN. Então Sim. ficou muito grande o Kami da PEN, entendeu? E graças a Deus que me é gigantesco, um ícone, e mesmo assim consegue, consegue, tipo, ter a imagem própria dele, muito além da pen, entendeu? Só que tem muito jogador que acaba, tipo, indo na onda do time, de fazer só a imagem por trás do time, e aí quando sai do time, flopa, porque, tipo, não sobrou nada. Era, tipo, a, era o, o cria que, que tava no time. A imagem foi trabalhada em cima disso, tipo, o descer do time, entendeu? Sim, sim. E, tipo, a galera tem que ter mais esse senso de ah, trabalhar a tua imagem, a tua figura pública, tipo, além do time. O time, assim, pode ser muito da hora pra tu te ajudar pra caralho e tá? tal, mas uma hora vai acabar, gente. Exatamente. Do relacionamento. Uma hora vai acabar. <laughs> aceita, gente. É que você pode até estar tá ganhando, mas você pode ter tipo, um time melhor, só que aí sua imagem tava tá toda atrelada àquele time, vai ficar é. pra trás, sabe? E aí é você não. vai estar no time não, mais campeão e, e essa é imagem. Isso, e, o, e a imagem atrelada ao time tá totalmente linkada ao desempenho esportivo. Sim, que não depende sei. só de você, nem né, No caso de League of Legends, né? Tem muitas coisas. Imaginando. E outra coisa agora, mudando de assunto totalmente. E a carreira musical? Sim! <laughs> Gosto. Menina, horrível o que eu fiz. Assim, eu não oh. cantava nada. Nem no chuveiro eu cantava. Não cantava nada. Real, assim, nada, nada, ah. nada. Eu era ruim mesmo cantando. Aí, do nada, eu terminei a primeira vez no amor. E aí eu comecei a fazer. receber os amigos em casa e fazer, cara, o quê? Muito bêbado, então eu comecei a soltar a voz. Aí do nada ele falou: você canta. Pô, você vai dar perna pra cobra. <laughs> tu, pô, falou que eu canto bem, eu já me sentia bem sério, gente. Já agora. Comecei... Aí ah, eu falei, tipo, me deu a confiança pra eu começar a soltar a voz achando que eu cantava. E aí, meio que tipo assim, quando você tem segurança, em... acho que em qualquer coisa na tua vida. Quando você tem segurança daquilo e tu acredita que tu é bom naquilo, tu faz. E aí, do nada, no meu aniversário, que foi com a Pareff Legends, saudades Parafluegends. Opa. É, eles levaram o Rafa, que é do The Voice, pra lá. E aí eu tava bebaço assim, no camarim, e aí ele tava lá, eu eu canto. <laughs> do nada, Obrigado. nunca deu um oi, chegar. Eu chega... canto. Eu canto. É, eu canto. Bora gravar uma música aí. Aí eu queria subir no palco e cantar com ele naquele dia, eu tava muito bêbada. Mas aí do nada eu falei, ah, eu canto, pra ele me chamar palco pra cantar naquele dia. E aí ele falou, bora fazer uma música então, canta alguma coisa. Aí eu cantei Kate Perry, assim. <risos> <risos> aí é isso, bora fazer uma música. Mas era pra fazer um meme. E aí, do nada, ele foi na minha casa e a gente cantou em uma live dele e ele viu que eu conseguia cantar um pouco melhor do que, tipo, meteu o louco. E aí ele falou, não, vamos fazer uma música juntos mesmo, sem ser meme. E a gente fez o Vai Ficar Tudo Bem. <laughs> Muito legal. E eu sempre falava, vai ficar tudo bem. E eu, eu. Acho que eu tinha tatuado a frase Vai ficar tudo bem. Você tinha? Acho que eu já tinha antes. Ah, tá. Ah, antes. Foi, foi bem quando eu, eu tatuei. E aí tava meio recente, ele viu Vai Ficar Tudo Bem, ele tinha uma música que chamava Vai Ficar Tudo Bem. Falei, é isso, casou. É, vamos lá, vamos assim. fazer. Aí foi minha primeira música. Gosto muito. Não, não é a minha música favorita do mundo. Oh, toca aí, hein? Vai ficar tudo. Não é isso. Mas, <laughs> pô, quando eu falo que eu canto e toco uma música. Pô, tá daorinha. Dá hypada. Tá da orinha, pelo menos. Não vou passar uma vergonha. E aí, beleza. Só que é tipo assim, eu odiei fazer aquele clipe, tipo assim, porque eu fiquei cega e tal. Eu já falei essa história. Fiquei cega. Eu coloquei uma lente de contato. Não mudava a cor do olho. Mas dava um. Potencializava a cor do olho, tipo assim, pra. Uns um negócio de artista. Uhum. Tem essas viagens, artista. Igual usa meia calça que tira a celulite. Artista tem uns negócios da hora. Uh, uh. Aí eu fui colocar essa lente de contato, assim, só pra. Pô, dá um, dá um chance. no olho, né? Fiquei cega, nunca tinha usado antes. O, tava muito frio na época, aí o. Tava muito frio, o vento começou a bater na lente, não sei. Isso você que arranhou a íris, eu fiquei cega. Meu Deus. Por três dias eu fiquei cega. Dos dois olhos? Acho que sim, acho que foi do 12 horas. Mas olhos. você não enxergava nada, é como se você tivesse fechado o olho. Não, é que assim, arranhou a íris. Se eu tivesse com. O problema não era ficar com o olho aberto, o problema é quando eu fechava o olho. Que a pálpebra arranhava a minha íris. Tipo, passava ah, por cima da íris arranhada, que E aí é o rolê, tipo assim. Não tem o que fazer. Você vai ficar com o olho aberto, dói menos o olho aberto que o olho fechado. Mas com o olho fechado você se acostuma com a dor. Então, meio que é tipo assim, eu fiquei, eu fiquei com o olho fechado três já seguida. O que me salvou foi o podcast do... Podcast... Acho que é o podcast que fala, né? Mesmo se é só por... Sim, certo. É, o podcast, podcast de verdade, podcast verdade é só áudio. É Isso é aqui tinha... é tipo agora chama MesaCast. Mesa é. ah, tá. Tinha o podcast do Cauê Moura. Graças ah, a Poucas. Deus. É, e eu tinha descoberto cega mesmo, né? Eu fiquei na cama três dias seguidos Graças a Deus eu tinha um remédio Que me fazia dopar de sono E dava muita fome Aí eu tomava o um remédio, dormia ouvindo o podcast dele Aí eu acordava, tomava o um remédio de novo Comia pra caralho, <laughs> dormia de novo Falei, Três dias cega Bizarro assim A experiência é. cega é, meu Mas aí me deu um trauma de música assim, Ai, se fudeu, Fiquei com bode da música Nem divulguei tanta música, eu até falo Sério mesmo? Fiquei, é porque Aí, cega. bombou, né? ainda bombou a música na Sim, época, né? E eu nem joguei né? tanto, viu? E eu, eu tava mais famosinha, se tivesse divulgado. Porra, mas você, você pegou bode de música porque você ficava ah, é do clipe? É porque eu fiquei cega há três dias, né? Eu lembrava <laughs> do clipe. Eu ficava, nossa, pô, ficar cega é uma experiência bizarra, velho. Nossa, imagina. Quer dizer, noção. não imagino. Mano, imagina, pra ir no banheiro, pra comer. Mano... Comer é bizarro cego, porque, tipo assim, você tá cego, você não sabe o que você tá botando na boca, você não sabe como, como vai ser a textura. Ai, uh, meu Deus. É bizarro, bizarro. Sério, Caramba. bizarro. Então às, não... às vezes eu até roubava, tipo, abria o olho mesmo com dor, assim, tipo, <laughs> gente, o que que tá aqui? Mas, nossa, doía demais. Aí, foi a primeira música que eu fiz, eu gostei muito. Naquela época eu tava. Aí eu comecei até a fazer umas aulinhas de canto, assim, tipo, pô, eu quero saber como que brinca com a voz. Aí, eu fiz umas. Uns dois meses de aulinha de canto, assim, só pra aquecer. Ah, ainda não sou profissional, não. Eu acho que eu ainda preciso de muita aula de canto para realmente ser boa. Mas eu. Eu mando vocês aqui, tá ligado? <laughs> você falou que canta todo dia antes de começar o podcast aqui. Você tava canto. falando que você dá umas cantadas. Então, eu fico muito chapadona e começo a cantar. <laughs> Me faz muito feliz. Quando eu tô de bom humor, eu tô cantando. É muito fácil saber quando eu tô de bom humor. Eu tô cantando de bobeira. Se eu tô muito triste, talvez eu tô cantando uma música triste. <laughs> Mas tô cantando. Eu canto muito. É que eu tava falando pro Chape antes que eu tô programando uma casa, realmente. Uhum. Mas assim, o, o mais fácil que tem é apartamento, que uhum. é mais barato e tal. Só que eu canto três horas da manhã, chapada. Não posso. <laughs> Ah, A Não, ser que você faça um isolamento acústico, né? Ah, mas aí nossa é aí yeah. o que preço que... ela compra a casa. Compra uma casa. Ah, não, não é mesmo, <laughs> gente. Dá é, pra fazer. Um... Só se for com aqueles negócios de ovo. É porque, assim, o isolamento que o Lucas fez, por exemplo, foi caríssimo, caríssimo. Não, mas a gente porque... chegou a ver. O na Lucas ele do tinha do um quarto, né? Porque o Lucas, ele fez. O utilismo, ele fez um quarto dentro do quarto. O quarto ah, dele era uma caixa. tá. tá em entendi. cima aí, do quarto. Era é. é um isolamento acústico grotesco. É para é pra tocar bateria, tipo, né? Mas pra quem vai cantar, um não, simples mano. dá. Ah, não sei, ainda eu, quero, eu espero voltar a fazer stream tipo ah, é que eu, eu tô pensando assim, eu tô calculando o meu tempo com o chat da Caju será uhum. que eu quero mais dias de programa? Será que eu tô bem com o que eu tô? Como é que eu preciso do meu tempo? Por enquanto eu tô, eu tô descobrindo, tipo, ah, tal dia eu tô mais livre, tal dia eu tô menos livre Entendi. e tal. aí ah, eu tô tentando ensaiar isso pra finalmente, tipo, ó oh, vou voltar a streamar, tal tal dia só porque, às vezes, pô, eu tô no tédio mesmo, eu quero trocar uma ideia, uhum, <laughs> tipo, ligado. tá ligado? Falando em tempo, não sei se você pode falar, porque ainda não tenho tantos detalhes, porque um dos nossos membros que não está aqui hoje vai fazer uma parada com você, muito em breve. Que é o reality show. Ah, meu reality showzinho. Reality show, pois é, você vai fazer um reality show da Motorola, e o seu papel Sim. nesse reality show é com essa parte de influenciadores, né? É, Isso. Então, o rolê é eu vou meio que dar um coach para os jogadores, eles estudaram. Ah, é para os jogadores. É tipo assim, é, ia ser metade de jogadores, metade influencers. aí mudaram, vai ser só jogadores, esse ah. da Motorola. E aí o rolê é, tipo, eles querem que eu, tipo, direcione a galera como ter a social media, porque eu fui a primeira social media do LOL. Sim. Então, meio que eles puxaram isso e falaram, tipo, mano, orienta a galera, pô, tem um BRTT no currículo, tá ligado? mirado uhum. só, só isso. Eu né? melhor que ninguém, eu vou conseguir direcionar os caras. Então, meio que assim, quem realmente, assim, vai trabalhar mesmo é o jogo eu tô mais entrando na parte de, de marketing, como embaixadora, pra divulgar. Porra, né? mas isso é muito importante, porque assim, mas, mas o cara vai, vai sair de lá jogando pra caralho pode não ser uma garantia mas eu quero sair de lá sabendo se vender, ele pode mas conseguir mas um isso trabalho. Isso é. consigo ajudar. Tipo, é. É, mas vai ser conteúdo? Tipo, essa parte do coach vai ser gravada e. e... Eu acho que sim. Eu, pô, eu ainda muito não legal. sei. Tem muita coisa que eu realmente não sei, vai ser uma surpresa para mim. Mas, pô, foi o maior convite da hora, pô. Vai... Sim. sim. Caraca, o e... Rift ainda, que é o um mini <laughs> é... So Não, e porque. É, é, é muito louco, porque muitas das coisas que as pessoas perguntam ou interagem com o combo, e inclusive é um dos maiores motivos do sucesso dos episódios que a gente chama de extra, que é só quando é, nós três. Uhum. É isso, as pessoas querem aprender. Uhum. E imagino que você ensinando as pessoas, dando dica pros caras, é a aula para quem tá assistindo. Não, demais. Porque isso você vai estar instruindo os caras diretamente, mas ah. indiretamente vai ter centenas, milhares de pessoas aprender. vendo. Sim, que querem saber. Vai é, ser é muito da hora pra mim também. Eu vou ver. <laughs> tipo, direto tem as perguntas pra gente. Ah, pô, sei lá, vem a Cherry. Ah, como que eu posso hum. tentar chegar um dia a ser CEO de uma org? É, é, tem muito dessas perguntas, hum. sabe? As pessoas querem muito saber como é que funciona, como é que entra no cenário. E aprendizado nunca é demais. Né? Não, Compartilhar claro. experiência. Pô, Sim. você pode me achar uma imbecil, mas, pô, não, tu não pode jogar fora oito anos de experiência que eu tenho. Justamente. Pioneira no mercado. Com o maior você... case de sucesso é, individualmente. Entendeu? Tipo, pô, você pode falar que eu sou uma escrota, mas tu não vai falar que eu sou inútil, não, tá ligado? trampo <laughs> bem pra caralho, mano. Bem. Às vezes eu, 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 eu bato no peito e falo. Quem Sim. é melhor que eu, só o Felipe. O resto eu tô, tô lá. Tão aí, tão aí. Competir aí. com o Fio é pegado, né, cara? Não dá, não dá, não dá, não dá, não dá. Não dá. Eu acho o Yoda também inteligente pra caralho Sim. no marketing. Eu falo, Yoda, você é tipo o Caju e o BRTT junto, só que sozinho. Só que aí o Yoda tem a mágica da Adriana, né? A mãe dele, porra. A mãe né? dele é braba também mãe dele pra caralho. A é brabíssima. Né? Porra, pra caralho, ela é. Né? Eu, eu gosto quando eu vejo as mães, assim, tipo, fortona, tipo a mãe do Minha mãe mesmo, que é advogada no cenário. Ela cara, tá eu... envolvida ainda com advocacia demais, no cenário? Demais, demais. Ah, tá. Ela, tá, ela tava torcendo pro, pro trigo. Por quê? Porque ele é cliente dela também. Ah, é, é cliente dela? Pô, o Ranger Já? é cliente dela. Uma galera. É, eu Rang... sei que acho o Gonçalves que o Dudes... é. O Gonçalves, o Ranger, o Trigo, o Dudes acho que é cliente dela, tem uma galera de outro cenário. É só The Carrie, né? É pré-requisito. É <laughs> <Só> The <carries. risos> Não, mas, a, mas ela é braba mesmo, todo mundo assim. Quer indicação indicar ela, minha mãe é braba. Minha mãe é brabona. É, eu lembro que eu já até eu assisti uma palestra dela no Campus Party. Uhum. Né, uns anos atrás, ela falou sobre direito então, esportivo. E é outro mundo, mano, é outro mundo. Mexe também com, hum. com direito. Como que fala? Que é internacional, né, mano? E é outra... outra muito do direito dela, principalmente, também é com plataforma. Tem contrato de time, mas sim, muita sim. gente vai atrás dela para ajudar com plataforma. Se eu não me engano, acho que a Rebeca também já trampou com ela. Então, meio que, sei lá, tem muita plataforma que aparece do nada e tem uns contratos que, porra, tu nem vai ler em inglês e tu se fudeu, tá ligado? Sim. Muita gente. Sim, muita, sim, sim, muita, sim, muita, muita, sim. muita, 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 muita. E minha mãe entra pra, tipo, ajudar, salvar a vida. Ou, oh, olha aqui, teve isso aqui, esse termo aqui, te salva teu cu. É contrato, velho. Tem é. que ler cada, cada linha. Cada centímetro. Cada linha. Aí ela entra nessa fase aí. Mas é muito ela por ela e eu por eu. Tipo, a gente ainda não se trombou, não. Obviamente, sei lá. Mãe, preciso... <laughs> Do CNPJ aí, qualquer. Dá um ela, help mãe, aqui. É, mãe. mãe, precisa pagar o imposto de renda aqui. Não sei. <laughs> ela me ajuda. Aí nisso eu nunca tá nem esqueci a cabeça. Eu me salva. Mas comigo ela não é muito a, a advogada, não. Tipo, ela comigo é mais a mãezinha que cuida mesmo. Oh. Ela, olha que filha, eu fiz um, uma blusinha para você usar no programa. Que bonitinha. <laughs> ela é uma gracinha. Velho, tem outro ponto muito importante também, que não sei se você se vê assim. Eu falo isso porque é, eu trago de casa isso. Tipo, uhum. a Fefa, minha namorada, ela tipo, ficou muito tentada a vir hoje aqui, porque ela gosta uhum. muito de você. Essa semana ela, ela gosta muito das duas, da Nivea, mas ela uhum. já conversa com a Nivea coisa e tal. Mas assim, ela é muito chat sua. E é. aí você inspira muitas minas. Tá As meninas, assim, foi por isso que eu parei de ser tóxica. Antes eu era mais babacona uh... e tal. Aí, porque eu pensava que, tipo assim, sabe quando alguém não. Eu, eu tenho muita empatia pelas pessoas, até por isso. Tipo, a partir do momento que eu via que ninguém tinha fé em mim, ninguém, tipo, pô, já cheguei no cenário com a galera me esculachando, só, por causa da aparência. Ninguém nunca, tipo, estendeu a mão pra mim. Ou deu importância para mim logo de cara. Então, tipo, eu sempre fui muito revoltada porque eu fui muito rejeitada. A partir do momento que, mano, o primeiro grupo que eu vi, umas minas começou a falar, tipo, ah, a Caju me inspira a ser forte, ela toma rede, não tá nem aí, continua falando e tal. Quando eu vi isso, eu falei, caralho, olha as minas me abraçando. Tipo, ah, eu tô fazendo alguma coisa para alguém. Mesmo não fazendo nada, tô fazendo alguma coisa. E aí depois que eu vi esse comentário, eu comecei a, a mudar. Eu falei, não, eu vou parar. Pô, quando... Igual eu falei, quando eu era criança, eu, eu era muito ignorante com a minha bolha. Então, pô, já até reproduzir machismo. Demais. Então, foi muito um, um... Opa, alguém tá olhando pra mim, vou, vou orgulhar elas. Então, tipo assim, o meu coração é, tipo, ser uma mina foda pra, tipo, as minas ficarem mais tranquilas. Quando eu cheguei no cenário, tipo, mesmo não trabalhando, mesmo não sendo uma <coughs> pro player e tal, eu fui uma das primeiras minas a ter relevância no cenário gamer. Mesmo não sendo porra nenhuma, mas eu era a primeira ali abrindo as portas. Então, tipo, graças a Deus, o que eu sofri lá no começo as minas hoje não sofrem mais tipo porra eu não lembro a última vez que eu vi uma mina assim chamada de depósito de porra é, ou tipo tempo, a, a Tension horror que falavam também tem muita coisa que hoje em dia tipo a gente não vê mais já abriu até a Nive é. mesmo que vai vir aqui porra ela teve que encarar muita barra pesada para tipo hoje em dia quem for fazer tá mais leve não vai passar o que ela passou nem fudendo graças a Deus que tipo a gente conseguiu fazer esse papel de de, tipo, vai na frente do tiroteio, tanca tudo, que vai ser menos dolorido para quem vier atrás. É que vocês andaram pra galera que tá chegando agora correr, né? É, entendeu? Então, tipo, assim, é, é uma questão de respeito. É, tipo, pô, é humildade. Não, eu não sou melhor que ninguém, entendeu? Mas, assim, que eu sofri mais paulada? Com certeza eu sofri mais paulada que muita gente que tá aí, tá ligado? Nível é a mesma coisa. Pô, com certeza ela sofreu paulada pra caralho e hoje em dia, tipo. Tá, pô, é a Nive, é a fadona é a apresentadora, Globo, a Globo Pô, ela tá gigantesca hoje Mas as cicatrizes nela também estão ali E a, em mim também tá Os traumas que eu tenho hoje Imensurável aí, eu tenho trauma real Tanto que, tipo, eu tenho pô, Trauma demais, até em convivência Até em <coughs> Chiques que eu tenho, tá ligado? É, e, e é foda Então, tipo, quando eu vejo as minas Inspiradas em mim, eu, eu faço questão de ser um bom exemplo Pra, pra elas mesmo, tipo eu tento ser a melhor pessoa que eu posso ser. Pra quem? Tipo, principalmente pras minas. Porque eu quero que, tipo... Ah, elas não vejam alguém que tá abaixando a cabeça pro machismo. Eu não quero que elas ace achem aceitável... Um cara gritando com elas na arrogância... E elas têm que aceitar e ter postura. Principalmente quando eu fazer RP, né? Que no Facebook, pô, RPzinho, você vai lá faz as horas que nem vê. Sim. E eu sempre tinha muito conflito comigo por isso. Porque eu imaginava, sei lá... Alguém veio fazer RP de brabão pra cima de mim... Eu vou esculachar esse cara que eu quero que as minas entendam que é assim que eu tenho que fazer, velho. Não vai aceitar, entendeu? E talvez na repita até faça sentido, mas eu acho que a minha, minha obrigação e responsabilidade com as minas é muito mais import... importante que qualquer historinha ou conteúdo que eu vou fazer ali. Tipo, tenho que estar tá dando um bom exemplo. Tenho que mostrar que, ou, oh, tu pode falar disso sim. Tu não precisa chegar no extremo, talvez, de militar fortemente sobre aquela parada. E tu pode. Abordar o assunto sem trazer tanta. Como posso falar? agressividade sim, sim. abordando, sabe? tem ensinar do meu jeito. Eu sei que tipo, pra muita gente ia ser muito bom se eu fosse tipo... a mina mais barra pesada que tá dando lá a carteirada em tudo e tá postando opinião sobre tudo e tá lá. E... Só que, assim, infelizmente, eu não tenho mais saúde mental pra isso. É, exige muito a saúde mental. Eu gostaria muito de ser essa pessoa que me irrita <laughs> demais, que, tipo, assim, tá ali dando a cara tapa ainda, se cortando com todos os vidros, hum. e tá abordando todos os temas do dia. Eu gostaria, eu já tentei ser essa pessoa, mas, assim, eu pensei em me matar. Então, infelizmente, não é mais minha treta, é. foi mal. Tô no máximo que eu consigo na minha saúde mental. Tem hora que a gente precisa dividir é... essa luta, né? Tipo, minha luta foi até o, A certo ponto ali, continua sendo Mas depois desse limite presa de alguém que não tá tão Quebrada quanto eu, que eu já quebrei Demais, não consigo, foi mal Já foi pesado demais o que eu passei até agora Oito anos, já foi Entendeu? Tipo, ah, deixa Mais quieto agora, deixa quem tá começando Tá com muito, muita sorte. É um mental. ambiente muito pesadaço, né? Sim, tipo, é o cenário mesmo. que a gente trampa e tal. Que eu tô entrando agora. É pesado, eu tenho uma é sorte, sorte, porque a galera é muito gente boa comigo. No, ah, tu é de... sovinho também. Ah, então, mas no primeiro episódio, depois do primeiro episódio, eu tomei de umas. Hum. Porque eu tava aqui na mesa com o TT. Hum. Tipo, o cara fala, quem é esse ninguém? Quem é esse nada? Uhum. Por que, que ele tá aí com o cara? Eu que, sei lá, eu stremo, não sei, ou eu que sou o próprio. É, tô no. Raelo, não, não posso, tá? Esse merda, esse pau no cu, uhum. pagou para tá aí. Mas a, a galera não tem esse negócio de você tem que se provar o tempo todo? É, né? Mas, tem mas que... então, mas foi no começo. Aí eu até cheguei a abordar esse assunto em alguns episódios, nos uhum. extras e tal. Hoje eu recebo muito carinho, mano. Muito carinho. Ah, Lógico, então. minha rede é perto da de vocês, né? Tipo, desse tamanho. Uhum. Tô lá engatinhando ainda mas é muita gente é, que que manda mensagem bacana então eu tenho bastante sorte assim é mas eu vejo a galera que vem aqui conversa tipo uma série de, de papos né que a gente teve Goku Ranger é, as pancadas que essa galera tipo, que vocês tomam é só intensas cara é então tipo aí é quando você fala pô não tem pessoas ruins pô tem sim mano tem e uma eu, galera que. É, eu pô, eu teve, até uma eles. teve uma matéria sobre <laughs> hater eu no. Eu queria ver, que todo mundo comentou. No Fantástico? Foi pesada, mano. É, eu não Mas vi. Sabe, sobre o, haters. o que eu fiquei sabendo foi que a mulher falou que gosta mesmo de fazer a pessoa se sentir mal. Que não sei é, o quê. eles meio que Caralho. entrevistaram uns haters, assim, o pessoal meio com cara desf desf desfocada, assim, sabe? Uhum. Meu Deus! É, foi, é, foi, foi tipo eu quero assim. Ver, inclusive. Vou procurar, vou procurar. É, assim, Eu acho que pra todo mundo pra ver, porque o cara teve uma história. Pesadíssima do filho de uma cantora oh. da Paraíba. Ah, que ele. É, ele fez um TikTok brincando com os amigos assim, é... e nem mostrou direito, não entendi direito que sobre o que era o TikTok. Eu lembro, eu acho que o TikTok é meio que tipo você fingir olhar pro teu amigo com uma música como se tipo a música falasse que tu quer pegar teu amigo é... para ver a reação dele. Aí, ah, entendi. É, aí, é. aí, o bagulho viralizou no TikTok, que net né, TikTok viraliza uhum. pra caralho. Só que aí a galera começou a dar hate no moleque. Hate, hate, hate. Ele mostrou Homofobia. pra... É. Não. Aí ele mostrou pra mãe. Aí a mãe pegou, apagou as paradas todas. Falou, não, você não... Você é dessa, dessa vida. Só que o moleque, durante a noite, deve ter ficado vendo as paradas. E se matou. Meu Deus. Eu sei como é isso, gente. É, então, mano. Mas assim... Aí você, eu falo, Meu tipo... É, hoje em dia... Assim, a gente sabe que isso acontece. Se falasse assim, ah, pô, dez anos atrás, sei lá, oito anos atrás, que quando você mandava uma mensagem xingando a pessoa, você falava, ah, nem vai ver. Porque, por exemplo, eu sempre levanto aqui que eu respondo todo mundo que me manda mensagem. E até hoje eu faço isso. Tá crescendo o número de mensagens, mas eu respondo. E tem gente que sempre manda, ah, quero ver se você responde. Eu respondo todas. Eu acho que antigamente tinha isso. Ah, eu vou escrever no Twitter pra Caju, mas ela não vai ver. É muita gente escrevendo. Muito... Até eu fazia, eu pensava, tipo, ah, vou dar uma opinião aqui, quem que vai ver? Justamente. Hoje as pessoas sabem que, as... que chega a mensagem do chega. outro lado. Será? Mano, a... eu a... acho que não. Sabe? Ah, acho que sim, ah sabem. E aí, ah, acho quando... que. Você é, quando... tem muita fé na humanidade ainda, cara. Pô, quando, eu tenho fé, Quando o cara. Pô, pô, o Goku viu falar né, que a galera, quando ele foi, ganhou o prêmio CBLOL, hum. a galera ficou escrevendo que ele ganhou porque o pai dele tinha morrido. Hum. Isso é maldade, cara. É maldade. Mas é só maldade. Quem faz isso é podre, mano. Eu sei que, eu sei que tem maldade. O, o, quando eu falo que eu acredito no ser humano, é que eu tenho que tu achar algum motivo na infância dessa pessoa pra ah, ela ter, tipo não. assim, chegado a esse ponto. Nesse, ou, tipo assim, só é ignorância é mesmo. É terapia, eu não cara. Sei, não. É terapia. É, é pensar, tipo, o que que. Sei lá, sabe? É, tem vezes que, assim, eu acho que as pessoas só são, às vezes, muito cruéis, cara. Elas só, elas só querem te fazer mal. Pra elas não verem você bem. Sabe assim, se ela, se ela tá frustrada, se ela não tá onde ela quer, se ela tem inveja de você, se ela não gosta de você, se ela gosta mais de alguém que tá ocupando a mesma posição que você, e aí ela gosta mais dessa pessoa e gosta mais de você, ah, é. e não gosta de você, ela quer só bater em você. É. Sabe? Pra, seja por. Por exemplo, é, sei lá. Tem você e a Nive. Aí ela, tipo assim, eu gosto a Nive, eu não gosto da Caju. Aí eu vou falar mal da Caju só porque eu, não go... só porque eu gosto mais da Nive. É. Ou eu queria estar tá lá, uhum. eu não. Sabe? As pessoas são as só más às vezes, é, é, velho. Mas eu penso que é tipo assim, talvez na vida dela, tipo, a pessoa sofreu bullying pra caralho no colégio, então acho que aquilo é legal de fazer porque vai fazer ele se sentir popular. Então... Às vezes eu penso, tipo, a galera faz isso porque ele não tem o senso de empatia na vida dele, não foi introduzida a empatia na vida dele. Então ele não é capaz de. Se colocar no lugar da pessoa. É que eu tenho uma tia que foi assassinada. Então, tipo assim, eu tento sempre pensar no mulher do ser humano, porque assim, quando a minha tia foi assassinada, ela me criou, né? Uhum. E aí eu sempre tentei pensar, eu sempre desejei a morte da pessoa. Tipo assim, eu quero que ele morra, eu quero que ele morra, eu quero ver ele morrendo. E aí foram lá e mataram o um cara. Tipo, depois de anos. E eu percebi que, tipo, aquilo não me preencheu em nada. E aquilo me fez pior ainda. sabe Eu acho que eu preferia ver ele na cadeia do que ele só ter morrido e vida que segue e aí eu tento pensar tipo assim o que levou ele a fazer isso tipo assim eu não acho que tem um motivo para alguém matar um outro ser humano entendeu mas assim será que a gente tem que só começar a confiar que existe um mal ou não eu, eu acho que... ou é tipo talvez consequência de uma ah, então mas eu acho várias vidas que se fuderam ah, eu entendi. e tipo, fuderam outras pessoas eu entendi o que você falou eu só não acho que eu eu e entendo uhum. eu acho que você tem razão nisso uhum. que Pode realmente o cara não ser mal, pode ser uma série de coisas, é. mas aí eu acho que só não justifica. Não, não é. justifica. Não, não justifica. justifica. Não justifica ele ser uma pessoa ser um pau no cu, não justifica a pessoa assassinar uhum. alguém, não justifica a pessoa estar dando hate. Eu sempre sabe, acho assim, que é errado que e que você é ponto. Errado, Eu é acho errado que pra a, as coisas são ciclos, né? Uhum. Tanto de. O do bem a gente tem que sempre dar aquela forcinha pro ciclo ir um pouquinho mais longe, e, bem, uhum. e o do mal pode chegar até a gente e a gente pode parar ele. É a minha meta. Eu gostaria de parar o mal. Eu então, gostaria de educar as pessoas tipo, oh, tá fazendo errado e a tipo pessoa assim, tipo assim, minha maior vontade é uma parada é que meta. assim eu e a Isa, a minha esposa, a gente uhum. sempre conversa muito sobre isso que um relacionamento tipo de longa duração, de, de muito tempo, como que ele se mantém tipo jovem? Você se mantém apaixonado? Nos ciclos? Uhum. Porque todo dia você pode brigar com a pessoa, tem coisa que a pessoa faz que não te agrada e isso vai acontecer durante muitos dias e durante ao longo do tempo mas você sempre pode chegar uma hora do dia, virar a pessoa, falar quanto você gosta dela, dar um beijo, dar um abraço, e aí simplesmente você quebra. Tipo, às vezes você tá vindo assim, pô, tô meio irritado com essa pessoa, pá. Mas, cara, você tá com ela, tem um motivo. Você tem que ter um futuro com essa pessoa por um motivo. E você, isso, isso dá pra replicar por muitas vida, pra muitas coisas na vida. para muitas coisas. Muitas. E assim, sei lá, tipo, eu entendo. Muitas pessoas que, que criticaram, tinha algumas críticas que eu peguei positivas. Uh, cara, nos primeiros dias, principalmente no primeiro dia, com eu aqui, tá ligado? Ah. Eu pedi o favor para ele vir, que eu sabia que se ele viesse ia abrir porta para muita gente vir depois. Total. Eu tava em pânico. <laughs> em pânico. Eu já tinha participado de muitos projetos, sempre atrás, né? Eu já, já trabalhei com marketing, publicidade. É, tenho muitos amigos que são muito famosos, né? Tipo, meu sócio russo, nerd quer, é. já vem nerd, conheço os caras. Tipo, tem o chefe, tem o Joko tem vocês que eu conheci fazendo churrasco e assim eu via todo o rolê e sempre tive medo, né, de estar tá desse lado aqui da câmera, tipo uhum. de as pessoas saberem mais quem é o Prieto, que ele chama Felipe na verdade, como todo mundo chama Felipe no planeta é... eu sempre tinha muito, então eu tava apavorado aqui então, uma galera que criticou minha performance, eu entendi perfeitamente. Eu também não gostei. Os primeiros episódios eu não gosto. Porque, por exemplo, eu ficava pensando muito tempo. Eu falava assim: a hora que eu for abrir a boca, precisa ser uma coisa genial. E não precisa uhum. ser genial o tempo inteiro. Não precisa, mas assim, hoje você é melhor que ontem, sempre vai sempre ser. Sempre vai né? ser, uhum. justamente. Só que tinha uma galera que tava ali vociferando merda, que eu senti que era uma inveja. Uhum. O cara falou: ah, eu, quero... eu queria estar tá na mesa com esses caras. Aham. Uhum. E, e assim, e no fim das contas, o meu primeiro papel aqui sempre foi na ideia, quando o chefe me convidou para o podcast lá atrás, era para eu fazer o papel de alguém que é fã do cenário. Que eu faço umas perguntas para a galera, que eu, tipo assim, eu tenho dúvida, eu nunca, tipo, morei numa, numa gaming house. Eu nunca fui para Player, eu nunca. Ele não sabe as resenhas que a gente sabe, de que a gente se é, conhece há 10 anos. Então, senhor. tipo, tem até coisa que eu sei. Agora, que eu, agora eu fico sabendo cada vez mais coisa, eu finjo que que não sei e pergunto aquela parada. Porque é, tem gente leiga que quer Justamente, ter... eu tra tento traduzir. Mas é isso. Só que. Você entende? Mesmo quando vai criticar. Eu mesmo, eu, com, quanto é, telespectador de outras coisas e tal, tem, tipo, coisas que eu não gosto. É, ou, tipo, de comida. A galera vive perguntando opinião sobre comida dos outros. Tipo, quando o Baiano lançou que o hambúrguer dele. Queria é que você opinasse. Opinasse. E eu opinei. Uhum. para ele. Cheguei para ele, cheguei pro Luquinhas, que me mandaram um hambúrguer, e falei tudo o que eu achava. Uhum. Da parte boa e o que precisava melhorar. Uhum. É, e é só que é isso. As pessoas não se põem no lugar do outro. Empatia. Elas nem é. se querem colocar as vezes, Nem né? se querem, não, não querem só querem né? tá tacar merda. Não, não e foda-se. Mas aí o negócio, tipo assim, com essa galera, porque eu, eu penso muito, tipo, não existe gente má. Porque durante muitos anos... Eu bati de frente achando que eles eram filhos da puta e foda-se. Uhum. Muito tempo foi assim. E até que eu, eu mudei minha postura e comecei a, tipo, parei de bater de frente. Eu comecei a, tipo, mano, por que, que você tá falando assim? Não precisa. E quebra a pessoa quando você, tipo, assim. fala na moral. Tipo, mano, mas por que, que você tá falando desse jeito? Tipo, tu tá tudo bem na sua casa? O é. que, que eu te fiz? Eu não te fiz nada. Tu tá aqui desejando a minha morte, falando que eu sou uma escrota do caralho. Mano, eu nunca te fiz nada. Eu tipo, dou uma ignorada só. Eu tento. Eu tento questionar, Às vezes algumas mensagens me pegam ainda. Eu tento questionar, tipo, mano, mas o que é difícil pra você ter tanta raiva de mim? Talvez eu possa explicar. se ficou. É, e aí meio que quebra. E eu vou vendo, tipo, mano, a pessoa que tava me dando puta hate trocou uma ideia comigo. Eu fui, tipo, quebrando ela aos pouquinhos e como do nada virou um ser humano normal, entendeu? Então, assim. Eu tenho que ter fé, eu acho que eu tenho que ter fé em que não, as pessoas tá não são más, que são boas? Não, porque tá certo, assim, tá certo. É, porque senão. É que eu tô velho, já coração peludo, eu já Eu sei, né? mas assim, eu, te, eu tento muito ser a melhor pessoa que eu posso ser. Aí eu fico pensando, eu me questiono sempre, tipo, será que alguém tá olhando? Será que tá valendo a pena? Ou será que eu só tô sendo um ser humano bom e não vai mudar porra nenhuma? Tipo, a galera tá sendo <laughs> filha da puta e vai estar tá no mesmo lugar que eu. Entendeu? Mas é que você tá sendo bom por você, né? Não é pelos outros. Então, se você acredita nisso, pô, vai. Mas hum. se, às vezes eu, eu penso assim, eu, eu eu quero ser o melhor ser humano que eu posso ser, porque eu gostaria de que as coisas fossem melhores, sim. de que se proporcionasse alguma coisa. Então, meu medo é ser, ser alguém, o um melhor que eu posso ser, mesmo que às vezes você é o melhor que você pode ser, você se prejudica. Entendeu? Às vezes você é. podia ser filha da puta e sair por cima de alguma coisa. Ah, sim, sim, entendi. Entendeu? Então, assim, às vezes eu, tipo, tento ser o melhor que eu posso ser, e fico pensando, será que eu tô ajudando o mundo a ser o lugar melhor? Tipo, será que alguma coisa no efeito borboleta? Que eu tenho até no pescoço, efeito borboleta. <laughs> É uma coisa que tipo, eu fico me perguntando muito, será que minha atitude tá tendo alguma consequência boa no mundo ou será que não tá valendo de nada? E aí eu, eu até tô indo no meu pescoço para ficar lembrando, tipo assim, eu gostaria de que tudo que eu tô fazendo hoje tenha alguma consequência boa. <laughs> tipo, que eu vou mudar a vida de alguém, que alguém vai, tipo, ouvir Pô, três pessoas que ouviram hoje que eu falei mudarem o jeito de ah, agir. Sim, sim, demais. Eu já mudei três vidas. E essas três vidas podem mudar mais três vidas. Então vai ser uma consequência, entendeu? Porque, tipo assim, eu já errei na vida. Eu já, tipo, pô, cheguei e falei mal de alguém na internet, fingindo, <laughs> tipo, sem empatia nenhuma. Eu já tive, tipo, um, nossa, realmente, por que, que eu fui otária desse jeito? Pra quê? Eu já tive um amigo que falou pra mim, tipo, eu falei, ah, eu tô com vontade de falar tal coisa. Aí ele. Pra quê? Vai adicionar o quê isso? Vai mudar é. o quê? Tu vai ganhar dinheiro com isso? Não. Tu vai mudar a vida de alguém? Não. Vai ser bom para alguém? Não. Pra quê? Tu só quer dar sua opinião? Tipo, às vezes Sim. a sua opinião não muda a vida de ninguém. Tipo, só mantém pra tu. Então, hum. tipo, eu tô tentando agir mais assim. Acho que até hoje. Eu vou errar muito na minha vida ainda. Eu vou errar pra caralho. Eu acho que eu Todos vou ter cancelado nós. umas 10 vezes ainda. <laughs> entendeu? Porque é o que eu falei, tipo, com a experiência que eu já tive. O inferno tá cheio de boas intenções. Eu vou fazer alguma coisa que na minha cabeça vai ser incrível e em outra visão vai ter sido horrível. E eu vou errar, eu vou ter que aprender com esse erro eu vou ter que bater a cara, tá ligado? Então, assim, é o que eu falo. tipo Eu tenho dupla personalidade? Não sei como eu falo. Assim, eu ainda não consegui ver isso com alguém realmente especializado, porque assim, quando. É muito raro ativar, tipo, algum gatilho e tal, eu descobri o gatilho. Eu, fiquei, eu fico me analisando pra caralho. O gatilho que eu descobri é sofrimento. Quando eu sinto que eu vou sofrer, eu viro outra pessoa. Total. Que eu acho que tem muito a ver com a minha tia também, porque quando ela se foi, ela cuidava de mim, eu era muito novinha. Então, tipo assim... Eu ouvi o jeito que ela foi assassinada e tal, aquilo Deus. foi muito pesado para mim. Eu tinha nem 10 anos, sabe? Então eu sofri uma dor muito gigantesca muito cedo, mas muito cedo mesmo. E eu tenho um, um meu gatilho é esse. Quando eu vejo que eu vou sofrer, eu viro outra pessoa, eu viro um, um ser humano ruim, assim. Eu viro oca por dentro não nada me afeta tu pode estar chorando na minha frente não me afeta eu tô puta eu tô tipo assim tô sendo grossa tô sendo ignorante eu quero falar tudo para tipo assim tirar esse sofrimento de se mim proteger. é meio que eu quero fazer a pessoa sofrer para ela parar de tentar me fazer sofrer ali naquele momento Entendi. então tipo assim é raro ter esse episódio mas quando acontece eu não me reconheço zero tipo a consciência é minha mas é como se fosse outra pessoa é uma chavinha é... E eu tô tentando aprender a lidar com isso. Tipo, esse último ano que foi uma loucura na minha vida, tipo, muito. tipo Na internet nunca vai saber o quão louco foi minha vida esse último ano. Que eu realmente não quis mostrar e nem tenho intenção. Mas assim, eu nunca tive tantos gatilhos como esse. E eu realmente fiquei mais com minha segunda pessoa, como a primeira. E foi quando eu vi, tipo assim, eu quero me esforçar pra nunca mais ser essa, ser essa pessoa. Tipo assim, eu sei como é um ser humano assim. Tá traumatizado, como ele age, eu me reconheço nisso. E aí eu tento, mano, sei lá, eu tento levar o que eu sinto como empatia pro mundo. Tipo, se eu sei que um trauma meu de infância faz você capaz de ser uma pessoa tão fria. Entendi, e, entendi e, assim, o ponto que você quer. É, eu acho que eu consigo entendi. ter empatia de pensar que, tipo, todo mundo talvez tenha um trauma, talvez, sei lá o pai do pai do pai do, do cara que fez uma merda era extremamente filha da puta com o filho que aí o filho também foi filha da e puta aí foi com virando filho, um ciclo e vai saber como foi a realidade do cara que se tornou assassino hoje tá ligado o que ele já não passou não não tô achando que ele tá certo matar alguém hum. nunca tá completamente errado vai tomar no teu cu tá ligado <laughs> mas tipo assim é fácil demais a gente só pensar... tipo ah é só filha da puta nasceu nasceu errado <laughs> Entendeu? Tipo, uhum. Talvez, por tipo, caralho, a gente não tem noção da realidade do mundo. É igual a gente fala. Acho que a gente já tava num, numa bolha quando a gente imaginava que os games eram lol e CS. E quando chegou no Free Fire, todo mundo sim teve um preconceitozinho com o Free Fire. Porque era joguinho de celular, porque era feio. Até hoje tem. Até, até hoje. hoje. Tem. Eu mesma já tem. tive preconceito com o Free Fire. Eu só fui perder quando me convidaram para ir no Mundial e aí eu vi o mundial do free fire eu fico vendo no rio né não que assim nesse ponto eu acho legal falar uma parada hum. assim se você não gosta de free fire é normal você pode não gostar você pode tipo não eu pode tentei falar. jogar não gostei não mesmo gosto da mecânica é, do jogo. Isso, você pode não Mas, entender e não que ser é diferente o da galera é que fica querendo esculachar é, e geralmente as pessoas que uhum. esculacham é pelo mesmo motivo que o Free Fire é tão grande. Uhum. Porque ele permite que muito mais gente jogue. Então. E é, é acessibilidade, acessibilidade né? E a, galera, é. e a galera fala assim, pô, eu era, tipo, especial por ter uhum. meu PC caro e poder jogar jogos que só rodam com. É um negócio que, tipo, quantas Bizarro. pessoas, mesmo jogando LOL, não tinham um PC bom pra streamar. Então, tipo, quantos é. talentos não apareceram no LOL mesmo? Mesmo que assim, já de ter um computador. O Free Fire me fez ter essa noção. Tipo, tem uhum. muita gente no Brasil, muito mais gente que não tem um PC do que tem. Muito, a gente tem mais. privilégio. Tu tem um PC, tu já é privilegiado Sim. aí, meu filho. Então, tipo assim, imagina assim: já tem a galera que a gente sabia que não conseguia streamar porque o PC era ruim. Agora, imagina a galera que, tipo, nem o LOL consegue jogar porque nem PC tem. Justamente. E a única possibilidade que eles tiveram, pô, de qualquer celular que tu tem, tu vai jogar um Free Firezinho Justamente. ali. Justamente. Tipo, no Bru mesmo. Pô, a realidade da galera da periferia, os, os criazinhos lá, eles não têm internet, eles ah. não sabem que podem viajar o mundo, eles não sabem Sim. que, tipo assim, existem outras línguas para aprender, não sabem nada, mano. O que eles têm é, eles estão naquela na mesma bolha que eu estive na minha infância. Que era de gente privilegiada, os caralho, a quatro. Os pivetinhos tá ali na, na bolha deles de periferia, que o ápice da vida deles é o cara com fuso na mão, velho. Quero ser esse traficante também, quero ter um fuso na mão. Como é que eles vão saber que tem outras coisas? E, tipo, o que o Nobru agora é? Deu mais, uma, mais um caminho para eles seguirem. Sim. Olha, eu posso ser um jogador profissional de Free Fire. É mais um caminho que, tipo Sim. assim. O Free Fire abriu uma porta, um futuro a mais para essa galera, entendeu? É a inclusão que ele deu agora para todo mundo Total, de possibilidades. Sim. E aquilo, velho, é tudo que a gente tá falando aqui é sobre evolução, sabe? É sobre ah. evoluir é a cabeça, é sobre evoluir como pessoa, maturidade, hum. e isso influencia muito no que a gente faz. Né, tanto ah. na nossa postura, na nossa posição que a gente vai ter com os outros, quanto no nosso caso, por exemplo, no nosso conteúdo, o nosso conteúdo vai mudar, a gente vai querer atingir as pessoas do jeito que a gente hum. imagina, mantém as nossas convicções, que eu acho que isso é sempre muito importante, que algumas pessoas elas podem até, não estou dizendo que eu estou certo e errado, mas é a minha hum. convicção que elas podem se perder pelo caminho de para querer ganhar mais ou para querer ter mais like eu, no meu caso, assim, eu não abro mão das coisas que eu acredito, mesmo que essas coisas me coloquem em patamares mais baixos em termos é. lucrativos, em termos de visibilidade, por exemplo. Então tem coisas que eu não vou abrir mão, sabe? Tem coisas que eu vou querer que é, é, a minha postura na, na, na narração, no é. Twitter, no Instagram, seja assim, a minha postura aqui no Combo vai ser sempre o jeito que eu acredito que tem que ser, independente. Ah, não, porque você agir desse outro jeito aqui, você pode ganhar, sei é. quantos mil por mês. Cara, eu não vou fazer isso sabe porque, sei, porque é o jeito que eu quero atingir o mundo é o famoso, sabe a, a gente se questiona muito para quê? entendeu por exemplo o que eu tinha de chat da Caju antes obviamente mudou antigamente eu tinha hoje eu me coloco numa posição que como é que eu me sinto quando alguém cita meu nome em uma treta no canal que eu não posso ter direito de resposta na hora uhum. me sinto mal eu não faço mais antigamente eu fazia assim uhum. hoje em gente não é mais pô querendo não vai o Cauê Moura veio quando eu utilizo meu no meu programa Pô, o que, que é me dar view? Fala de PC Cigueira, obviamente MW é pra caralho. Nunca, hoje, o ser humano que eu sou hoje, tocaria nesse assunto com o cara, mano. É, Mas veio o... aqui a gente não falou é. de PC também, o nenhum momento. O, o quanto pode, ser... pode machucar ele, falar desse assunto? Lógico, quanto... pelo amor de Deus. pode ter um gatilho e tal? Pô, vamos aproveitar de um assunto tão pessoal assim pra ganhar view. Tipo, não, minha, minha dignidade é maior. Hoje em dia eu não preciso disso. Hoje em dia eu amadureci o suficiente para descobrir que não é a dor do outro que vai curar a minha. Meu ego entendeu? Exatamente. Tipo, não vou brincar com isso. Pô, tem tanta coisa legal, tanto que foi, pô. O programa com eles foi insano, a gente não parou de um segundo. Tem tanta coisa a mais do que treta pra coisar. Tipo assim, a, a treta que eu resolvi até hoje no meu canal foi a Samira e a Rebeca, elas já estavam resolvidas, elas trocaram ideia comigo antes. Era um motivo super bobo, tipo, elas brigaram por causa de uma música. <laughs> Ah, eu falei, tipo, não, e, e quando eu tava fazendo o canal, teve uma galera que pensou: ah, olha aí, a Caju já vou voltar com as tretas e tal. Eu sabia que o motivo era imbecil, tá ligado? Eu sabia uhum. que não machucava as duas, que elas estavam de boa. Já pra tava resolvido. É, então, tipo assim, me dou a liberdade quando eu vejo que não machuca mais. E pra mim o limite é esse. Quando eu, eu me coloco na posição e penso, pode machucar? Eu não vou mais fazer. E acabou. E tá tranquilo. E acho que, tipo. Pô, se tem alguém aí que quer um conteúdo full treta, abre teu canal e faz então. Exatamente, já corre atrás. machuca, eu tô suave, eu tô tranquilaça, tô muito tranquilo. Pra gente encerrar em grande estilo, é. tem duas mensagens aqui de. Exaltando justamente esse assunto que a gente está falando agora por coincidência. O Alves mandou aqui, salve para a rapaziada do combo. Como eu não sei o que perguntar, só queria dizer o quão braba é a Caju pela resiliência nesse cenário, ainda mais sendo um, um belíssimo alvo. Sigam mostrando, para o que, sigam mostrando que o esporte é para todos. Ah, nós? Qual que é o nome dele mesmo? Alves. É Gabriel Alves, o nome dele. Ah. O Gabriel, Gabriel leva um papo comigo no Instagram. Mentira. É, ele Era é bicho, muito firmeza, é um cara muito legal. É. Ele interage sobre todos os episódios. Salve, Gabriel. Tamo, Tamo junto, Gabriel. E o Fernando Murata também mandou agora. Salve, Kombi Caju. Estou deixando meu apoio aqui e dizer que devo terminar somente no VOD, porque amanhã cedo madrugarei. É. De boas. Enorme sucesso para vocês. Todos, e agora que me mudei pra São Paulo, consigo pedir um Seven Kings. Aí! <laughs> e é brabo Seven Kings, hein? E ele mandou o um hashtag Prieto Monstro da Chapa. <laughs> Tamo Bravíssimo. junto. Brabíssimo. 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 Ó, em outubro. Começou a obra já em Moema, hein? Já. Outubro teremos Seven Kings. Tá liberado ali em Moema, Sério? com um salãozinho bonitinho. Eu quero na inauguração. Por favor. Será que eu... esse é esse outubro? Esse é outubro. É, não consegui hum. na inauguração do, do de Santos porque eu tava da China? Acho que eu tava na China, agora eu vou nessa daí. É, vai ser louco. Chique, né? Eu tava na China. É, eu tava na China, eu tava só do outro lado do mundo. Preferia não ter ido. Não, <laughs> Esse papo não, não é ah, esse papo. papo não. Preferia não China, ter ido. China. Da próxima vez, Nossa. vai e me, me leva ainda. Pra... Me leva. Foi o Han, sede do Corona. Quando é assim, eu falo, você tem que levar o, o, o brother que cozinha. Eu já ia com a mala aqui, pá, já fazia hambúrguer Aí eu pra ia. galera. Tá Aí é, eu ia. Porque mas... o problema foi a comida. Uma. Puta Porra, que é, pariu. O lado do mundo right as viagenzinhas, né? Nossa, eu de acompanhante viajei muito mundo. Que saudade. Graças a Deus, Gustavo sempre foi um bom, um bom play. Muito querido. Aí, ó. Sem porra. usar All-Star da vida. Nossa, você ia pro All-Star todos, né? Eu ia O todos. Caralho. Nossa, morreu. A gente nunca ia all Star. All-Star de Las não. Vegas foi o melhor, velho. Porque All-Star é só a celebração, né? Então Sim, os castes né? nunca viajavam. Só quem era o cast americano, nem o, o resto Sim. do mundo ia. É, eu acho eu, hora eu Pegava a passagem deles. <laughs> pra mim. Exatamente, Mano, mas era nossa. muita resenha no que Sério, tipo, Sério? Porque, sério? Mas, gente, porque, porque é, é full a gente resenha, tá... o evento é pra isso. É resenha. Obviamente pesavam às vezes, tipo, ah, mas que RTT perdendo por três minutos também, eu entendo. Ô, oh, eu esculachei tanto esse garoto naquela, naquela... Nossa, quando ele morreu pro era ali, era, Nossa, eu era aquele tanto. dia. O Juqueiro teve que falar, a Caju, ele já tá mal. Eu falei, mas eu tô pior! Cara, aquele o, dia O Yoda falou cia. disso aqui. Falou que não conseguiu nem xingar. Não Porque dá. ele viu ele, que tava ele... tão mal que ele não quis mal o RTT. Ele, o Yoda deve ter visto o quanto eu. eu fiquei puta, velho. Eu falei, garoto, qual que é o teu problema, <laughs> velho? Nossa, você ia... Ô, oh, é que assim, tinham dois caminhos. Se eles ganhassem, Nossa. Oh, a gente ia voltar... Como, pô, Deus. Deuses, Deus. Ganhou do fake, nossa, Ô, a gente ia tanto. A viagem nossa, ia tipo... ter sido tão incrivelmente melhor. Mas perdeu, ficou aquele clima, aquela E não, pior que foi perder não. daquele jeito. Porque tava ganho. Era só farmar, cara. E caiu tudo em cima dele, obviamente. Porque Nossa. ele que errou, entendeu? Pô, se fosse Yoda que tivesse morrido, tudo bem. Mas, pô, tu morreu as duas vezes, meu consagrado. <laughs> e porra. você é o um pro player é um tá ligado? Player? Eu tô, tô é. aposentada, porra. Caralho. <laughs> e não morreu, caralho. <laughs> entendeu? Nossa, eu, eu, oh, tadinho dele. Eu, eu era. Eu sou. A gente não perguntou disso pra ele, né, mano? Pra quem tenta, não. Né? Ele ficou muito mal. Muito. Porque né, devia ter um plano na cabeça naquela hora, porque não tinha por que avançar ali. Ele queria. Acho que ele queria matar o fake Obviamente, assim. Obviamente, ele é. queria. Porque, pô, imagina ganhar matando o fake Ia também. Ser louco, mano. Ou sei lá, só tava querendo ali ajudar, não sei. Pô, imagina é. também para ele, ele tava quase ganhando do Faker, deve ter Então, tipo... não, porque não, o não, I, não, eu I, não, eu o Yoda falou não. que ele já tinha falado, tipo, só tô esperando o cooldown porque ele tava de swing. ele ia farmar de longe, já era, era tava de certo. Voz. o farm era, não era garantido o farm. É, ele ia então. dar um o olho das trevas no fundo do nem andar, ele não, ele não farmava. Já tava ganhando, a gente tava comemorando já. Quando ele Pior que tava Essa todo. História, mundo... Já tava aqui no é. champanhe. Vai. Caralho, Essa história é. muito boa, mano. É muito mano, boa. Mano, que ódio, velho. Mas é. quando. Eu, eu falo, falo pra todo mundo e tal. Assim, quando vocês espera e então, tal, se culpou, culpou muito. Mano, não era pra ser. Tipo, vai, ele perdeu pra Renga. Eu falei, cria, não era pra ser, velho. Era pra Renzga brilhar ali, velho. Talvez os jogadores estão com um karma ali que tava na hora deles, destino deles. Tem hora que não é pra ser, velho. Eu é sei. É aquilo, né? Quem ganha, no momento, tá melhor. É, não tem tipo, jeito. Pode ser por mil fatores mil, diferentes. Mil. Mas, tipo assim, era a vez da, da pessoa brilhar, infelizmente. Ah. Não foi a tua, tá ligado? Segue a vida, não se culpa tanto por isso. Acontece. Infelizmente, pra alguém ganhar... Alguém, alguém tem, que tem que perder. tem que perder. Exatamente. Viu? segue <laughs> a vida, tá ligado? Pra alguém tá feliz hoje, alguém tá, tá chorando amanhã. É a máxima da é, vida, né? entendeu? Tipo, vai, sei lá... O programa de vocês tá estourada, vocês estão com muito sucesso e tal. Vai ter um programa rival que não vai estar tão estourado, entendeu? <laughs> e tudo na vida, tipo, alguém tá em alto e alguém tá embaixo. uma hora vai inverter. E vai, girando, e vai, inverter e vai inverter. O negócio, eu acho que é, tipo, você ter... Tipo, ser forte o suficiente pra saber, tipo, levantar. Porque exatamente. cair, tu vai cair toda vez. Eu já caí tanto, meu filho... Tem que saber tudo. cair, né? E, e bora de mimos? Bora de mimos. E aí, como começar, então, aqui na no nossa Ah, eu vou ter mimos? Antes tem. De Primeiramente, tem a nossa cartinha do Combo ah. Card Game aqui, que vai ser físico em breve, um dia. Então, vamos aí. A galera da Mouse preparou com muito carinho. A gente nem sabe como é que eles colocam, mas oh. sempre é muito bem colocado. Tá aí, ó. Ah, da eternidade. Toda vez que o Caju causar dano de combate a um player, vire aquela carta... Ela só poderá ser desvirada após dois turnos. Ai, é. que dawerinha! Tô muito bonita! E é azul. Azul. <laughs> tá aí, ó. <laughs> a cartita da senhorita ah. Kaju. Nosso combo card game. Um dia queremos fazer ah. ele físico e outro meio. Sério? Mesmo. Vai ser tipo um Mi... RPG? É tipo ou... um card game. É tipo um é Yu-Gi-Oh! Yu -Oh. É, tipo é. um Magic, ah, é... pra... eu, eu sou um Yu-Gi-Oh! E dói. tem aqui o mimo da patrocinadora da ah. Speed. Vocês levam ah. tá levando pra casa este teclado CK -62. aqui. CK62. Eu queria... Eu, eu, eu tava falando, eu Amei, tipo assim, o teclado, principalmente as teclinhas diferentes. E tem as teclinhas tem. diferentes. Tem tem, tem, tem teclinha combo. Ah, A gente tô... não tem essa tecla. Pois é. Ah, é que só que é, eu vou pedir. é incrível, né? Kikaps, Kikão, <laughs> manda pra nós umas teclinhas aí, por favor. Estou muito feliz. Oh, sério. E um bonezinho, graças a Deus. E um bonezinho, um né? bonezinho. bonezinho. Perdi meu bonezinho favorito. Que é isso, agora tem um bonezinho. No... Era do Corinthians. Você é corintiana? Eu sou, eu, eu, eu evito falar, né? Porque tu dá uma treta do cara. Dá treta? Ah, porque eu tô no reality que é. O vencedor vai pro Flamengo, ah, eu tô de novo, Pode crer, pode Entendeu? crer. Entendeu? Mas sempre fui. É que assim, eu, eu parei de acompanhar o Corinthians quando eles. caíram pra segunda divisão. Faz anos. Ah, faz muito ah, faz tempo. tempo. Ah, faz mais Não. de uns oito anos, acho. É. Mais de nove. Dez, talvez. Dez, eu acho. É, faz muito eu tempo. Acho Aí que eu, eu parei nem de acompanhar. Em são Paulo é, ainda. eu parei de acompanhar, mas antes eu era fanática. Mas assim, as musiquinhas eu lembro tudo. <laughs> <laughs> Entendeu? Só que assim, como eu não acompanho mais, eu parei de ser aquela torcedora de. Sim. Ai, seu Palmeiras, filha da puta. Não sou... uso verde. É, sou suave. Eu gosto muito do Flamengo. Eu acho que, tipo, Flamengo. Sou corintiana, mas o Flamengo. Caraca, velho. Flamengo é bizarro a torcida deles. Não, cara, não falando agora, em tá... Flamengo, eu tava lá no Rio, fui um Pão de Açúcar e era pra ter comprado a porra da camisa nova que estreou é. no contra o Santos, que a gente deu uma sapecada no Santos. Ah, não, é, tá fácil, né? Tá fácil. Tá fácil. É. 170 reais no um Pão de Açúcar. Tava barato. Fui Sim. no aeroporto falei, não, vou comprar no aeroporto, porque Pão de Açúcar vai meter faca em, em porra, turista Porra, aeroporto 280 não, vai? De não. 80 no aeroporto, fiquei sem camisa nova. A estratégia é, foi ruim. Devia tipo, ter dado um pulo na loja do Flamengo mesmo, que uhum. é bem da hora. Não dava, né? Tipo, pandemia. Não, eu... não mas é meu vazia. Moleque, eu, eu acho que tem online, tem. Minha rotina foi assim, ó. Tipo, cheguei com uhum. roupa de. de, de Mano, você tava mu muito cosplayer do fim do mundo. Cara, eu tava de luva, tava de óculos cirúrgico. Eu <laughs> tava cosplayer do fim óculos do mundo. Óculo cirúrgico, eu face aquele... shield, a melhor máscara do mercado, que é a aura da 3M. Na uh. cara. Aí cheguei lá, me tranquei no quarto, tomei banho, passei álcool no quarto inteiro. Mano. no quarto inteiro. Tá fogo hotel. Botei uma placa na porta, tipo, não entre. Eu Caralho. arrumei meu quarto todos os dias, não deixei a, a camareira entrar. Uh. Psicose, pô, eu sou, sou hipocondríaco. Uh -huh. Deve ser E urso. aí eu ia comprar conhaque pra flambar minha comida toda vez que eu fosse comer. Mentira, que isso? Só que a comida era buffet. Aí eu falei, não dá. Aí eu ah, tinha que descer, sim. sentar com todo mundo eu em pânico. Eu era o primeiro a chegar assim, dava. É. Se, a comida era 8 horas, dava 7:50 h ficava, libera pra mim, por favor, moça. Na moral, ela não só. Eu, pelo é. amor Pera de aí. Deus, eu não quero comer com essas pessoas. É. Aí a moça começou a liberar. Eu comia, aí os guests chegavam, que a gente comia junto. Na hora que chegava a primeira pessoa, eu pula, a máscara subia pro quarto. Cara, eu acho que eu não sou tão pilhada assim, porque eu sempre, eu sempre, antes da pandemia, sempre fui muito nojentinha. Se eu vou no metrô e tal. Eu evito segurar nos lugares. Se eu seguro, eu não toco em nada até lavar minha mão. Eu, eu sempre fui assim, na gentinha, com as coisas e tal. Então agora na, na quarentena, pra mim, é tipo. <laughs> Eu já sou assim, eu não tive que me educar. Eu Nossa. já sou, tipo é assim, boa, blindada. É evito contatos assim, sou de longe. Nós, então eu tô, tipo assim, blindadona. Graças a Deus nunca te peguei. Graças a Deus. Né? Mas nem se vacinem, se vacinem. Se vacinem vacine, os máscara. Seus pivete filha da puta. É, por favor. Então, assim, não, tá na hora de vocês se vacinarem. Então vamos é. vacinar todo mundo aí, meus é. amigos. A gente e... quer sair de casa, só falta por vocês. Favor. pois é. é. Eles pensam que a gente quer que eles se vacinem pelo bem deles. Não, pô, não é pra pô, eu sair. Caralho. Eu caguei. <laughs> caguei mesmo, é, hein? Faz o é, que tu quer dentro da vida. Precisa que a Savin Kings encha de novo, pô. É, tá ligado? A gente quer pouco. Eu quero quer nossa, voltar a narrar o Viu. Viu como foi muito melhor? melhor narração e Minha, minha é melhor saudade. narração em dois anos. Você eu quer acho, ouvir melhor. Eu acho que eu desanimei muito do LOL também, porque parou de ter os presenciais. É outra parada, Todo mundo desanimou é outra do, parada, do LOL, velho. Era outra Porra. Nossa, é, outra mãe. pegada. Era tá outra louco, show. show Mas nos Free Firezinho também. O único <laughs> evento deles foi em Nisa Tadinhos. Nunca pois mais é. tiveram. Exato. E é, foi, foi insano o Mundial dos Free foi Firezinho Teve o, <laughs> é, o Alok É, mano. Foi Alock fazendo pra... uma música pra eles, tá ligado? Então, então se vacinem hein? Pra gente voltar a sair todo favor. mundo de casa o mais cedo possível. Vamos para despedir os daqui, aqui. Começa com o senhor, senhor Felipe Preto. Hum. Caju, muito obrigado. Obrigadaço é, gente... pela moral por estar aqui. É. Né? E muito obrigado para todos. É, sigo minha campanha de tentar chegar em 10 mil seguidores no Instagram. Oh. Antes do Racha Pra Cima sair? Ah, diz que vai continuar agora. De alguma maneira. Eu sei lá, eu sei que as pessoas. Não, com... vai virar caixa, só que todo mundo vai ter. Ah, então. Todo eu... mundo vai ter? Talvez é. ajude, porque eu fico dando dica e a galera fala: ah, onde é que eu compro essa panela? Aí eu coloco o link, aí me manda Ô, oh, link não funciona, seu micro-influenciador horroroso. <laughs> que hoje em dia 10 mil você racha pra cima, e agora não vai ter mais racha não pra vai, cima. Não vai, aquele link. Vai virar um link e todo mundo vai ter. Adoro esse link, é bem melhor que eu para pra cima. É, é, é isso. De eu sei. Obrigado, tamo junto, valeu. Tamo junto, todo mundo que acompanhou então a live. Obrigada. Tão... Obrigada a vocês por me receberem. A gente agradece. Amanhã um beijo pra IV que vai brotar, maravilhosa. Gostaria muito de ver essa neném. Em breve ela vai estar no meu programa, com certeza. Boa. Também gostar... vou querer vocês no meu programa. Eu só chamou. Mas a App falou que não bebe. Aí eu eu... Não bebo. É. Ah, aí ele bebe duas pra mim. Sim, eu falei pra ele que você vai beber Ele pra bebe ele. dobrado. Demorou. Não a posso chega? beber. Eu posso até fazer o um drink lá. Ah, fechado. então, só não um pia, mas de resto. Não, a gente faz identidade. É. Eu vou no poleiro do Louro José do Magal lá. E o Magal bebe. Incrível. Mas assim: cada, cada vez que eu não beber, ele e o Magal não, bebe um. Não, e Te você show. não sabe, para hoje, uh, tem um bar lá de Santos, que é. é conhecido como o menor bar do mundo. É, cheiro, é uma brincadeira. É, é um escondidinho, um Out estilo gringo assim. E eles têm um drink que é a tua cara, chama Cajuopolitan é um, uma versão do Cosmopolitan com, é. com caju. caju E aí a gente tentou arquitetar até hoje à tarde deles uhum. tentarem trazer o drink aqui a Vim de Santos o drink gelo taça. Mas não deu certo por causa do feriado. Ah, ou... eu patente... vou patentear. Tem uma bebida que chama bananinha, né? Que é a cachaça de banana. Uhum. Meu sonho é fazer uma cachaça de caju. Tem tipo... a cajuína lá do Nordeste. Mentira. É, aí. super ah, tem famoso, uma, tem duas, então. ultra famoso Sério? É a coisa cajuína, mais. Cajuína! Olha meu programa aí pra vocês aí, patrocinarem. Aí. Eu boto minha cara. Imagina aqui, ó. Cajuína. Pá, minha carinha aqui. E tem cajuína de vários sabores também. Ah, e tem ah, assim? plástica É, só porque eles, além do caju, eles adicionam ah, coisas. Entendi. E, minha bebida aí, gente precisa de mim essa bebida ah, aqui top. caju nome caju Chate da caju gente tudo a ver cajuína é lá, aí ó. é nós então segue nas redes sociais aí todo mundo que tem Tu é Caju, né, gente? Jogou é, Caju. Caju, caju achou. Jogou Chave também jeito. ali. Tá todo mundo aqui, né, gente? É isso, galera. Muito obrigado a todo mundo aí por acompanharem mais um episódio do Como Podcast. Caju, muitíssimo obrigado. Voltou tão correndo junto, do Rio caju. de Janeiro. <laughs> vir pra cá. Tadinha de mim. <laughs> não tinha lembrado que era hoje. Eu falei, Nossa, e ontem ela falou comigo: eu não vi porque eu tô em mudança. Tá um uh, caralho. Não, é que, pô, faz muito tempo que a gente combinou Sim. de vir. Pô, um mês, né? Aí um eu. Mês. Chep, bora então 7 de setembro. Só me lembra que eu. Aí ah, eu não lembrei, né? É, que eu bebo e esqueço tudo que eu faço, gente. Aí, do nada, eu vi no, no Twitter, eu vi o como me marcando. Dia 7 tem a Caju, aí eu. Eita, caralho! Tenho <laughs> que voltar pra São Paulo. Eita, minha passagenzinha. Cara, não, isso tudo que é certo. firmeza. A mina veio do rio pra. Não, não, não sério. Tá... Veio hoje. Veio e hoje. Hoje fiz teste, tá? Fez teste Covid. E no Rio não tem muito assim. É, muita não tem muita noção das coisas. O rio tá escaralhado mesmo tá fora eu tava é, lá até agora mas também mas o Rio é tão melhor que São Paulo não assim em tipo só em beleza né então só mano nada. é que assim as pessoas lá estão tão mais tranquilinhas Eu não alguém que mais São Paulo gente eu, não sei. <laughs> eu vejo tristezas aqui eu vejo as pessoas tristes ah São Paulo cidade é que sempre é muito foi. trabalho é que assim querendo hum. não objetivo mano a gente cresce vocês nasceram eu em São Paulo odeio São Paulo nasci eu em Santos é sou você é ah é sou Salvador eu, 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 eu tô descobrindo muito isso, tipo, até em criação. Criação, como a gente é criado no colégio e tal. Mano, São Paulo é para... Mano, praticamente é tipo, a gente tem que tirar as melhores notas pra entrar na melhor faculdade para E é sempre muito no ápice. A gente é, tipo, assim, é, é, é educado ser tão extremo, extremo, é extrema, uma competição, de É competição, disputa o é competitivo, tempo inteiro. É, tipo, fazer atividades extracurriculares o tempo todo e tem que ter inglês como obrigação e tal. São Paulo é tão no ápice do, da competitividade que eu acho que todo mundo que tem... Que Cresceu em São Paulo, tem esse negócio de sempre ter que ser o melhor e Sim. tá ali, trabalho. Tanto que em São Paulo, você vive em São Paulo? Tô, é trabalho, velho. O conceito de amizade aqui é diferente Não já. Sabe? lá na Bahia, então, a gente é um amigo, o negócio é tipo de. É, sei lá, é meio um... que pra tanto, vida, tanto sabe? Que aqui aqui tem... é um caralho. A galera, tu chega uma hora e quita, né? Vai uhum. embora. Eu tenho, vai cidades eu tenho pequenas, muito mais amigos vai em Rio de Janeiro City. do que aqui. Aqui não, é difícil manter amizade. A porra, gente não tem é um meus amigos abayote, os amigos eles há 18 anos. 18 anos. A gente é tipo irmão. Tipo, aqui, meu irmão, é um caralho. Porra. Que é caralho, velho. Aqui tipo, dura um mês dá, e meio. Não dá, aqui, porque todo mundo tá assim, pilhado, um trabalhar, hum. trabalhar, trabalhar e, e parece nada, que nada mais. Eu sou teu amigo há três anos, eu acho. Mas você é de Santos. Ah, é... que isso, Viu? O dois goleiro casetes. é São Paulo, Paulista. Entendi. É, ainda mais eu. Às eu vezes tipo, eu... você eu tinha, é... os dois de Santos. Aí, aí eu... Matou. Meus amigos em São Paulo. <laughs> Acabou, né? <laughs> ah, sim. Meu único amigo realmente que é de São Paulo que eu falo até hoje é meu vizinho. E, tipo, porque é meu vizinho. Humada? Humada, porque é meu vizinho. Humada assim, demais, cara. São eu Paulo, adoro São Paulo mesmo? Não. Tipo, só minhas amigas que. <laughs> a Cherry e a Mari, que são do Rio e vieram morar em São Paulo. Aí elas têm um mínimo de amizade, assim, sim. entre elas, entendeu? O Magal, mas o Magal é mais de Gonçalves também, a é gente trabalha, mas eu deixo a amizade pro Gonçalves. É né? separação de amigos. Também, né? Eu, tipo, ah, divide amigos. É, tem que sentar, Porque, porra, o Magal vai enrolar comigo. Tá bom, vou ter um monte de amiga, mas, assim, não é a mesma coisa do que você na resenha com o homem, tá ligado? Sim, sim. Fofocar com homem. Igual eu, pô, porque eu não resenha com as amigas, a gente não É falar. história. De macho, de rola, a gente vai falar essa parada que, tipo, <laughs> vocês só querem falar disso, entendeu? Não, não fica muita vontade. É, entendeu? Deixa, cada um tá canto, isso de boa. E com cada essa não... mensagem para que os paulistanos sejam mais amigos... Por favor, <laughs> a gente vai ficando por aqui. Caju, muito obrigado, Prieto todo, todo mundo aí, é galera da, da Maus, valeu. Amanhã tem combo com a Nive a partir das 8 horas da noite e a gente Vou se assistir. vê. Até a próxima. Tchau, tchau.